Bom, rapaziada, estamos começando aí mais um Backstage Talk. Uhul! Para quem não me conhece, eu sou o E eu Bernax. sou o Plouki. E antes da gente apresentar os convidados de hoje, a gente queria agradecer mais uma vez Mais a uma vez. melhor gravadora do Brasil, o Ciclo Records. Eles estão patrocinando mais uma vez mais um episódio aí. Obrigado por estarem com a gente nesse episódio. E eu queria divulgar para vocês, rapaziada, quem quiser, enfim, escutar um som quando estiver treinando, estiver em casa, eles têm Bom, playlist que atualiza rapaziada, estamos semanalmente. começando aí mais um Agradecemos Backstage Talk. a Para quem nossa não me conhece, eu sou o diretora. E Bernax. eu sou o Plouki. E antes da gente Onde apresentar os o convidados de Bernax? hoje, a Acessa gente lá. queria agradecer Vocês mais uma vez mais a uma vez. melhor Agradecemos gravadora do todos os Brasil, convidados. o Ciclo Records. Quem Eles for estão patrocinar ainda patrocinando mais por mais mim, uma vez mais um é episódio aí. Top Obrigado Band, por tudo que eu estarem com a puder gente nesse de melhor na episódio. cena eletrônica. E eu queria divulgar para vocês, rapaziada, quem quiser, Mais enfim, uma escutar vez um som quando estiver novamente. treinando, estiver em casa, eles têm. Então, Bom, playlist que atualiza rapaziada, estamos semanalmente. começando aí mais um Backstage Agradecemos Talk. a Para quem nossa não me conhece, eu sou o E Bernax. eu sou o E Plouki. antes da gente Onde apresentar os o convidados de hoje, Acessa a gente lá. queria agradecer mais uma vez Mais a uma vez. melhor gravadora do Brasil, Vocês o estão Ciclo Records. Quem Eles for estão patrocinar patrocinando ainda mais mais por uma mim, vez mais um episódio aí. Obrigado é por tudo que estarem eu com a gente puder nesse de melhor episódio. na E cena eletrônica. eu queria divulgar para vocês, rapaziada, quem quiser, enfim, escutar um som quando estiver treinando, estiver em casa, eles têm. Então, Bom, playlist que atualiza rapaziada, semanalmente. começando aí mais um Backstage Talk. Para quem não me conhece, eu sou o Bernardo. E eu sou o Plouki. Antes da gente apresentar os convidados de hoje, a Acessa gente lá. queria agradecer mais uma vez a uma vez. melhor gravadora do Brasil, Vocês estão o Ciclo Records. Eles estão patrocinando mais uma vez mais um episódio aí. Obrigado por estarem com a gente nesse episódio. Na cena eletrônica. E eu queria divulgar para vocês, rapaziada, quem quiser, enfim, escutar um som quando estiver treinando, estiver em casa, eles têm. Então, playlist que atualiza rapaziada, começando aí mais um Backstage. Salve. Um, dois. Você não acha que no OBS não deu. Fechei e abri. Tá. Salve. Um, dois. Você não acha que no OBS não deu. Fechei e abri. Todo mundo falando aqui ao mesmo tempo agora. É um dos microfones? Um, dois. Oi. Diga. Alô? Salve. Um, dois. Som. Você não acha que no OBS não deu. Todo mundo falando tá. aqui ao mesmo tempo agora. É um dos microfones? Um, dois. Oi, diga. Alô? Salve. Um, dois. Som. Teste. Você não acha que no OBS não deu. Todo mundo falando aqui ao mesmo tempo agora. É um dos microfones? Um, dois. Oi, diga. Salve. Um, dois. Teste. Você não acha que no OBS não deu. Todo mundo falando aqui ao mesmo tempo agora. É um dos microfones? Um, dois. Oi, alô, salve. Teste, teste. Som. This summer, two guy. One problem. Oi. Four mics. Oi, teste. Piada do que vocês querem? Mano, as minas estão vendo no limite. Ô, louco! Ah, verdade, né? Começou no limite. Caralho! Até que horas que vai o No Limite hoje? Até o limite. Até o. Nossa, mano, que estranho isso, velho. Som. Opa, teste. Teste. Ó, tá, abriu aqui. Tá, agora tá suave. Online, mano. Aí, velho. Tá agora travando sim, bem galera. Pouquinho, mas tá suave. Tá o quê? Não, é, agora tá suave, tá fluindo. É, pede ajuda do pessoal do chat aí. É, velho.
Tudo certo agora aí, rapaziada? Voltamos. Aí. Pessoal do chat, ao bom, vivo. Produção brasileirinhas dá nisso, né? Bom, tá, mas tá de boa agora? Só abaixa aí, Fluquinho, agora. Você não vai pegar no fone aí, fodeu. Bom, rapaziada, vamos agora começar de novo, então. Produção tá amadora, isso aí. Brasileirinhas aqui é assim mesmo. Aí, então, mano, bom. Rapaziada, estamos começando mais um Backstage Talk. Pra quem não me conhece, eu me chamo Bernax. E eu sou o Fluki. E antes da gente apresentar novamente os nossos artistas de hoje, eu queria agradecer, Cico. Me desculpa, tá? Isso aqui foi uma brincadeira, na verdade, não é mesmo? Enfim, rapaziada, o episódio de hoje com a galera aqui tá sendo patrocinado pelo Ciclo Records, uma das maiores gravadoras aí do Brasil. Tem lançado e vai continuar lançando aí grandes artistas da cena. E eles têm uma playlist aí pra você que quer ouvir enquanto treina, enquanto estuda, enfim, ou por ouvir mesmo, quem curte ouvir música eletrônica. É uma playlist no Spotify, chama É Som de Front, tá o link na bio aí. Então não se esqueçam de acessar, curtir lá a playlist, tira um print, manda aí pra galera da Ciclo, pra eles saberem que vocês estão vindo daqui. Enfim, boa. Vamos dar essa fortalecida. Lembrando que eles atualizam direto a playlist, então se você é um cara que gosta de estar por dentro das músicas que vem saindo, música eletrônica, tá na descrição. Curte essa playlist e, como o Bernax falou, quem interagir com a gente, vocês já sabem, só mandar um print pra gente que a gente manda um salve lá na DM. É isso. Fechou? Inclusive, os convidados que a gente vai apresentar agora estão com o track pra sair lá. Agora vai, rapaziada toda lá. É, a gente vai ter que falar de novo, né? Porque não deu outra vez. Ficou num loop infinito. Aí, ó, rolou um namoro hoje já, Malik Mustache, Ciclo Records. Fala aí, Netão. Backstage criando relacionamento. Aí, ó, criou relacionamento. Foi tipo um cupido. É aqui tipo um Tindão. Tindão dos produtores. Não, o Tinder de gravadoras. Aí, fica aí, só. Aí, ó. Ideias milionárias. Aí, ó, Ciclo. Mas é isso. Então, rapaziada, tamo hoje aí com o Márcio, Leco. Salve, galera. Do Malik Mustache. A gente... Bravos. Tinha falado aqui que eu conheço os moleques há uma cota. Verdade. Já. Eles não me conhecem, mas eu já conheço eles uma cota. A gente já se viu. A gente já saiu juntos. Ô, mas louco. Moleque estrela, né? A gente, né? Já os moleque se viu. Rolo, ao vivo, jogando na cara. Não, é. Na casa do João, né? Do tio Stroke. Ah, verdade. Fazia. Não, eu tô brincando. Tô zoando. Os moleque sempre foi de boa. Eu lavando roupa suja ao vivo. Eu que era um cara que não era muito notável mesmo. Olá. Mas então, mano. Vai zoando. O cara tá. É, o cara tá sentindo. Ele tava. Eu causei de propósito esse começo, tá ligado? Mas é isso. Então, mano, como eu falei antes, queria pedir pra vocês se apresentarem rapidamente, claro, aí, velho. Pra galera que não conhece vocês. E aí a gente vai desenrolando o papo em cima disso. Ele só vai fazer um merchan antes. Lógico. Não, agora tá putaria aqui. É verdade, parou bem na hora. Dá swarm, galera. Palco de vocês. Essa marca a gente ama demais, vai sair nossa coleção, acho que pra agosto, né, Cardozinho? Aí, Cardozinho, confere a informação, hoje. Cardozinho. Aí, confere. Ó, esse modelo que a gente tá usando é novo, a gente tirou direto da fábrica aqui, ó. Essa é a estreia, o primeiro modelo da Swarm. Aqui, ó, segura o gorrinho também, então, ó, Marcelo, pessoal da Swarm, mais uma vez agradecendo aí pela moral. Obrigado, tamo junto. Dá hora essa... Curtiu? Foda, bonitão. Quando chegar a coleção nova, a gente vai mandar pra vocês. A gente desculpa que a gente não trouxe a antiga, porque acabou, né? Não, não, podcast. Não, o cara não lembra. O cara não traz uma roupa pra mim. Não, ó, convidado que vier aí, mano, se vier com pano novo, tem que trazer pra nós. Se você for na casa do Cardoso, vai ter todas as roupas. O Cardoso, o museu do Maia. O boné de todas as gerações também. Tem do tio Stroke também lá. Nem lembrava mais daquele boné. O tio Stroke tava lá também. Acho que é o Cardoso que tá metendo louco na gente e não quer patrocinar. Não quer dar uma soltada pra nós. Tá pegando tudo. Mas vai, fala aí um pouco da... Não, agora a gente soltou, né, mano? Depois do B.O. que deu aí, agora tá... Tranquilo. Tá livre. Vamos contar da nossa trajetória, então, que se mistura um pouco com a sua, que você também é um aluno da Envi Morumbi, né? É verdade. Só não esquece do... Desculpa, tô falando um pouquinho. Manter o foco. E a gente começou, na verdade, não foi nem com música eletrônica, a gente tinha uma banda de rock, né? Que a gente toca junto já faz 14 anos, né, amor? Acho que é mais, né, amor? Aí, bem, desde 2007, ó. Fazendo... Nossa. Acho que... Já fizemos bastante coisa juntos. Desde a época de escola, né? Desde a época de escola. E aí, quando acabou a banda, né? Que todo mundo teve essa época do rock. Provavelmente vocês tiveram também. Quando era criancinha, tinha. E quando acabou o rock, né? A gente ficou assim, o que a gente vai fazer, né? Porque a gente sempre trabalhou com música. Aí, a primeira opção foi a música eletrônica. Até foi o Leco que deu a ideia de a gente fazer a faculdade. Pode contar, que a gente tinha bastante amigo, assim. A gente tava nessa época de banda. A gente chegou a abrir show de Fresno, For Fun, de toda essa geração. Restart, salve pro Pelu, parceiro. Pô, a gente abriu demais, o show do Pelu, inclusive. Eu já falei isso pro Pelu. A gente Pelu abriu o show demais, velho. Tem que chamar ele aqui, que ele é muito gente. É verdade. A gente dá pra chamar, é verdade. Pelu, é demais. Da hora, mano. E, cara, a gente tava nesse segmento de banda.
E realmente o cenário meio que mudou bastante, né? Deu uma bela mudada assim no que a galera tava ouvindo, e foi na mesma época que nossos amigos de Campinas, que a gente é de Campinas, estavam nessa onda de começar a ouvir música eletrônica, tá ligado? Então a gente foi bem influenciado por eles. E também a gente viu que, pô, ter banda é um trabalho, né? Pra caralho, mano. Tipo, 5 negros daí pra juntar. 5 caras pra ensaiar já é difícil. Cachê, mano. Se um boy também, né, mano? Aí ninguém pode ensaiar, é foda. É foda, velho. Pra todo mundo chegar no mesmo consenso, pra dividir o cachê era ruim. Aí a gente descobriu que, porra, dava pra você produzir a sua própria música sozinho no seu quarto, né? Que foi, tipo... essa grande virada que a gente quis focar em música eletrônica e largar a mão de banda, tá ligado? Com certeza, acho que o ponto crucial pra quem começa a produzir é perceber que você pode fazer tudo sozinho. Isso é perfeito, cara. Eu comecei exatamente por isso também. Isso é perfeito, cara. A maioria, porque, né? Começa... E tipo, é um egoísmo mais... bom. Isso foi há quanto tempo atrás? 10 anos? Ou cara, menos? Isso foi em 2011. 10 anos. Há 10 anos atrás. Nem eu me toquei, cara, tanto tempo assim. Não, e 10 anos atrás já dava. Hoje, então, mano, você precisa de um notebook e um fone, mano. Você faz o que você quiser, velho. É verdade. Você vê, mano, uns hits mundiais aí que os caras fizeram assim. É verdade. Isso é uma parada muito atrativa mesmo pra quem quer produzir. Porque eu nunca tive banda mesmo, porque eu era molecão. Mas eu fazia uma escola de música, tocava em barzinho, eu tinha que ir com a minha mãe pra poder entrar. Eu também. Você também? E não, eu era, mano, aquele gordinho cabeludo, adorava AC/DC, tá ligado? Era esse cara. E aí... no banheiro, roubava o palco. E aí, mano, quando você vê que você pode fazer tudo, tipo, só você, tá ligado? É. E obviamente que estudar música é uma parada muito importante, mas também dá a possibilidade de pessoas que não manjam muito, não tem uma bagagem, não teve, tipo, uma oportunidade de entender muito a música em si, poder começar, tá ligado? Pode, mano, você vê, acho que todo grande produtor uma hora entende que ele tem que estudar música, porque, porra, é música, tá ligado? Mas muita gente que você vê que é foda começou, tipo... como se fosse um videogame, sim, tá ligado? Piano roll ali, colando quadradinho. Não necessariamente sabendo tocar um piano, uma guitarra, né? Tipo, não necessariamente o DJ começa como um músico, né? Depois, né? Não, pra mim, mano... É mais um curioso. Exato. E pra mim é muito essa ideia de videogame mesmo. Eu lembro que eu estudei num colégio aqui que só tem oriental, tá ligado? Aí os moleques adoravam LOL, mano. E eu nunca curti esse tipo de jogo. Aí, mano, algumas vezes acontecia dos moleques. A gente ia na casa de um amigo, eles levavam tudo, o note, o PC, ficavam jogando LOL. E eu ficava, mano, com o notebook e fone produzindo, tá ligado? Aí virou assim, profissão, né? Aí eles estão jogando LOL hoje em dia. Então, mas sem profissão. Aí, ó. Não, então sem você ser saiu pro player. Ganhando, rapaz. Aí, ele tem um podcast só não dele. Não tem um podcast. Chupa. Mano, isso vale também não só pra eletrônica, né? Acho com certeza. Tanto, principalmente por isso que o funk aqui também é tão... também, é verdade. Eu acho que... É verdade. Eu falo eletrônica, mas é qualquer... O funk e o eletrônico são muito independentes. Exato. É verdade. Músicas criadas... Por meios eletrônicos. Pode crer. Mas é muito foda isso, mano. Quer chamar? É isso ou não? Não. Não? Ah, tá. Que você já quer? Eu queria, mano, é que hoje eu tô muito... o cabelo tá pedindo pra esperar, peraí. Então daqui a pouquinho tem rolê, então ainda... Eu queria muito... Vocês assistiram algum outro episódio? Que funciona, é pra gente bem se queimar mesmo, você né? Você chegou bem, mas você vai sair... Melhor ainda. Você vai sair melhor ainda. É isso. Eu vou ter que matar alguém. É o Bebelo. Agora a gente trocou, a gente ficou... Mudou? Passa, é pra ficar politicamente correto. Não machucar ninguém. Mas rolou polêmica de algum DJ ver e falar, não sei o quê... Não, ao vivo eu tô perguntando. Mas você diz polêmica de falar não sei o quê. De alguém reclamar que ele matou? Ruim, que matou alguém que não queria morrer. Mas por que você me matou, cara? Não, foi o DK ontem que soltou. Falou, mano, vou falar passo ao invés de matar, porque tem não sei o que. Vai, então vamos falar passo. Mas o DK ele falou não porque ele foi criticado no jogo. Pela ideia dele. Não vamos matar ninguém, vamos falar passo. Aí, tipo, verdade. Então tipo, passa. Ficou mais light, ficou né? Mais light. Na real, obviamente é uma brincadeira. Ninguém vai matar ninguém. Mas tudo bem, né? Fala aí, cabeleireiro. A carinha dele ali, ó. Você viu? A mãozinha aqui, pode ó. Vir, chama, pode chama vir, chama pode vir. Pode vir, ó. Corta pra mim. Ó, esse cara que é um monstro, hein? Esse cara. Estamos pegando lá atrás. E aí, rapaziada? Eu sou o Cabelo, vocês já me conhecem. Eu venho aqui... Eu sou o mensageiro do caos. E o que vocês querem aí? Eu queria muito mostrar... Rodar uma roleta? Mano, você lembra que... Ele é fã de vocês sem saber quem são vocês. Caralho, vocês estão a terceira pessoa que vem aqui que ele fala...
Malik Mustache? Não, mano, não é o Malik Mustache, são outros caras. Aí chegou. Eu tava ansioso pra ver, né? Aí, chegou o Malik Mochaque. Então, ele falou, deixa, uma hora, ele virou e falou: o Malik Mustache, gente, não são eles, mano, bebê. Deixa eu explicar isso, rapidão. Mano, os caras chegaram aqui, 5 minutos de live. Falei, eu queria agradecer aqui a presença do Malik Mustache. aí o Flow Keida me livrou a barra, né? Falou, ele tá zoando, mano. Eu não tava zoando. Não, eu realmente, eu achei que era o Malik e o Mochaque. Mas era o Malib e o Mochaque, mano. O Mochaque ainda tem o bigodão. Tá ligado? Eu tinha que ter te arrastado muito se eu soubesse que era verdade. Eu te defendi, eu jurava que era. Eu falei, porra, cabelo, não é ele não. Aí você falou, tá zoando. Sai do podcast, vai embora. Mas você fez bem de me defender, pô. É, eu te defendi. Já sei chato. Tomara que os caras não tenham visto isso, né? Não, mas dá nada. Era zoeira. E aí hoje é a mesma coisa também. Me puxou, chegar, tava trocando ideia, queria. Mas quem que é o Malik? Quem que é o Mustache? Isso é uma pergunta que rola demais. É verdade. Sempre. Acho que a primeira pergunta que rola em todo lugar que a gente chega, velho. A gente tem que acabar com a graça e explicar, puta, nada a ver. Até brocha o cara. É mesmo? Estamos quase começando a assumir que um. Tá quase botando um E. Outro Mustache. Velho. Malik é Mustache. Tá quase botando um E no meio pra já passar sertanejo. Quando fala que não tem nada a ver, galera, ô louco. Mas eu não entendo por que alguém vai brisar, tipo, você é o Mustache ou você é o Mustache. Os dois têm Mustache. É porque. Porque se a pessoa não. Não. Vendo o flyer, quem tá aqui, esse aqui é o Malik. Eu tenho uma teoria, mano, que o Malik, como ele termina com E, com I, tipo, parece que o I é de E, tipo, Malik e Mustache, tipo, quando você fala rápido. Não sei, eu pensei nessa teoria. E na verdade, pô, Malik é a mistura do meu nome com o apelido do Leco, né? É, então, o Malik, tipo, é Márcio com um Leco. E é um rei, não é? Uma parada assim. O cara estudou. Caraca, não, eu lembro de você falar isso pra mim pessoalmente. Você tava muito louco, hein? Caraca. Eu lembro, pô, não foi na casa do tio Stroke. Acabou de falar que foi lá. Acho que ele nem vai lembrar desse podcast também, vai. Não, aqui é memória de elefante. Não, eu lembro. Mas você morava com o tio. Não, mano, eu conheci. Mano, o João foi meu primeiro contato, tá ligado? Da série eletrônica. Ele tentou dar uma dentro, tá ligado? Eu só colava lá mesmo, mano. Aí o dia que vocês foram lá dar palestra, Pastel tava também, tá ligado? Eu tô trabalhando no estúdio do Pastel. Ah, é? Ele tá com o estúdio aqui, né? Pode fazer a propaganda? Pode, lógico. Em Campinas, lá em Campinas. Ah, lá em Campinas. É lá em Campinas, chama Estúdio Oculto. Lá tá rolando curso de produção, de discotecagem, music business. Tipo, você pode alugar a sala lá, é bem irado, velho. Da hora, mano. O tio Stroke tava lá antes de vazar, né? Ele tava dando aula de discotecagem, tava eu e ele de professor, mas agora ele se mudou, né? Né, tá bodybuilder agora, né? É, tá bom. Agora ele tá dando a treina. Né? É, não, mas a época do AMB, mano, o Barbosão lá, tá ligado? Aí o Barbosão, Jamaica. Tinha o Larica também. Ele não vai entender nada. É que lá na AMB, mano, tinha um carrinho, um trailerzinho de comida, de food truck, de um maluco chamado Barbosa. Mano, todo mundo amava esse cara, tá ligado? Mano, mas esses, eles são sempre amados. O tio do hot dog ou... E, mano, ele tinha um hambúrguer lá, eu tinha até esquecido o que vocês falaram. O X Jamaica. Jamaica, por que será, né? É. Mano, velho. E o Larica, tinha os dois, mano. Tinha um que chamava o Larica. Não, mas o Larica era do outro lado, né? Era tio mexicano. Mas ele era mais gourmetzinho. O Barbosa era mais putzão, né? O Barbosa era true. É. Ele tava lá desde o começo, assim. Tipo, o Pastel falava. Na primeira aula, nós de comer um Barbosa, tá ligado? Foi assim mesmo, velho. Deve estar lá até hoje. Tomara. Só, inclusive, a última vez que a gente foi dar palestra lá, ele tava. A gente comeu um Jamaica lá, com o Barbosa. Eu acho que foi, mano. Foi. Não sei se você tava ainda, acho que provavelmente não. Mano, acho que foi na semana... Da AMB? Não. Quando vocês foram... Foi, mano, o semestre que acho que o Pasti tinha começado a dar aula lá. Ele começou a dar aula pra gente. E aí eles chamaram vocês. Aí foi até o Gol, que o Gol que é meu irmãozão, tá ligado? O parceiro também. Aí foi o Gol, que foi a Mário, o Cardoso. Aí eu acho que eu só conheci o Cardoso e o Gol, tá ligado? Ah, então já tem uma história de longa data. Já, né? Eu acompanho vocês, vocês nem tão ligados, mano. Então cuidado com as gafas que vocês vão soltar. Que honra, meu querido. E vai soltar a roleta ou continua contando? Daí? Mano, cabeleireiro, o que você ia mandar? O que você ia falar aí? Não interrompeu o cabelo, né? É verdade. Mano, eu... Ah, eu tô por vocês, mano. Vamos puxar. Eu quero puxar. É, a roletinha. Mano, vocês estavam falando do... Eu só queria falar um bagulho que... Vocês estavam falando do...
Mano, que o tio do dog de faculdade ou de qualquer escola. Ou da pipoca. Da pipoca. Mano, ele é sempre muito amado pelos alunos. Até inventa esses nomes, tipo, X Jamaica, tá ligado? Exatamente. Mano, eu tenho um apelido de cabelo, todo mundo sabe a história. E, mano, um amigo meu da faculdade, que é. Mano, resumindo. Não. Quer ouvir? Mano, resumindo, o nome dele é Cabaleiro. Ele, quando tinha 5 anos de idade, falaram cabeleiro, ele ficou puto, foi lá e cortou o cabelo de moleque. Cabeleireiro. Aí ele tomou uma suspensão. Aí quando ele entrou na faculdade, ele tinha que contar uma história. Aí ele contou essa história e a galera falou, então você é o cabelo. É uma boa história pra já afastar a galera. Pô, e Cabaleiro é um bom nome artístico, mano. Mano, de bebelo, ele gosta de bebelo. Não. Ele ficou puto. Mano, sabe, eu tenho o mesmo sobrenome que um puto skatista fudido, chamado Steve Cabaleiro. Sim, tem uma linha da Vans que chama Ralph Cab, que é tipo dele, mano, um dos melhores artistas, mano, um dos melhores skatistas que... Mano, vai ver se não é o como perdido destino. Dele. Não é, não entra tem... Entra na justiça cara... lá pedindo DNA. Meu sobrenome é de origem espanhola, tipo, o cara ele é... Ele é... Não sei se ele é mexicano naturalizado americano, uma parada assim. Pode crer. Mas, mano, eu descobri isso na loja. Fui comprar umas roupas, saiu tá de ligado? Lá. Maravilhado. Aí o cara falou, mano, seu nome é Vitor Cabaleiro. Você é parente do Steve Cabaleiro? Eu falei, ia meter que era. É. Lógico, irmão. Eu chegava no desconto. Mano, e depois... Olha aí, depois que meu pai... Meu pai tava comigo, tipo, tava só comigo, assim, me levou na loja. Depois que o cara contou a história do Steve Cabaleiro, ele comprou um tênis da linha dele. Olha só. Meu pai. Se pá, nem existe esse mano. O cara que já vendeu um tênis já fez tudo. Não, o marketing do vendedor exatamente. Você não é primo dele? Ele ficar incomodado e comprar. Você é louco, tá ligado? Esse cara tem que ser no mínimo gerente hoje em dia lá, hein, mano. Que é isso. Demais, velho. Cabeleiro. Chave. Quer puxar? Eu quero puxar. Joga pra nós. Chama pra nós. Essa aqui é a roleta? É a roletinha, é a roletinha. A temida roleta. Não, ela é de boa, é só pra dar uma descontraída. Aqui o cabelo tem que trazer guys. Só. O cabelo é assim mesmo. Bora. Aê. Ah, lá já tá, foi rápido, hein, cabelo. Tem cabelo é assim mesmo. É o primo do Steve. Nossa, não consigo enxergar nada, velho. Ai! Shot da amizade. O famoso shotão como é que da amizade. Isso? Eu vou querer também, mano. Assim? Vou querer. É só um shot mesmo. Você escolhe um amigo? Do que a gente quiser? Ou vocês que escolhem? Todo não, mano. Todo vocês quiserem. Todo mundo bebe? Everybody drinks? Todo mundo bebe. Oh, Carlosinho, então. Eu posso pedir um pouco daquela cerveja que a gente não fala a marca? Por favor. Ciclo... Suspeito, cerveja. Hein? Não, cerveja Ciclo. Cerveja já Ciclo Records. Então, shot da amizade, todo mundo bebe da roda. Maravilha. Começou bem a roleta. É, só tava com medo soltada. Dela, começou bem amigável. Não, a roleta é tranquila. E sabe... Opa, já inclusive várias vezes, velho. Tamo esperando... Inclusive, salve pessoal do Santo Tomé. Tamo esperando o arroba aí, irmão. Santo Tomé é bom demais, já tivemos a oportunidade de tomar várias vezes. Valeu. Gostei. A senha do meu celular. E aí, é foda falar ao vivo aqui assim, né? Tem que fazer... Vou fazer uma. O cabelo quer também? Tem que fazer alguma cerimônia. Quer o bebelo quer. Grava ele. Vira primo do Steve quer dar um. Cabelo é sensacional. Que isso? E aí, tem que fazer alguma cerimônia? Só virar. Tô, peraí, não. Esse aqui é o do cabelo, Cardoso. Faz a boa pra nós. Bebelo. Primo do Steve, dá um golinho com nós. Cardoso vai dirigir. Vai. Aí o Cardoso vai dirigir. Saúde. Saúde, galera. Obrigado pelo convite, hein? Ah, não pode fazer careta. Se fizer careta, bebe outra. Imagina, que é isso. Saúde. Ó, vou participar desse bagulho aí. Tu vai. Se fizer careta... Oxi. Ué, a gente vai, já cabelo, tava virando. Vai, cabelo. Não pensa não. Já foi. Eu faço careta e tomo outra, então. Vai. Tem que ficar até sério, velho. Nossa, bom demais. Como é que faz careta com a Santo Mel, né? Pelo amor de Deus. É bem... Eu tô propagando... É bom. Os caras... Continua assim, os caras vão te contratar, mano. Ciclomel. Ciclomel. Faz uma aí. Gostei da roleta. Pode chamar mais esse. É isso. Mano. Você quer falar um assunto? É que eu queria falar muito uma parada que eu nem tinha pensado, mas eu falei exatamente pro Vini. Vou parecer uma chat agora. Mas, mano, eu conheço o projeto de vocês... Eu falei a mesma coisa pro Vini, por causa da Rockwell. Eu fazia engenharia na época, mano. Olha. Eu fazia Mauá, não sei se vocês conhecem. Sim, aqui. Conheço. Eu odiava, mano, tá ligado? Eu fazia obrigado. E eu lembro que eu tava querendo entrar nesse meio e tal. E aí, tipo,
Eu lembro bem, assim, acho que foi começo de 2016, de tal, ouvindo... Eu lembro de, mano, lembro bem mesmo de acordar às 7 da manhã, fazer o café pra eu ir pra facul, e aí de, tipo, começar a ouvir umas paradas daqui, que a galera tava fazendo. Tava começando a galera valorizar o brasileiro, né? É, eu não conhecia, tá ligado? Eu conhecia o EDM só. Uhum. Aí eu comecei, lembro de... Foi bem nessa transição. Foi, mano. E aí eu lembro de escutar... Mano, eu lembro muito de escutar... Eu usava um aplicativo que baixava música do YouTube, acho que era PlayTube, não sei se vocês lembram, tá ligado? Pode crer. Não tinha, o Spotify nem era tão famoso na época. Não, conheço, o Spotify... Daí, eu lembro, mano, que quando surgiu o Spotify, era uma coisa tão difícil de entender. Demorou. Quando eu demorei uma cota pra assinar. Nem tinha Spotify. Então, eu escutava nesse PlayTube, mano. Entrou 2 anos depois no Spotify, velho. É, mano, eu lembro... Eu lembro até da capa, mano, da Rock Hill. Que era uma mulherzinha, da Mix Deck, não era ou não? Ah, do YouTube. Que o Mix Deck fez várias. Eu tô ligado. Eu acho uma que é uma minazinha na balada e a capa do álbum era Miami D, que era uma bunda. Pode crer. Só pra me defender aí. Não, mas eu lembro, meu primeiro ano da faculdade, que eu fiz faculdade fora, tinha um americanozinho e ele tava. A gente tava no dormitório lá escutando música, só que, tipo assim, sempre que era no notebook dele, era no Spotify. Pode crer. E eu olhava aquilo e falei. Como que, isso, que, tipo... Tecnologia gringa. Não faz sentido, tá ligado? E como é que os caras fazem dinheiro? Porque naquela época também era muita venda de track. Sim. É. Tá ligado? Essa parada de stream não era ainda... Não existia esse conceito. Não tinha. Eu lembro que tinha o Beatport. É. Aí a gente ganhava dinheiro com... Ganhava dinheiro. É. Tipo... Os trocados... Trocado no Beatport. É, tá ligado? Pouco, tipo, era o Beatport, pô. Mas até hoje, assim... Óbvio que com a pandemia... O Spotify tá dando uma salvada, mas até, vocês estavam até falando antes de começar, você e o Fluke do Calvin Harris, tipo, o Calvin Harris eu acho que é um cara que, mano, com o que ele tem de streaming, ele pode viver só daquilo. Não, mas com ele tem de streaming de uma música, ele mas mesmo assim, tipo, óbvio que pra nós é muita grana, mas pro cara, proporcionalmente é muito pouco com o que ele ganha com show, né? Então, é que o Calvin Harris, ele é um exemplo do cara que preferiu não fazer mais tour, né? Ele não faz muita, né? Eu acho que ele tem a residência dele em Las Vegas. Ele só faz grandes festivais, tá ligado? Não. E mesmo assim, mesmo sem tocar, ele foi o DJ mais rico do mundo durante... Agora passou, acho que foi o Chainsmokers. Não, né? É bizarro. Mas ele foi durante os últimos anos sem fazer tour. É. Só com direito autoral e a residência dele em Las Vegas, tá ligado? Não, é bizarro. É bizarro, tá ligado? Eu lembro aqui no Brasil, acho que ele veio num Lollapalooza, mano, 2015. Verdade. Você lembra, mano? Lotou, acho que foi não foi nem no de eletrônica, foi no principal que ele tocou, com certeza, não foi? Ele já era gigante. Nossa, eu lembro que lotou, mano. Ele cantava, né? O Calvin Harris era tipo uma... Ele era um vocalista. É, a Summer, ele que canta. Tem várias músicas que ele que canta. Mas, tipo, no show dele não era como DJ, a primeira de todas lá, Feel So Close. É dele também. A voz dele é muito icônica, né? Muito. E é uma cota já, né, mano? Você vê... Mas... Falei. Não, eu ia falar que você vê som de 2008 estourado, tá ligado? Tipo, e ele já tava lá, mano. Sim, lógico, mano. Que não como hoje, mas já tava hypado. E é difícil você se manter também. E, mano, o maluco tem a mão, hein, velho. O que ele toca hit, é ouro. Véio, só hit, velho. Puta que pariu. E ele dita último, muita tendência. O álbum dele também, que foi com o Eagles, ele fez um som mais down, né, velho? Pô, cara, dita muita meio tendência. Meio down tempo, assim. É muito foda. Não, ele é um cara que sabe meter uma identidade, tipo, ele faz qualquer coisa ficar foda. Ele é genial. Se tem alguém que fala, mano, isso aqui não funciona, ele vai lá, aí vai lá e faz e funciona. É, o ditador de tendência, né, velho? O cara, tipo, o produtor tá sempre anos luz à frente, né? Eu acredito que esses caras, velho, a gente tá em 2021, ele tá produzindo já pensando em 2023. É, Stereo também. Tá ligado, Stereo? Não. É que, não, é um moleque que tá aparecendo bem na cena aí ontem, acho que foi o Hot Bullet ou o DK, falou, não, o Stereo tem tanta track que ele me mostrou ontem uma track que vai sair em 2023. Falei, caralho, mano. Acho que é por isso que eu não conheço ele. Tá lá, velho. Dá só pra soltar, hein? É, nós preocupados aqui com a pandemia, o cara já tá em 2023, tá ligado? Stereo, manda umas demo aí pra nós. Manda demo aí, moleque, Stereo. É brabo, mano. Dá pra fazer mais uma propaganda aqui. Tá aí desse aqui, cara, hoje nós vamos pra fazer propaganda, brincadeira. Mas, galera, manda demo pra gente aí, mustachecriodemos@gmail.com. Manda lá. Músicas. Estão lançando? Tá rolando bastante. Porra, direto, 3 vezes por semana, frenético. Caralho, segunda, quarta e sexta. E a gente quer lançar todo dia, molecada. Vamos bater a meta aí, 365 lançamentos. Caralho, mano. É, a gente quer bater foda, 365 foda. Por aí. Estamos nessa pegada, velho. Sem parar. Mas com qualidade, essa aqui a gente recebe muita demo, velho. De verdade. O Gol que cuidou. A gente pega menos da metade. O Gô que cuidou bastante tempo, mas agora a gente tá com o nosso sócio, o Ricardo. Ele também trabalha com a G-Mafia. Da hora, Gangsta House.
Cara, ele trabalha com várias gravadoras. Ele tá sendo o nosso braço direito aí. Que foda. Vocês tocaram já numa festa da G-House, da G-Mafia? A gente era sócio da G-Mafia. A gente já criou uma agência também, que era a G-Mafia Agents. Caraca. Inclusive o Vini era da G-Mafia Agents. É mesmo? A gente cuidava da carreira dele no começo, até Slow Motion. Vocês dois? Vocês cuidavam também da carreira da galera? Sim, tinha gravadora. Especificamente de cuidar mais do Vini. O Vini a gente fazia tudo pra ajudar. É que o pessoal do booking, né? Assim, a G-Mafia era a gravadora, que era do Ricardo. A gente começou a trabalhar lá, assinando algumas músicas, ajudando. Aí a gravadora se tornou uma festa, que a gente fez no Parque Arte, a gente fez em diversos lugares do Brasil, e também virou uma agência. Que daí é o caso que ele falou, que o Vini fez parte, Slow Motion, a gente. Então foi uma galerinha que, porra, deu certo. Era engraçado, que a gente fez de loucão mesmo, né? Falou, mano, vamos se vender. A gente não manjava nada. Foda-se, vamos se vender. Que foda, mano. Juntamos uma galerinha. E vocês já tinham, que bizarro, né? Vocês já tinham um projeto de vocês. Já. Mas mesmo assim, vocês vendiam outros artistas também. É que, tipo assim, a gente não era o booker direto. A gente tinha a Jana, que não é a Jana Matheus. É outra Jana. E a Jana, eu e o Matheus, que era o ex-namorado dela, a gente tinha três pessoas que faziam essa parte de booking pra gente também não se desgastar, mas a gente ajudava pra caralho, fazia os corre das festas, a gente fez tour de gringo também. Mano, nosso primeiro show fora do estado foi na Green Valley. Nossa, por causa da agência. Por causa de um gringo, a gente trouxe um gringo e a gente veio fazer a turnê do dono da Sleazy D, que na época... Era maior que tinha, era gigantesco, eu lembro, lógico. A gente fez a tour dele, ele ficou uns dias em casa, uns dias na casa do Mar, tipo, e tipo, parcelou no cartão da mãe, pagamos em euro, bagulho. É uma loucura pra trazer o cara. Sorte que o euro na época não tava 20 reais. Não, mas mesmo assim ainda era... Não, lógico. Era doloroso ainda. Andamos um balneário inteiro pra achar uma casa de câmbio pra trocar o euro pro cara, velho. Não, mas foi da hora. Que cara que era que você era, o Rob Made. Pode crer. E ele é o dono da Sleazy D. E é o que a gente fez. A gente fez uma tour dele. Sexta-feira a gente fez uma festa da G-Mafia no Clube 33, junto com o Marquinho do Hot. Da hora, mano. Inclusive, salve, Marquei. E sábado a gente fez Green Valley, tá ligado? Aí, tipo, a gente vendeu o gringo e conseguiu tocar lá pela primeira vez. Mano, então, se liga a data que a gente tocou. Foi muita sorte. Porque a Green Valley tinha ganho pela terceira vez consecutiva a balada número 1 do mundo, né? Então o line-up foi o Axel, né? O Engrosso. Foi o Steve Angelo, velho. Steve Angelo. Foi o Steve Angelo, nós e o Robbie Mage, né? Falou, caralho, que rabo, velho. Primeiro show fora do estado. Era comemoração. A gente mesmo se vendeu, tá ligado? A Green Valley tinha ficado em primeiro lugar do mundo de novo. E foi tipo uma festa de comemoração. Mano, a gente deu mó rabo. Que da hora. Não, e que ano que foi isso? 2015. E nessa época, tipo, como o mercado hoje tá muito maior e muito mais gente, né? Mas nessa época, acredito eu, que essa data que vocês fizeram deve ter, tipo, repercutido pra muita festa depois, cara, né? Cara, isso putz. Com certeza. Nossa, vocês eram muito novos, mano. É que a gente tem quase 30 anos já também, não são tão novos assim. Tem cara de novinho, mas a gente é um pouquinho mais velho. Na época tava com uns 20, mas tipo, 22, assim, as 23, coisas pro Malik que aconteceram rápido, assim. É, isso não pode reclamar. Tipo, bem rápido, tá ligado? Pode tipo, crer. A gente começou em 2013, o Malik em 2015, a gente já tava... Na estrada. Não, 2014 a gente já tava fazendo turnê nos em Los Angeles, né? Tá ligado? Tipo, no ano seguinte tudo já começou a rolar muito rápido, velho. Que foda. Tá, mas você sabe uma coisa que eu acho, agora vocês contando... Claro. Por vocês terem feito essa parada de ter uma agência, de entender e trabalhar nos outros lados, isso deve ter ajudado muito. Com certeza. Eu não sei se isso é um padrão. Eu falei até ontem isso. Mano, vocês conhecem o Caruso, né? Sim, claro. O Caruso é um dos meus melhores amigos. Ainda faz algumas. Inclusive, ele tá vivo, mandar um salve aí pra ele. É mesmo, Caruso? Ele tá sempre aí. O Caruso da hora, é bravo. Acho que é o fã, mano. Inclusive, aquela placa ali é dele, ó. O Caruso é o único cara que a gente manda mix e master e nunca volta. É verdade, mano. Olha só. Aí, ó, verdade. Propaganda ao vivo, velho, verdade. O cara que melhor entendeu o nosso som é a dele, velho. Ele é brabo. Ó, se quiser lançar na Ciclo Records, aproveita e manda sua track pro Caruso fazer a mix e a master. Sou aí, um garoto propaganda, né? É isso aí. Garoto de programa. E aí, mano... E aí, não, o que eu ia falar é que, assim, de modo geral, eu sinto que... Eu fui muito assim, eu acho que a galera que tá entrando no cenário eletrônico é um pouco muito preconceituoso com muita coisa. Por exemplo, eu tinha muito na minha cabeça, porque eu comecei a acompanhar mesmo por causa do Garrix lá em 2013, eu tinha 15 anos. Sim. E, tipo, eu tinha muito um preconceito de, tipo, mano, eu só posso crescer, aparecer na cena, conhecer a galera,
se for pelas minhas músicas. Totalmente errado, tá ligado? Sim. Tipo, se eu, por exemplo, eu tava até o backstage aqui, o podcast. Pô, tô conhecendo vocês, uma galera, mano, muito mais rápido do que se fosse continuar mandando DM pra vocês tentando, puto, tá ligado? Com certeza. E agora, tipo, por mais que eu já meio que falava isso, agora que eu tô entendendo mesmo na prática, que não é demérito nenhum você crescer não só pela sua música, mas por outras coisas e, com mano, e levando sua música junto, claro, tá ligado? Cara, é tudo um network muito grande, faz parte do trabalho, velho. No nosso caso foi assim. Total. Tipo assim, antes da gente realmente tomar uma proporção nacional, no background, pô, a gente já tava trabalhando com a gravadora, já tava fazendo festa, tava fazendo corre da agência, tava envolvido, tava vivendo a cena, tá ligado? Pode então, crer. Pô... Quando a Rock U apareceu, pô, a gente já tava lá, já pô. Tava essa, a gente uma já basezinha conhecia, da hora, a gente né? já conhecia, pô, os organizadores de evento, a gente nem era grande, tava fazendo Parque Art, Green Valley, tá ligado? A gente tava fazendo boas festas antes de estourar. Exatamente. Pelo nosso trabalho no background, tá ligado? Pode crer. Nesse mesmo ano do 2014 que a gente fez a tour nos Estados Unidos, cara, foi por conta da agência também e da Gemáfia. Que a gente fez uma festa lá em Los Angeles, no Sound Night Club, que era, agora eu não sei se era, mas na época era o clube número um de lá. Dona. E a gente fez uma parceria com o Steve Aoki, com a gravadora dele, com a Jim Mack. Que na época tava começando, que o The House aqui já era febre, né? E lá sempre atrasa um pouquinho, como tá o Slap Baby. O Slap House lá agora. Não é que atrasa, o tempo é diferente. É diferente, né? Verdade, chega diferente. É meio diferente. Então os caras estavam, nossa, o que, que é de que essa referência, a maior referência que tinha na época era a Gemáfia, né? Porque era a maior gravadora que tinha aqui na época. Então, tipo, foi outro corre que a gente fez por fora da música, que foi mais business, que rendeu um show lá com uma gravadora do Steve Aoki. Que da hora, mano. A gente nem tocava no Brasil, mano. A gente, tipo assim, tinha tocado, sem zoeira, mano, sete... Não, nem isso, mano. Mas cinco vezes no Brasil. A gente tinha uma tour na Califórnia. É, pô. Mãe, tô indo pra Califórnia tocar. Minha mãe chocou. Pela gravadora do Steve Aoki. Não deve ser coisa certa, tá ligado? Como assim? Foi bizarro, assim. Tudo rolou muito rápido, tá ligado? A gente aproveitou também as oportunidades. Quando a gente foi fazer essa tour, a gente ficou amigo de um pessoal que tem uma rádio, a EMS Radio. E a gente começou a fazer um programa mensal, tá ligado? A gente tinha duas horas nossa ao vivo numa rádio da Califa. A gente começou a fazer e convidar a galera. Ah, tipo, isso a gente, foi legal também. É, Malik Mustache Presents Liu. A gente levou o Liu, levou o Vini. Que foda. Levava a galera e a gente tinha, pô, duas horas de brasileirada na gringa. Tipo, muito 2015, foda. Isso foi muito bom, tá ligado? Tipo, ajudou muita gente também. É, foi bem na hora que tava pra, mano, estourar tudo, né? Tipo, que aí eu falei até com o Marco ontem do Hot Bullet que, tipo, pelo menos eu era um cara de fora da cena ainda. Quando eu fui no Tomorrowland, eu vou falar, foi exatamente o que eu falei pra ele, eu fui no Tomorrowland 2016, pra ir naquele palco que você vê no YouTube e tal, aí uns amigos meus, eu ainda nem era o mais avançado, assim, de entender, tinha uns amigos meus que não tem nada a ver com música eletrônica, mas já falava de Pedrinho, pode de não crer, sei, de Alok, aí os caras, mano, vamos no outro palco ali, que era o Brazilian Base, aí eu, tipo, mano, lotadaço, tipo, vários BR que hoje estão grandes, mas na época a galera tava começando. Foi isso mesmo. E, mano, bizarro, foi tá ligado? Foi da hora de... Tio Morrow, a gente foi também, a gente foi pra curtir só. Mano, mano. Da hora, Unidos, mano. Também, eu fiz faculdade numa cidade pequena, em Iowa, e tinha um clubezinho que uma vez eu fui, tava tocando Cat Dealers, tava lá pra Bar e tava tocando, acho que é Tom Opec, do Liu. Então eu fiquei, e tipo assim, eu era o único brasileiro daquela faculdade. Que emoção, né? Mano, a vontade de você pegar o cara e falar, caralho, cara, era do Brasil, tá ligado? Tipo, mas ninguém... Na real que a galera de Iowa, pelo menos, não curte muita música eletrônica. A galera tava curtindo, mas mesmo se eu tentasse explicar... Não entendi. Não entendi a dimensão na parada. Ali não, mas em Chicago, já, o som já tava... Tem um clube, é o Prism, não sei se vocês conhecem, em Chicago, não. Um clube muito foda. Duas vezes que eu fui lá, tocou muito o som brasileiro. Que foda. Não, e mano, é o que a gente tava falando antes, quando a gente tava lá em cima, a galera tá abraçando pra caralho o Brasil, né, mano? As gravadoras, os artistas estão muito de olho aqui. Caralho. Porque eu acho que... Eu até vi aí outro dia um cara, nem que ele nem é da eletrônica, acho que ele é de outro ramo, mas acho que funciona pro cenário eletrônico também. Que tipo, o Brasil é muito grande, tem muita gente. Então os gringos, eles devem ficar em choque quando eles abrem um Spotify, mano, e vê, tipo, tanto cara, sei lá, Cat Dealers, Vintage, Cush, uns caras que estão com os números gigantes e falam,
Caralho, ali tem coisa boa. E os caras vêm tocar aqui. O Brasil é uma Europa, também, né, velho? Não, é. Mano, eu choca, no tamanho do meu Europa. Vem tocar aqui, os caras chocam. É, fala, eu não tenho muita experiência. Gente, né? Não tem isso, tá ligado? Pô, que país do mundo que traz o Tomorrowland, traz o Ultra, traz o Electric? É verdade. Não, o Brasil, mano, é muito forte, velho. E também rola festa até tarde, né, mano? Os outros lugares não rola. Nossa, festa. É verdade. Essa é uma crítica aos Estados Unidos. Não tem isso, velho. Duas da manhã nos Estados Unidos, os caras tá lavando o chão, te empurrando já assim, ó. Fecha o bar mesmo. É isso, mano. É, mano. Mano, nos Estados Unidos, a galera até brinca que o esquenta é a balada. É, exatamente. É isso. Porque, mesmo, tipo, assim, em casa. Mano, a galera até que faz um pré pra ir pra balada. Às duas da tarde. Mas a galera sai no grau da balada, porque duas da manhã, tipo, geralmente o evento é tipo das 11 às 2, assim. Caralho, é mó curto, mano. É muito curto. É muito curto, né? É muito curto. E aí a galera sai duas da manhã e, tipo assim, geral no celular, mano, onde é que é after? Sim. Porque... E é sempre em casa. É assim, isso que você vai dormir. É só festa em casa. Quando a gente foi lá, a gente arrumou os after em casa. Especificamente é muito, muito rígido isso. Já em Orlando já é outra pegada, velho. Mano, mas Orlando e Miami já peguei umas... Eu fui numa balada lá em Miami, na Treehouse, lá, mano, até às 11 da manhã, tá ligado? Umas clandestas lá de horário. Eu não sei exatamente... É quase umas clandestas. É, eu não sei exatamente como que funciona. Nossa, falando isso, eu sempre quis ir na Space e hoje eu me arrependo. Eu já fui. Ele colou, velho. Eu fui e fiquei até às 11 da manhã. Eu me arrependo, mano. Tem uns vídeos demais lá, mano. Eu tava ali do lado e não fui, mas, mano... Você tava na Eleven? Que é na frente, a balada. A gente tocou frente. Em frente à Space, tocou, na que Eleven, uma... que é um... Não, eu morava em Orlando. Eu falei que eu tava do lado de, tipo assim... Ah, o quê? Tá. Que você falou? É um clube de strip, mas rola show também. É, tipo, é uma balada, show do assim. Taiga, tipo, um dia antes tinha tido Taiga lá. Mas a Space também tem strip. A Space também tem várias strippers. Elas ficam penduradas numa bola, assim... pelada, é bem louco. Mano. É, lá mano, é diferente essa cultura daqui, na real, né? É bem diferente. É bem normal, é. Lá é uma parada padrão, lá, tipo, mesmo. Não é uma parada igual aqui que é, nossa, putaria e tal, não, é mó. É normal, mas no artístico. É, mas então, eu tava 3 horas da Space, eu tava morando em Orlando. Pode crer, é isso. Mas, vocês já tocaram em Orlando ou não? Já. Tocamos. Vocês tocaram na Celine? A gente ia, cara, a gente ia fazer Celine. Eu esqueci o nome agora da casa que a gente fez em Orlando, velho. Mano, tocava véio. Direto no Celine. Pô, não deu a data. Sim, o Duzi tá fazendo lá. Eu tocava nos eventos do Duzi com o Caio Rara. A primeira vez que a gente foi pra tocar em Los Angeles nessa festa do Steve Aoki foi com o Duzi. Cara, ele tem uma história muito boa, inclusive, com o Duzi dessa data. Nossa, mas... Pode contar? Pode, mas pode terminar seu programa. Não, é isso. O Celine era um clube que eu tocava quase todo fim de semana, porque as festas do... Ele tem parceria com a Munhara, que é sim, do Caio. Tô ligado, sim. O Caio a gente já conheceu. Isso, e aí eu tocava, tipo, eu tocava geralmente antes do Caio, ou às vezes fazia back-to-back. Então, eu ficava sempre em Orlando, mas eu me arrependo de não ter ido pra Miami. Aí, tipo... Cara, velho, não, Miami, eu fui dois rolês lá que eu achei animal. Foda. Que eu esqueci, um era, não sei o que, High Gardens, que era uma, tipo um deck, assim, que é bem no Rio, cara. Um lugar lindo, maravilhoso, gigantesco. E de lá a gente foi pra um after nessa Treehouse. Que foi a primeira balada, tirando a de São Francisco. Tava tendo Flow e Zil, eu acho. Tava tendo Flow e Zil, verdade. Estavam tocando lá, a gente foi sem saber. E aí, esse foi até as 11 da manhã. Nossa. E o afterzinho de São Francisco. É raro esses que vão até amanhecer lá, mas é bom quando tem. É, eu nunca fui festa nenhuma na gringa. Conta essa história aí do Duzi. Pô, do Duzi é chato. Pode contar? Pode. Lógico que pode, a gente conta no outro podcast, mas, mano... antes de tudo, novamente, desculpa, Duzi. Nossa, Duzi, desculpa mesmo, véio, porque foi foda, velho. A gente... Vai, começa aí, eu vou botando os incrementos, vai. A gente tocou lá nesse Saúde Night Club, na festa do Dudin Mac, e a gente, mano, tava no céu, né, imagina, nunca tocamos nem no Brasil, tocar fora na festa do Dudin Mac, ficamos loucão, não deu pra segurar, velho. Emocionado, várias, emocionado. Várias garçonetes lindas também, né, trazendo bebida, a gente se emocionando e bebendo, dando entrevista bebaça em inglês, falando só merda. Mas os caras tá muito turista, né? Com as peitas de Vênus. É, ele tava com umas peitas quadradas. Sabe aquelas estampas que fica saindo? Os caras prensa, tão... Califórnia. É, ele tava baiano. Já culpa, né? Caralho. Mas na época... É igual os gringos que vêm pra cá e tocam com a peita do Brasil. É. É. Aí, beleza. Ficamos loucão. O Duzi falou, ó... Só ele podia alugar o carro na época, né? Ele falou, ó... Deixou uma Dodge Zona com a gente. Falou, vou pro hotel. Vocês vão pra lá depois? Falou, vamos. Opa, pode deixar que nós vamos. E louco, louco. Não conseguia nem andar. Aí pegamos o carro... Aí pegamos o carro, falei, vamos pro after então, né? Tava rolando um after num lugar tranquilo. Não, né? Não, Chinatown. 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 No pico dos trafica, meu.
Aí beleza, colamos no pico, cara. Nos trafica com o carro. Não sei nem como que nós chegou, sem GPS, que não tava sem internet, sem nada, seguindo placa. Ah, fi, quando é pra chegar na festa, você dá um jeito. Nossa. Mano, era longe, tipo uma hora e meia do rolê. Nossa. Tipo, não, né, foi muito inconsequente, mano. Com tudo, mochila, passaporte, equipamento no carro, velho. Não deixou no hotel os bagulhos. Tipo, só foi direto. Foi direto, velho. Caralho. Foi safe, né? Aí chegamos lá. Chegamos na casa de uma mina, Holy Mary. É, de Holy Mary. Nunca vai ver isso, mas você vê. Thank you. Holy Mary. Eu nunca esqueço, Holy Mary, velho. A Maria Sagrada, né? Chegamos lá, a mina era namorada de um maluco zica, mano. Maluco ziquinha mesmo, assim, trafica do pântano. E o cara tava puto, que tipo, achou que nós tava dando em cima da mina dele e tal. Aí começou já a ficar esquisito pra nós, né? Falou, vamos embora, né? Antes que role alguma fita. Aí tivemos uma ideia brilhante, que não, foi de... O maluco não deixou... O Luquinhas não deixou a gente ir embora voltando, dirigindo, porque a gente tava bêbado, tá ligado? Quem é Luquinha? Mano, o Luquinha é o nosso parceiro, que ele é DJ de lá, ele é de São Francisco, ele trabalha na Temple. Melhor balada de São Francisco. Vocês já ouviram falar, é uma balada foda, mano. Tipo, a Loki, Vintage, geral, toca lá. Ele foi o nosso anjo, não é que nós teve uma ideia, mano. Mas não teve essa ideia. Mas eu acho que era melhor ter ficado com o carro. Foi triste o dia seguinte. Velho, ele falou pra gente não voltar com o carro, porque a gente tava muito louco, chamar um Uber. Não tinha Uber na nossa realidade. Era Uber, pra começar. A gente não sabia isso, daí foi em 2014, velho. Eu nem sabia o que era Uber aqui, tá ligado? Eu fui entender em 2016. Mano, beleza, ele chamou um Uber pra gente. Só que, mano, a gente foi dormir e deixamos o carro lá. Só que a gente não sabia o endereço do after pra buscar o carro, tá ligado? E o pior, velho. Os caras tinham comprado o voo do Duzi pra ir embora na hora que ele tava tocando, que era meia-noite, o cara inverteu os dias, tá ligado? Nossa! Aí o Duzi acordou sem o carro, Nossa. Sem o voo, tá ligado? Caralho! Só que a gente conseguiu remarcar o voo dele. Deu certo. Só que a gente não conseguia pegar o carro, mano, porque a gente tava sem internet, não sabia onde era o pico, porque não foi sabia foda, mesmo, velho. Foi foda. Tipo, não sei como que a gente fez. Aí chegamos, pegamos o carro, conseguimos fazer tudo certinho, sem internet, sem nada, sem gasolina. Mano, foi, deu tudo errado. A gente pegava internet do Starbucks, tá ligado? Tinha que parar no Starbucks, pegar internet. Starbucks, pegava ali, dava uma olhada nas ruas e ia, velho. Porque, tipo, ninguém conhecia a mina do After. Eu conhecia. E aí? Não, conhecia. Ah, tipo, tá explicado por que a Holy Mary. A Holy Mary. Tipo, tipo, pra nós chamar ela no dia seguinte e falar, e aí, mano, qual que é o endereço, fudendo, tipo, tá ligado? Caralho. Mas o Duzi, ele não esquenta, né? Ele é de... Ah, o quê? Mas ele é mais velho. Ah, ele é mais velho. Não, ele ficou mais triste do que ele ficou chateado, só, porque ele falou, porra, mano, que ele é mais velho. Mas já tinha a gente criou uma amizade, né, da hora depois disso, tá ligado? Ele viu que não foi de porra, de cuzão, né? Você vocês eram moleque também, né? Na tava ali vender moment. É que eu nunca vi esquentado. Não, o Duzi é muito da hora. É de boa, mano. Mas tipo, velho, ele falou, porra. Na verdade, se fosse qualquer outro, mano, ia ficar puto. Mas ele foi. Ainda deixamos um amigo nosso, Vasconça, saudade de você, velho. Tá sumido agora, tá namorando, não fala mais com nós. Deixamos o parça morto no quarto dele. O cara deu um PT gigantesco e morreu na cama dele. E, tipo, o cara nem conhecia o Duzi, tá ligado? Caralho. Não, o Duzi, mano, na moral, você foi um anjo, velho. Desculpa, mano. Caralho, que fita. Que foda, mano. E, mano, eu fiquei sabendo também de uma fita na Bolívia. Nossa, mano. O cara até deu um gole ali. Eu tô sabendo disso aí. Conta aí que eu tenho vergonha de contar. Eu queria saber dessa fita. Não, beleza, eu vou contar a versão sem ser explicit, né? Extended. É, family friendly. É, vou contar a versão family friendly, porque senão... Não, sei lá o que pode acontecer. É. Porque a Bolívia, os bolivianos cola aqui, prende nós. Aí, ó, garçom. Eu vou querer água. Mano, então, velho. É... Esse copo é pra mim? Não, esse é meu. Água tem? É, água tem, o copo não. Mano, eu vou contar, você vai. Como você não quer contar a história mais com você, bem mais do que a gente tem. Comigo, mano, a gente foi tocar na Bolívia a primeira vez, tá ligado? Inclusive, a gente foi super bem recebido, tem brasileiro pra caralho lá. Mano, muito. Que a galera vai estudar medicina, velho. Então foi bem massa. Tava mano, meio a verdade, meio assim. O brasileiro é uma praga. Tá. É, tem todos é verdade, os aonde é você vai, se você falar mal de alguém em português, alguém vai mano, vai dar tinha vai muito dar brasileiro. É true. Mano, a gente ficou amigo dos caras, pá. Enfim, os caras chaparam nós. E... eu não vou entrar você em detalhes do quando, onde, porquê. Mas, tipo assim, a gente tocou a noite inteira, mano. E o nosso voo era, tipo...
6 horas da manhã direto da balada, tá ligado? Tipo, então a gente foi meio já virado pra balada, tá ligado? E a gente já chegou meio que bebendo ervas medicinais. Aí, a gente já chegou meio estranho, suspeito, virado do rolê, tá ligado? Tipo, por... Primeiro, a gente mentiu que foi tocar na Bolívia, a gente falou que ia na festa de casamento de um brother. É porque a gente não tinha falou, visto, né? A gente não tinha visto de trabalho. Ah, mas você acha que a Bolívia é um país que... Barra muito? Mano, eu acho que não barra, é, né? Mas barra. Pela situação do bate e volta, por ser um ponto de tráfego, ah, eles ficam meio cabelo. É, a gente já tinha mentido disso. A gente mentiu que era num casamento. Primeiro ponto, né, velho? A gente chegou virado no dia seguinte, aeroporto, aquela cara de ontem, pá. Os caras revistando já tinham achado flyer nosso, velho. Mas deu tipo, muita bala. Com a nossa cara, a gente mentiu, tá ligado? O moleque perdeu o papel. Mas é que o casamento ia ser na motivo, balada. O motivo tava no passaporte, como é que os caras iam lembrar? Mano, você entra lá, os caras te dão um papel. Mano, é um papel pelo... que você não pode perder, porque é o papel que você vai voltar. Eu perdi meu papel. O cara mandou você. Não estou arrancando meu papel. Arrancando meu papel. Não sabia falar espanhol nada. O arrando foi bom, velho. Como que fala? É descobrindo. Descobrindo meu papel. Estou arrancando meu papel, cara, mandando sotaque. Não, velho, foi foda, ai, mano. Aí, tipo assim, primeiro a gente já tinha rodado nessa situação, tá ligado? E eu tava meio aqui atrás do Márcio pra gente embarcar. E nisso, mano, os caras pegou o Márcio e levaram ele pra uma salinha misteriosa, tá mano, ligado? Mano, detalhe que, velho, tava o Leco, tem muito mais cara de louco que eu, tá ligado? Eu tava de gorro, óclão, puta cara de o Lupe, o amigo nosso, o Lupe tava com uma barba, velho. A barba dele vinha até aqui, tava com uma cara de muçulmano, tá ligado? Eu falei, mano, esse cara vai parar ele, né? E os caras acabou me parando, mano. E fui pra salinha da Polícia Federal da Bolívia, mano, tomando acelero pesado mesmo, velho. Tipo, os caras... Por ter mentido? Não, porque os caras acharam que droga, ele tava mano. Traficando. Porque, tipo, eles começaram a ver, passou outro, os caras, pô, foi ontem e voltou hoje. Tipo, a gente não ficou 24 horas mas, na Bolívia, mentiu. Tocar. Mas se vocês falassem, mano, eu trampo, eu sou artista. Só que o cara achou o flyer, se eu falasse que eu tinha que tocar sem o visto de poder, ia dar um rolo muito maior, tá ligado? Mano, eu tava mentindo. Mas na hora que vocês chegaram lá, ao invés de vocês falarem que vocês iam pra um casamento, vocês falassem, mano, nós somos artistas. Não entra. Então, mas a gente tava com medo de dar bosta, tá ligado? Quando você entra num país a trabalho, você tem que ter um visto pra isso. Tem que ter. O dos Estados Unidos eu tenho, o americano eu tenho. Mas esqueceram de tirar, não deu tempo? Não, é porque... Mano, eu, tipo, não sei, velho. É que, mano, na verdade é muito... Não é que é chato. É chato. Você, é burocrático. Então trampo pro contratante, deve um gastar, dia. Deve ter uma burocracia. É, mano. Você ir um dia pra Bolívia pra tocar, e às vezes é umas paradas que demora dias, vamos supor. Tudo bem, às vezes você pode até ter fechado a gig um tempão antes, mas... Você tem que ir no consulado, tem que fazer um pedido, tem que mostrar, tem que fazer um monte de comprovante. É mó trampo. Aí os caras vão te dar um visto. Pode e aí crer. Você tem que pagar provavelmente algumas taxas pra você ir um dia, tá ligado? Então quando é pra tour, geralmente vale mais a pena. Se você for fazer uma tour no país e tal. Agora crer. Pra uma gig, aí os caras meteu louco. Metemos louco, velho. É brasileiro. Vale a pena. Brazuca mas, fazendo merda. Mas aí, por exemplo, tem anotado nesse papelzinho que você não pode perder, tipo, ah, eles estão entrando porque vão. Como é que os caras. Eu acho saber? Que os caras têm um controle, né? Exatamente. Mano, Polícia Federal, né, velho? Pode entrar. Os caras escrevem mesmo lá. Ah, deve ter controle. É pior que os Estados Unidos, mano. Mano, é um papelzinho. Com certeza. Não. É. O ticket do estacionamento ninguém traz de volta. Imagina um papel. Não estou errando meu papel. Estou errando. E ninguém entendia. Eu quero mandar um sotaque. Sabe quando você fala o português só que com sotaque espanhol? Você sente um babaca, mas você fala. Dá mó vergonha alheia mesmo, né? Eu tenho mó vergonha de tentar falar espanhol também. É foda, mano. Pior que a mímica é pior que o que você fala às vezes. Mano, sabe o que a gente fazia pra falar com os gringos lá? Não, eu escrevia em português. E botava assim, ó, pros caras lerem. Mano, porque, pô, os caras falando bêbado espanhol, mano, né? Falava, despacito. É, pra devagar, mano, não dá pra entender. Bom, mas nem terminei, né? Porque eu fui na Polícia Federal e tal. Aí os caras encanou muito comigo, de um nível assim, que eu falei, mano, eu acho que eu vou ficar aqui, velho. Eu juro, eu fiquei num choque, mano. Eu juro, eu nunca fiquei tão nervoso na vida. Eu falei, fudeu, e nós atrás do Márcio, filha da puta. Cara, uma coisa é você ficar, tipo assim, apreendido num Estados Unidos da vida... Outra na outra Bolívia. Coisa é na Bolívia. Imagina a prisão da Bolívia. Mano, os caras fez eu ficar pelado, velho. Tirei a roupa inteira, velho. E aí, gostaram? Ô! Ficar agachando assim, ó, pra ver se não tinha nada na minha bunda. Chamaram o cachorro pra mexer. O cara queria rasgar minha mala. Eu tinha acabado de comprar uma mala. Oh, mas... Não, mas ó, e conta o que você fez com, com o passaporte do filho da puta. O cara do viu outro que eu não tinha nada, mano. Ele queria me fuder. Eu até falei, ele vai botar alguma coisa. Deve ser humilhante pra caralho. Mano, humilhante, velho. Pô, fiquei uma meia hora sendo, tipo, mano, zoado mesmo. Os caras me zoando. Mas você passou naquela máquina que vê se você tem droga no corpo? Passei depois. Depois que eles me zoaram tudo, eu passei na Mas, mano, por que eles te deixaram pelado, então?
Ah, porque queria zoar comigo mesmo. Cara, eles queriam ver se cabia alguma coisa nesse. Mas aí. O Brasil devia ter dado um pau na Bolívia naquele. Mano, é que lá é uma rota de tráfico, velho. Imagina três moleques. Mas indo e voltando. Outra rota pra entrar na Bolívia que vocês poderiam ter escolhido? Vocês sabiam que ali era uma rota? Não, a gente foi com Santa Cruz da Sierra, normal, no aeroporto. Sei, o cara encanou comigo. Mano, isso daí é sempre comigo, velho. Eu já mano, fui, pior que é verdade, né, todas as vezes o Marcinho... Não dá nem pra falar que você é tatuado, porque ele também é. Não, mano, e eu tenho uma cara de bonzinho. Ele tem piercing, eu tenho mais cara de mau elemento. De mau elemento. E sabe o pior? Todas as vezes no aeroporto, velho, eles param o Márcio e não param eu. Guinness, que eu tava no todas recorde, as vezes, todas. Mas você fica com cara de nervoso? Não, mano, porque eu sou mó de boa. Ou eles pensam, o moleque deixou as coisas com ele. Ah, pode ser, é verdade. Eu acho também. Cara, mas tá, eu vou direto comigo, na véio. Ponte. Aí, acabei ficando pelado, lá os caras me zoaram, viu que não tinha nada. Aí eu saí, passei nessa máquina que ele falou e peguei minhas coisas. Mas eu tava tão em choque, mano, eu nem vi. Eu peguei o RG de um outro cara junto, tá ligado? Caralho. E eu falei, mano, como é que eu vou devolver o RG desse cara? Os caras vão achar que eu peguei o RG do porra, cara. Ele noiou, mano, que pô aí. Tava com o seu também. Tava com o meu. Só que eu falei, mano, se eu aparecer com outro, os caras vão me foder. Aí eu enrolei até o final e entreguei pra mulher que pega a passagem. Falei, moço, esse RG não é meu, tá do outro cara. Voltou um lugar vazio no nosso voo. Se era ele, eu não sei, mas era brasileiro. Aí, esse... ó, o cara tomou em quadro e deve ter perdido o voo por causa do mar. Certeza, mano, certeza. Eu deixei que a mulher, tipo, voou. Meu amigo, não estou errando meu papel. O cara deve estar naquela noia de, tipo assim, tava comigo até agora. Nossa, o que aconteceu? Verdade, eu acho que o pior, mano, acho que às vezes não é nem ter perdido o voo, tá ligado? Acho que até agora... Ele fica tipo. Ele tá preso, ele no aeroporto, tá ligado? Ele tá preso até agora no aeroporto. Ele criou uma família lá, ele casou, tá com filho. Mudou a história do cara. Ainda bem que a gente voltou outra vez e não aconteceu ele nada. Ele não tava lá, não. Não tava. Nossa, que fita, mano. Caralho, mano. Foi foda. Foi a vez que eu falei, puta, dessa vez eu vou ficar aqui mesmo. Eu já tava até pensando, o que eu vou falar pra galera que eu fiquei preso na Bolívia. Mas até aqui no Brasil. É de embaçar ou não? Aqui é só. Não, aqui é de boa. É de boa, tipo, mano. Rola revista aleatória, né? Ah, não, mas o que me deixou surpreso foi o fato de vocês ficarem com medo de falar que ia a trabalho. É. Pra entrar no Brasil não existe isso, existe? Não sei. Cara, mano. Eu não sei, mas deve ter, porque se na Bolívia tem, mano. Eu não sei. Aqui véio. Deve ter esse processo também. Acho que depende da cidade também, né? Que você tá entrando. Mano, eu não sei, mas a gente foi aconselhado pelas pessoas que estavam. Falando. Não lembro se foi o cara da festa, foi o pessoal que trabalhava com a gente. Só falaram, mano. Não fala que. Não fala que vai tocar, tá ligado? Falei, entendi. Beleza. Mas aí vocês levaram o flyer com vocês ou tinha na mano, aeroporto? Mano, não, velho. Nós idiota guardou de lembrança de bobo, tá na mas porra. Não, quer guardar tudo. É que eu falei, pô, quero levar meu flyer que tô aqui na Bolívia, pô. Vai que ninguém acredita, falando. Estar aqui, meu amigo. Não estou errando a minha flyer. O cara não acha o papel, mas entregou o flyer. Ó, tá aqui, pode ser, tá ligado? Mano, o Flow Kit tinha falado assim, mano, mas tem outras rotas, será, pra entrar na Bolívia? Mano, tem várias. Tem várias rotas. Se você quiser, você tem que dar uma grana pra um cara ali, ilegal, e vai. Aí você vê se é preso pela polícia ou não. Ai, cara. A gente pode passar alguns contatos aqui, se quiser. Olha, hoje em dia já tão fera, né? Quando é que foi isso daí? Vocês voltaram pra Bolívia e nunca mais? Voltamos. Nossa, fera. Voltamos. Voltou pela mesma rota. Véi, voltamos e dessa outra vez. Casamento também? Mano, da outra vez eu acho que eu vomitei em todos os banheiros do aeroporto da Bolívia, mano. Porque né, foi de novo direto da balada e eu fiquei bebendo vodka. Era um long set, velho. Fiquei bebendo, na hora que chegou no aeroporto, subiu. Esquecemos mano, sem de tocar zoeira, Rock You. Ele esqueceu meu agasalho favorito lá na balada, filha da puta. E, mano, eu dei PT em todos os banheiros mano, do aeroporto de Bolívia, mano. Sem zoeira. É que eu ia subir num andar. Aí já de... Mano, eu ainda vim no meio de duas bolivianas que ficavam, tipo, olhando minhas tatuagens e perguntando as coisas em espanhol, velho. Eu querendo vomitar, tá ligado? E as minas perguntando o significado em espanhol, velho. Não tem nem português, mano. Ai, mano, que da hora, velho. Que da hora. E aí, Bebelo? Quer girar mais uma aí pra nós? Quer puxar pra nós? Cabelo eu curti esse bagulho aí. Vamos puxar. Vamos aí. Lembrando que você não pode cair. Se cair no mesmo, a gente tem que rodar de novo. Opa! Qual é a música? Legal. Bebe também. Qual é a música? Bebe. Se vocês não acertarem, sim. Qual é a música? Olá. Verdade, Bebelo. A produção tá bebendo com a gente? Produção. E às vezes dá uns problemas. Mano, o Qual é a Música é simples. Eu vou cantarolar uma música e vocês vão ter que adivinhar. Beleza. No ritmo de tantã. Ah, legal.
Provavelmente não vou acertar, mas vamos lá. Não, tem que ser uma música que vocês... Ah, uma que a gente conhece. É. Mano, eu tinha pensado numa música, mas... Uma música brasileira, mas, mano, eu tô achando muito fácil. Ah, mas vai, porque o da hora é a competição. Quem... Ah, quem acerta, né, primeiro? É uma competição entre vocês dois, no caso. Ah. Quem acertar primeiro não bebe. Tá. Quem errar, paga um fora. Achei então... que era verbal. Não, mas se quiser beber, usando, é. Não, a gente vai tomar junto. Não, vai errar de propósito. Então. É. A gente tem que começar a rever as coisas desse programa, porque, mano, todo mundo dependendo do convidado, o cara não quer beber. Mas a maioria, não, vou errar. Eu nem ia beber, porque eu vim dirigindo, mano, pior, pra Cardozinho, falou que vai voltar, então eu tô... Eu não costumo beber dia de semana, mas por vocês... Ah, não, óbvio. Então vamos lá, a gente vai inverter. Quem errar, não vai beber. Pode ser. Só na próxima girada. Beleza. Não, alguém tem que beber. Que bugou. É o castigo, eu também dei uma bugada, acertar, mas eu bebe. Quem acertar, bebe. Quem acertar, bebe, é isso. Eu vou ficar quieto. O Floki tá segurando bebida, é isso. Se você errar, você não tem o direito de beber. Aí, Santo Mel, manda mais, hein? Tá acabando, tá acabando. É, antes tá fosse nada. Assim, patrocínio, mas tudo bem. Mas ela vai conseguir. Vamos lá. Posso... Hã? Vai. Fala, cabelo. Vou começar, hein? Beleza, vou até ficar... Não, peraí. É chato isso. Eles nem vergonha, né? Tan, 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 tan. Tan, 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 tan. Eu dei um beijo nela e saí pra passear essa? Mano! Errei que vocês são roupa nova! É, mas é eletrônica? É, mano. Então é nossa, Mary Jane Universe. É. Ela, é mesmo? Mas parece... Eu dei... Mano, Jane Universe. Sim. Caralho, velho. Você foi foda agora. Porra. Essa música a galera conhece pra caralho. Da, né? Caralho, velho. Você beija na boca. Mano, eu desacreditei. Por... Sabe por quê? Eu peguei um bagulho... Já, pum, eu achei que era do Mamonas. Eu dei um beijo nela. Parece, né? Agora que é, também, né? Não vamos julgar os convidados, porque o cabelo, ele não é assim uma pessoa muito musical, então pode ser que ele realmente tenha feito essa melodia. Ele foi bem, é que essa música é uma música nossa, que sabe aquelas que você lança e não dá nada? Pessoal, lança só é que, mano, eu achei que... Complita a bela. Mas acaba dando certo. Eu achei que ele não ia cantar uma nossa, eu não ia dar essa boiada. Pô, mas foi muito bom. Mano, eu achei que vocês não iam acertar, porque, mano... É. Essa da repertório, ah, velho. Você falou que achou fácil. Não, mas essa é uma que. Não, realmente... eu troquei, não é essa. Acertou, eu ia falar outra. Essa, essa é difícil mesmo. Essa é difícil mesmo. Se acertou, você bebe, mano. Pô, do Mamonas. Mas é igual você do Mamonas, hein? Pô. O cara vai tomar um processo do Rick Bonadio aí. Pô, mas legal, fiquei feliz de cantar essa música, de verdade. Pô, mano, eu fiquei feliz de você ter um bigode também. Pô, bigode é tudo igual, né? Mano. Bigode é uma legião, mano. Bigode, demais, falou, né, que velho? É triste. Se identificamos. Lógico, bigode. Mano. Vou entrar. Tô a... É o que o Monchak falou, mano. Ele falou assim, ó. O bigode escolhe você. Não é você que escolhe o bigode. Mano, uma pergunta pra vocês. O Malik Mustache tem quanto tempo de carreira? 10 anos, né? Que não, a gente começou... É que tipo, a gente começou a música eletrônica em 2011. Mano, a gente começou a tocar em 2013, como Malik, mas a primeira música lançada em 2014. Então eu conto 2013, mano. É, o projeto. Vamos fazer 8 anos. Vamos fazer 8 anos esse ano. Da hora. E em termos, assim, de conquistas, essas paradas, vocês acham que vocês têm um sonho muito maior ainda? Acredito que tenha, mas... Ou vocês acham que, tipo assim, já tiveram umas conquistas? Quais foram as maiores conquistas e, tipo, qual que é o sonho, assim, a meta do projeto? O que que... Expectativa. Nossa, a gente tem muito estabelecido pra caralho, sim, várias metas, tipo, mano. É. Velho, a gente quer... Vou falar as minhas, são muito parecidas com a do Márcio, tá mesmo, ligado? Mano, a minha meta é se apresentar nos maiores festivais, tá ligado? Tomorrowland, Ultra, EDC, Burning Man, tá ligado? Nossa, a maioria dos festivais, todos eu gostaria de se apresentar no palco principal, tá ligado? Pode crer. Quero ter uma residência no Ushuaia, em Ibiza. Foda, uma mano, residência foda. No Encore e Beat Club em Las Vegas também é minha meta pra caralho. É, que mais? Uma música número 1 do mundo. E, mano, essa é nossas metas, velho. Número 1 tem alguma... Real, velho. Uma tabela específica? Você diz... Billboard. Billboard. Mano, da Billboard, tipo, Hot 100 mesmo, velho. Número 1 do mundo, sem miséria, foda-se. O Garrix, acho que com a Animals, conseguiu...
primeiro lugar na Billboard, na Hot Dance, ou foi na Hot 100? Eu acho que foi na 100. Porque eu lembro que falaram que tinha a última vez, eu lembro bem disso que eu fiquei de cara, a última vez que alguém tinha conseguido colocar uma música no top 1 sem letra, foi em 96, que era o ano que ele tinha nascido, tá ligado? Caraca! Aí eu lembro que eu ouvi isso e falei, caralho, que foi? E o moleque tinha tipo 16 anos, tá ligado? Muito foda, velho. Muito foda, mano. Você tem... Eu mesmo parecido? Sonho. Vou falar das conquistas, então, que os sonhos são os mesmos. Pô, de conquista, eu me sinto... Acho que ele também se sente muito realizado já. Tipo assim, já fiz tudo que eu queria. Lógico, a gente quer sempre mais, mas assim, já tocamos em todos os estados aqui, já fizemos turnê fora, já tivemos música que fez sucesso fora do país e aqui. Então, tipo, nesse quesito... Eu me sinto muito realizado. Claro que a gente vai querer sempre mais, mas a gente também tem que ser grato ao que já passou, né? Que é uma coisa que a gente acaba esquecendo durante o dia, né? De agradecer as coisas que a gente já conseguiu. E o objetivo nosso são os mesmos. E é isso, cara, de conquistas. É, grande conquista, mano, poder estar aqui depois poder de 8 anos. Poder viver de música, né? Véio, poder falar, velho, estamos ainda fazendo o que a gente gosta. Da hora. E com planos, né? Não, sim, tipo, sim. Só sobrevivendo. Não, velho. Querendo, tipo, cada vez mais. Mas assim, eu acho que, independente do tamanho que você seja, sei lá, o Alok, ele também tem que ter uns planos bem estabelecidos, porque senão perde a graça, né, mano? Eu acho que se você para de estabelecer metas, é melhor parar de vez, né? Você perde o foco, você perde aquele tesão de querer... O ser humano tem muito isso, né? De dar conquista, de querer fazer aquela parada. A verdade é que todo mundo sempre vai ter um sonho. Sim. Sempre. Tipo... Queria ser jogador de futebol, beleza, virou jogador. Agora quero jogar no Barcelona. Vou jogar no Barcelona, falar, beleza, véio, joguei no Barcelona. Exatamente. Vou ganhar uma Copa do Mundo. Exato. Ganhou a Copa do Mundo. Porra, vou ganhar uma Copa no time que foi revelado. E, pô, e provavelmente todas essas metas que eu falei, elas não vão acontecer no mesmo dia. Ou na tipo assim, é um processo. Entendeu? Tipo, cada metazinha vai sendo alcançada, tá ligado? Parece o Everson K falando. Eu tive curso. O Everson K parceiro. Eu fiz duas vezes o curso do Everson K. Da hora, mano. Ele tá o criador. Eu sou o Everson K, criador. Muito foda. É a música da entrada, que ninguém entendeu. Mas o... Mano, só uma parada que eu queria saber, isso eu queria saber mesmo. Vocês são os moleques, que nem quando eu conheci o Cardoso também, por causa do João nessa época, eu lembro que, mano, eu não sei se foi 16, 17, eu lembro do João, que o João era bem próximo de você, ele falou, mano, caralho, olha a agenda dos moleques, tipo, vocês estavam, sei lá, com... 20 e poucas datas e um mês. A gente fez a maior agenda de 2016. Foi 20 e tanto em 2016. Foi 23. E, mano, tipo, hoje, ainda mais um ano e meio de pandemia, você fala, caralho, foi foda. Mas, tipo, como que é, assim, você tem um momento que você fala, velho, eu não aguento mais, só queria estar em casa? Ou, tipo, mano, caralho, é isso? Porque, assim, eu não sou um cara que comecei, eu tocava só em São... O máximo que eu toquei fora foi, tipo, estado, e era... De vez em nunca. Então, assim, eu não sei como é, porque eu queria saber essa vida mesmo, porque eu boto muita fé que, mano, a vida vira de ponta cabeça, né, velho? Tipo, a galera às vezes não pensa, tipo, ah, o cara tá ali tocando uma horinha, tá levando a grana dele. Mas, mano, a sua vida inteira muda pra você tá aquela uma horinha naquela cidade. Mano, você tá uma hora no palco, você ficou 24 horas nessa funça às vezes, tá ligado? É foda, né, mano? De viajar. Mano, eu acho que a gente teve, sim, alguns momentos que a gente, porra, saudade, tá exausto. Mas, tipo, passava muito rápido, porque, mano, a gente sonhou tanto. Saudade. Mano, a gente não podia reclamar disso, tá ligado? Acho que toda vez que algum de nós reclamava um pouco, a gente falava, mano... Mas tá vivendo os sonhos, reclama, tá ligado? É tipo aquela criança que quando vai pra Disney, mas tá cansada, mas tá no parque. Mano, acabou de resumir... E vai ser a última a sair, tá ligado? Mano, você acabou de resumir o sentimento, velho. Você pode até estar exausto, reclamar de dor no pé, mas, mano, é seu sonho, você tá ali. É agora, você não sabe se amanhã... Você vai poder realizar isso, tá ligado? É véio? O que todo mundo que tá no quarto lá produzindo sonha em viver, né? Sim, mano. Deve ser muito foda poder passar por, tipo... Eu não sei como é, mas acho que uma hora, como vocês são do um olhar pro outro e falar... Caralho, mano, olha o que a gente tá passando, tá ligado? Não, cara, não é pular louco, em meu. Cima, não. Todas as conquistas, né? Parece criança, velho. Que tipo, foda, fica mano. Empurrando o outro. Mano, foi muito louco, porque a gente terminou a faculdade, né? E já tinha uma música engatilhada pra soltar na Cuff, da Mini Ed, na época. Cara, e tipo assim, a gente saiu da faculdade, ficou um tempo sem tocar, só produzindo, e quando lançou a primeira, meio que o negócio já foi indo assim, de uma forma que, juro por Deus, a gente não acreditava do tão rápido que ia. Não deu tempo nem de falar, pô, sabe? Essa gente, foi, Eu lembro que a gente tinha feito uma gig em Santa Catarina, tinha perdido o computador, velho.
Perdemos, deixamos na festa, perdemos. Computador, mochila, perdi uns 12 pau de equipamento, de louco. Caramba. Falamos, mano, como é que nós vamos comprar essa porra agora? Não tinha dinheiro. Mano, questão que no outro mês eu tava fazendo já 10 datas, tipo, do nada, sabe? Foi tipo, graças a Deus conseguimos comprar o computador. Mano, foi bem louco. No começo do ano de 2016, ó, em fevereiro, a gente tinha duas datas, mano. A gente tava desesperado, assim, falou, fudeu. No mesmo ano, em dezembro, a gente fez 23, velho. Que foda, mano. Então, cara, tipo, é muito louco datas, isso, mano. Tá ligado? É, qual o máximo, mano, um dia? A gente já fez três. Caralho, Campinas, mano. Campinas. A gente fez Laroque, Florianópolis e, mano, alguma em Bituba. Você vê como, mano, não isso seria impossível de fazer nos Estados Unidos. Não dá. Por quê? Porque acaba tudo. Ah, que acaba sério. Você vê como as festas aqui abre 10, 11 horas e vai até o amanhecer, tá ligado? Então é possível você abrir um, mediando no outro, às vezes fecha no outro, tá ligado? Mas... A gente fez a Sunset na Laroque. Meia-noite e pouca num clube. Floripa. E, mano, 4 da manhã no outro clube, tá ligado? Ibituba. E eu acho que... 12 horas. É, literalmente, 12 horas pra fazer... Vocês já brigaram alguma vez? Já. Ah, com certeza, né, mano? Mas é mais... Não, mas eu digo assim, briga, por exemplo, já. Discussão provavelmente sempre tem. Sai mas... na mão, você não, quer dizer. Não necessariamente sair na mão. Mas, tipo assim, de às vezes pensar que o... Roda a roleta aí. Mas eu digo assim, de às vezes pensar que, porra, o projeto... Não que, não sei se vocês já chegaram a conversar disso, ou vão parar com o projeto, ou se já chegou a, tipo, porra, mano, a gente brigou e agora o projeto, ou... Ah, mano, porra, não. De ponto, qual foi o motivo, mano, da briga? De ponto de dia falar, vamos acabar essa porra, não, mas a gente já brigou pra caralho. Leco já me bateu, mano. Quais motivos? Mano, a gente já brigou, mano, é tudo a trabalho, tá ligado? Tipo assim, eu sou um cara muito profissional, velho. Tipo assim, eu sou chatão pra caralho, pode falar, mano, eu sou, tipo, não... Mano, eu sou chato, não é? O Leco é geminiano, o Leco é o cara geminiano puro. E você pode perguntar pra qualquer pessoa que convive com ele. Tem dia que o cara vai estar, cara, o melhor cara do mundo. Tem dia que o cara tá fechado. Mas muitos anos já que a gente vive junto, acaba se adaptando, tá ligado? É, acho que é questão de costume. Sabe, cada um sabe o limite do outro, sabe expressar. Uma opinião que é contrária, sabe expressar de uma forma. Mas, pô, a gente tá 14 anos junto, velho. É, tipo, dá pra empatar, já, hein, mano? É, tipo, mano... Cara, a gente chegou a dormir na mesma cama, velho. Tá ligado? É coisa de dividir a vida mesmo. Então, não é qualquer briguinha que vai, tipo, fazer acabar o sonho. Você sentiu quantos anos? 15. Eu 15. Tinha 15 e tinha 16. É. Pode. Porque, mano, começar com 15 e 16, a não ser que é irmão, primo, é realmente uma... Parabéns pra vocês, tá ligado? Porque, obrigado, mano, é uma cota, tá ligado? Porra, eu tô 6 meses com esse aqui e eu já... Não, tô doando, cara. Mano, tipo, sei lá, depois você se fode tanto do lado do seu brother, é hora que tem as conquistas, velho. Não, é realmente vira um... É um time, né? É um time, uma família. O Cardoso faz parte do time também, ele acompanhou tudo. Eu até falo pra ele que, tipo, mano, eu nem sei se eu tocaria sozinho, velho, que é mó responsa, velho. É chato. O da hora, mano, eu me... Igual não foi tocar sábado, eu olhei pra ele e falei, mano, que bom que nós tá aqui, velho. É da hora, dividindo, a gente divide isso, porque, pô, se fosse só pra mim, mano, eu vou dividir com quem? Quando eu chegar no hotel. É da hora que você tá... Meu produtor, ele não vai entender o que eu tô sentindo, só eu vou entender. E ele vai entender o que eu tô sentindo. Não, ainda mais muito louco. E as comemorações, né? Tipo assim, eu sou uma pessoa que se eu conquisto alguma coisa. Quer dividir com eu preciso ligar pra alguém, ou comemorar com abraçar alguém. Porra, eu não gosto de comemorar sozinho, tá ligado? Eu não gosto desse jogo sozinho. Porra, saiu o gol sozinho, parece um... Sabe? Tipo, você tem que estar indo na vibe da pessoa, então isso é muito foda, mano. Não, sim. E acho que também essa a questão de treta, mano. Imagina, vocês vão ter noite que nem dormia direito, mano. Você deve ficar estressado pra caralho, fica, mano. Às vezes qualquer coisa também, é, né? É cansativa, mano. Pra caralho. Dorme você muito não dorme, pouco, come mal. Os horários tudo do jeito dos outros, se priva de muita coisa, outros, perde muita tá festa de família. Sim. Eu tenho filho, né? Então, eu filho? Tenho um filho já de 3 anos, o Theo. Beijo, pai, te ama. E, tipo, antes de eu ter filho, eu tinha outra cabeça dessa questão. Você era muito mais, vamos, uma emendada da outra, assim, parar, ficar loucão. Claro que com o tempo vai evoluindo. A gente veio falando disso, né, no caminho, de como que a gente evoluiu na questão da pessoa mesmo. Que antes a gente, pô, tocava... Ia pra todos os after. Ah, meu avô é às 8, foda-se. A gente mudava a passagem, tipo, ia tocar, velho, e falava, foda-se, vamos voltar terça. E ficar, mano, quantas vezes, né? Mano, desde que não prejudicou. Não, é da hora. É, mas nós chegou de um ponto que prejudicou. Isso que eu ia falar, eu ia até perguntar isso, mas você já falou, pô, você tem um filho e tal, então, tipo, já tem uma família, não sei se também você pensa em construir uma família também.
Mas aí que nem, vocês falaram, pô, dezembro a gente fez 20 e tantas datas e tal. Mas é isso, tipo, pô, você tem filhos, tem sua família. Se vocês brisam de, tipo, pô, a gente viu coisa pra caralho, nós era molecão, brisa. Agora a gente tá amadurecendo. Mano, não quero mais fazer, seja 15, 20 datas no mês. Quero fazer 8, 10, poder brisa, aproveitar mais minha família. Mano, eu briso até... A gente falou disso hoje. Falamos hoje, mano. A gente veio falando disso. No caminho hoje a gente veio falando disso. Deve ser por isso que eu tô falando do Calvin Harris, né? É. Eu vou nem quase tocar mais. Porque, tipo assim, você vai recolhendo royalties e aí, tipo... É isso, mano. Se pudesse tocar por Skype, era mano, na verdade, eu... A galera fez isso. Eu vou falar por mim, eu acho que ele concorda. Porque a gente falou disso hoje. A gente quer chegar num ponto que a gente precise tocar cada vez menos e melhor. E eu acho que quanto mais tempo de carreira... Ligado, tipo, é um show que é tipo um puta show. Você não vai fazer... Sei lá, daqui uns 10, 15 anos, pô, a gente quer tocar num festival da hora e, mano, só alguns lugares que a gente é residente em Las Vegas. Ó, o cara pensa alto, né? Filha da puta. Olha, se pensa mesmo, daqui 10 anos vocês vão ver. Há 10 anos atrás você falava, pô, mas tô pensando mó alto e você viveu a parada, tá ligado? É isso. A nossa ideia é essa, fazer menos e melhor. Mas agora, tipo, se tivesse que fazer tudo de novo, mano, eu faria. Com certeza. Com certeza. Mas a gente veio falando. Eu faria de novo, mano. Caralho, como é legal viver da música, não só porque é uma coisa que você gosta, é sempre bom viver do que você gosta. Mas o mais legal, cara, é a oportunidade de vida que você ganha, que é muito legal. Cara, de conhecer o Acre, mano. Eu não queria ir pro Acre à toa, tá ligado? É, se não eu fosse... Gente também, né, mano? Gente, deve conhecer, mano. Tem muita gente isso no Brasil é muito inteiro, massa, é muito véio. Legal, toda vez véio. Que você viaja, tipo... É, isso é o podcast pra gente, é isso. Pra gente, pra caralho, vocês vão ver, mano. Tanto de cultura que absorve, visão da cena. É, tipo, exato. Às vezes a gente vai tocar num estado que a gente não sabe como é a cena lá. Aí você conhece um DJ que é mó pica lá e ele movimenta a cena, ele que faz as festas, daí você, pô, da hora. Geralmente mano. Ele que vai te buscar no aeroporto. É. O cara sempre manda o DJ da cidade te buscar no aeroporto. Ah, mano, aqui é festa pequena. O tio Stroke fazia muito isso, eu lembro, mano. É, já recebeu é festa pequena, velho. Os organizadores que faz todas as funções. Ah, mas tem que fazer. É isso, mano, é o ninguém começa grande, né, mano? Mas isso que você falou também de, às vezes, tocar cada vez menos, a primeiro instante, às vezes, até parece que você... que é um desperdício, só que tem a parada do charme, que, tipo assim, vamos supor, vai, o vintage de hoje, se ele chegasse tem, e falasse assim, mano, quer saber, eu vou tocar uma vez por mês, velho. Mano, imagina. Mas aí ele ia cobrar a paulada que ele quisesse e a todo mundo, porque, sim, tipo assim, mano... Mas ele é um cara que já começou a fazer isso. Provavelmente. Ele toca menos já, e melhor. E, mano, eu digo isso também por uma parada de saúde, velho. Sim, lógico. Tanto fisiológica quanto mental, velho. Na moral, a vida na estrada corrói, velho. Corrói a pessoa, velho. Tá ligado? Você não dorme, você não come, seu ego fica lá em cima, tá ligado? Ansiedade, né? Ansiedade e solidão também. Você fica 7 horas no hotel, no quarto, sozinho, esperando pra tocar. Daí chega na festa, todo mundo em cima do você. Aí você sai e ninguém... Né? É foda, velho. Você pode até arrastar uma mina. Só que você tá sozinho só que depois, é um lance muito tá depressivo. Você vai ver a mina um pouquinho, depois ela vai embora. Mano, você tá já vai ficar sozinho de novo, depois de estar tá rodeado de mil pessoas. Isso é muito louco. É, a sorte, isso é uma parada. Como vocês são em dois, vocês pelo menos tem um ao outro também. É que a gente não fica isso no mesmo quarto, fica em quarto, mas... separado, viado. Ah, não, aí... é, mas vocês só dormem separado, né? Mas acorda. Leva o play que seja, é, alguma não, alguma coisa não vai muito ficar muito junto, tipo, no mesmo quarto que a gente viaja. Deve ficar muito tempo junto. É. Ah, não, eu digo assim, na hora do quarto, mas eu imagino assim, vocês não devem ficar muito tempo no quarto acordado. Você chegou no quarto, dormiu, acorda e vaza, não é? Mano, a gente é um cara que fica no hotel. Que tem, mano, eu sou daqueles que explora todos os cantos do hotel, velho. Sério? Cardoso é assim. Mano, eu quero abrir todas as portas. Que a cara do Cardoso aqui é mesmo. Aqui é sauna, aqui é piscina, academia. Mano, nós sempre vai lá e vê se o parmegiana ou o estrogonofe é bom. É verdade. Quando chegar no hotel, eu falo assim, cara, eu consigo imaginar muito uma marca aqui aparecer. É, o Cardoso ia falar isso. Mano, o Cardoso direto, ele sai pra dar rolê e a gente fica no quarto. Até algumas vezes eu tenho saído com ele agora, mas é bem raro. É que, mano, às vezes que a gente saiu pra dar rolê a pé na cidades pra almoçar, jantar, nós sempre se perde, se mete em furada, você tem que voltar. Não, nós só se fode a pé nas cidades, tipo, loucão, que nós sai pra dar rolê. Mano, conseguiu se perder, uma vez a gente foi tocar no Labelle lá em Balneário. Ô, Labelle, um abraço, chama nós de novo. É muito legal lá, e a gente ficou num hotel que era, tipo, na esquina, mano. Daí a gente falou, o cara falou, quer que manda o táxi? Ele falou, pô, lógico que não, né, vamos a pé. Era só virar a esquina, a gente conseguiu se perder na volta, mano. Caralho. Não conseguia voltar pro lugar, mano. Eu nem meteu um... Eu fiquei uns 40 minutos a pé, velho. Era tipo 2 minutos. E tipo, ele voltou antes, eu voltei depois e os dois se perderam. Então, os dois tiveram a capacidade de errar o negócio, velho. Mano, eu queria jogar um jogo rápido com vocês. Vamos jogar. A gente jogou com as minhas do ETA. Que tem Maliqueta em breve, elas falaram. Ah, mas tem uma collab nossa. Elas falaram, Maliqueta. Junto com o Tinho, o cara foda. Olha, puxei o gancho sem querer.
Fiquem ligados, rapaziada. Ah, falando nisso, na descrição aí vocês vão encontrar links. Saúde! Coronavirus. Vocês vão encontrar os links aí do Instagram dele. Spotify, que também tá aí. Então, se vocês quiserem acompanhar o trampo dos caras, vai estar na descrição. E a brincadeira basicamente é a seguinte: eu vou falar assim, quem é mais provável de. Tá. E aí vocês vão apontar quem é mais provável disso, daquilo. Tem que ter um juiz ali pra falar. Se o Cardoso quiser ficar com controle. Ele vai poder responder. É, controle, ó. Controle. Microfone. Como é que é o nome daquele jogo do. Os barbichas que eles faziam? Tipo, troca. Esse era bom demais, cara. Era da hora, né, programa dos caras. Eu já fui no show deles, mano. Porra, queria. Eu foda, também já fui antes de serem famosos. Era muito legal, é muito véio. Foda, velho. É. Fica... E eu fui com esses moleques que eu falei que estudaram comigo, que são tudo orientais. Aí, mano, nós tava lá, os caras... Caralho, só japonês ali. E eu no meio, assim, você tá fazendo o quê aí, irmão? Eu falei, ah, mano... Viagem pra Porto, foi a mesma coisa, né? Tipo, da escola. Só a minha ex também é oriental, tá ligado? Então, tipo, eu acho muito bonito oriental, japonesa, velho. É, eu sempre curti também. Eu gosto de japonesa também, aí, né? Ó, é japatim total, velho. Malik Mustache. E aí a gente, tipo, mano, andando... E é engraçado, porque aqui a galera é muito acostumada. Mas, por exemplo, lá em Porto, mano, era bizarro, velho. A galera ficava olhando, tipo, como se fosse um ET, tá ligado? Tipo, mano... E aí os caras sempre olhavam... O que você tá falando com o senhor? Como eu tô falando? O cara era um intruso, tá ligado? O cara é um otaku errado. Pertence aqui. É, mas vamos lá. Vai. Quem é mais provável de ser preso? O Leco. Nossa, que eu, mas assim, ele ó, quer parar. Deixa na aberta. Ele precisa justificar. Deixa na aberta, né? E faz apontando. Tô mais próximo. Né? Não precisa justificar. É, se quiser, não, também, difamar o amiguinho. Nada, o Leco, mais não tem problema. Ser preso. Concordo. Então vai. É, quem é mais provável de casar primeiro? Nem acho que nenhum dos dois casar, velho. A gente pode casar. Nossa, nós não é muito romântico, apaixonado, não. Esse cara, vamos, pode pular? Porque eu posso responder essa? Pode. Eu acho que é ele. É o Leco, então. É. Eu não joga praga, não. Mas por que você acha? É que depois nós vai falar de um assunto aí. Eita. Apresenta pra nós, é amiga? Quem? Hã? Não, não. Meu. Tô zoando, mano. Sou eu mesmo. Não. Bigode. Bigode com essa, bigode. Essa pode quem pular. É mais provável de bater o carro? Eu, porque já bateu várias vezes, inclusive. É, quem é mais provável de apagar no rolê? Mas... Caralho, esse aí eu 10 vezes, pode pôr. É, vai pensando em algum aí. Puta, é que eu não quem sou é mais provável jogo, de vomitar no rolê? Eu também. Caralho, o Marcelo é camisa 10. Você vomita mais que eu sou vomitador também. Mano. É, eu sou mais de ficar louco, ele vomita mais. Meu estômago é mais fraco. Mas vocês vomitam e fica de boa ou... Mano, eu vomito e volto. Cara, ainda beija na boca. Ainda beijo na boca, baby. Tô zoando, né, mãe? Quero... Eu tô tendo que ficar com ele, agora tô repensando. Não, mas tipo, mano, eu não vou me defender. Não tem defesa, velho. Mano, eu sou, enquanto você pensa aí, mano, eu sou difícil de vomitar, mas, mano, se eu vomito, velho, eu apago, eu sou zoado. Se eu vomitei, porque eu realmente acabou pra dar PT e, tipo, meio que voltar. Mortaço. Assim, mano, teve até uma história, engraçada essa história, com o AD. Mano, o AD é um brother meu. Acho que daqui só ele conhece, mano. Moleque é aqueles moleque hiperativaço, tá ligado? Mano, muito chato. E aí, vez eu tinha... Não, eu amo demais. É amigo de infância, dos 9 anos, 10 anos de idade. E aí, mano, uma vez a gente tava numa casa de um brother nosso, lá em Alphaville, mano. No residencial, acho que um, tipo, mano, era um, mano... Ricaço, assim, tá massa. Aí, mano, mó casão, pá. Aí tava, mano, bebendo pra caralho e tal, geral fazendo churrasco. Aí, mano, eu tinha acabado de fazer 18, aí você tá ligado, né, mano, vai, bebe. Aí, mano, eu falei, caralho, eu vou gorfar, velho. Aí eu fui na frente da casa, tipo, sem ninguém me ver, tá ligado? Eu sentei assim, mano, mó escada bonita, mó porta bonita, assim. Eu fiquei lá, eu falei, mano, ninguém vai perceber que eu tô aqui, vou tomar o ar, tá ligado? Sabe quando você fica, tipo... Pra não morrer, tô suave, né? Mano, tô suave. Aí chegou um outro brother meu, o Rod. Aí ele, loucaço já, mano, se tacando em cima de mim. O que você tá fazendo? Aí você desconcentra. Aí eu, mano, não, ô Rod, na moral, velho, eu tô quase gorfando. Véi, só vaza. Logo menos eu entro, na moral. Aí chegou esse parceiro meu, o AD. E, mano, ele... É que, véi, vocês não vão conseguir entender. Mas é um dia... Ah, como vocês são amigos do Cardoso, um dia vocês vão conhecer, não é possível. Mano, quer conhecer, mano, ele é uma... Sabe o Cid do Era do Gelo? Sim. É a cara dele. Então, é um pouco, Cid. Verdade. Ah, não.
Parece, viado. É que eu tô de ódio, vou tirar que tá muito pala, meu mano. Mas o. E aí. E, só que ele é tão. Só que ele é muito imperativo, tá ligado? É um diferente. Sim. E aí ele fica com uma cara, às vezes você olha, tipo, ele tá olhando que nem eu tô falando que você tá olhando pra mim. Você olha pra ele e tá assim, ó. Mas um cachorro, tá ligado? Aí ele chegou, tipo assim. Alibas, ele me chama de Alibas. Alibas, o que você tá fazendo aí? Eu, mano, por favor, velho, eu tô quase gorfando, vai embora aí. Fiquei quase gorfando, loucaço também. Vou meu, mano, na moral, velho, tô quase gorfando. Ele chegou, mano, ele me deu um tapa nas costas. Mano, foi encostar a mão, já foi. Mano, foi o primeiro tudo, PT. Mano, e a casa. Não, não foi o primeiro, ah, tá, mas tipo, tá, mano. Aquele que marcou. A... Porra, velho, a casa mó bonita, pá. Gorfei em tudo. Aí eu falei, caralho, Adê, tá vendo o que você fez? Puta, aí o moleque foi em choque. Ele, puta, mano, o moleque gorfou. Aí, mano, eu fui pro banheiro do brother lá gorfar. Mano, fiquei mais de 2 horas lá, caralho, gorfando. Mauzão. E, mano, tipo. Assim que eu conseguia ver a luz, tá ligado? De dor de cabeça, pá. E aí, qual que é a cena? Aí ele, que ele causou, ele não sabe tocar violão nem nada. O filho da puta me pegou o violão, sentou do meu lado e ficou tocando, mano, desafinadaço. Qualquer coisa só pra mexer o saco. É um urbano. Né? Aí, mano, só que ele ficou, eu não sei se, qual a nóia que eu entrei, mas ele ficou tocando tanto, mas tanto, que quando ele parou, me deu dor de cabeça. Virou até um mantra. É, né? Eu falei, irmão, não para mais, velho, continua a tocar essa parada, tá ligado? É, e aí, mano, depois eu... Aí é o que eu falei, mano, fiquei zoado, tive que deitar, aí no que eu deitei, ele falou, ô, vou te ajudar, mano, vou trazer uma glicose, um açúcar pra você ficar bem. Porra. Trouxe uns sucrilhos. Tava com sal a porra, velho. Nossa, véio. Mas o AD... Filho da puta, né? É, porra, tem, isso, mano. Véio. Tem problema pra caralho. Ele é engraçado pra caralho, mano. Puta, ele não dá, velho. O Floki também foi a mesma coisa. Mas essa história a gente só vai contar quando a gente bater 10 mil inscritos. Tá bom, então. Quando o AD vier aqui. Quando o AD vier aqui, você tá aí. A gente tem que fazer um dia com os nossos melhores amigos, assim, cara, mano. É legal. Nossa, ia explorar muita queimar. Coisa. Muita coisa. Vamos puxar mais uma, cabeleira? Tem mais algum provável que você quer soltar? Summer. Não, mano, é porque com eles, foi, com as meninas foi mais fácil. Acho que eu falei mais coisa, não, das meninas. É, que é mais provável de tal, aí eu não lembro. Não, ah, cara, é provável de fazer muita coisa, é, mano. São os prováveis. É. Mas vamos girar aí, eu vou contar uma história, mano. Uma vez, legal, que eu, mano, eu segurei o vômito do meu amigo na mão, mas eu vou contar. Ah, meu Deus. Mano. Eu vou contar o porquê. Eu vou... Volta, volta. Não... Mano, eu vou nem... contar o porquê. Nem mas... precisa contar. Não, vou contar. Vou contar porque... Já desmonetizou mesmo. Ele desmonetizou no começo, né? Não, roda de novo. Não, ué, foi? Mas, não, e daí? Vamos esse mais um. Ah, é, mas é isso. Puxar o top 5. Não, mas é isso e mais um. Os caras querem chamar. Nós estamos com tempo? Depois, ó, depois você vai reclamar, hein? Não, tô suave. É. Não, vamos na manhã. Ah! Esse é da hora, né? Nossa. Mano. Ô, eu preciso de muito ao banheiro, velho. Vamos falando aí. Pode, pode. Nossa. A gente vai dar o shot aqui. Você tá vendo, e aí, né, depois, Cardoso? Quando voltar, a gente vai fazer. Você tá vendo? Trote. Você está vendo o que está acontecendo. Cardoso, ajuda a gente aí na ideia pro trote? Tem. Fala, galera, aqui é o Mickey aí no Faustão. Desculpa. Caralho, velho. Mas nós que tem que escolher e nós que tem que ligar? Caralho, velho. Nós fala no telefone. Se eu ligar pra alguém, a pessoa vai achar que é trote mesmo. É, mano. Ou vai achar que alguém morreu. Fala, pelo amor de Deus, velho. Caralho, eu não sei nem pra quem ligar, mano. Essa do trote é difícil, hein, mas vamos lá. Tem alguém pra você ligar? Eu tô pensando, velho, não sei, mano. Não, mas tem que ser alguém que todo mundo conhece pra ter graça, né? Não vou ligar, pro meu amigo que estudou comigo. Não, no... mas a gente vai colocar no... É, pensei nisso, tá ligado? Sabe o que eu pensei? Mano, vocês conhecem o Lotif? Mano, eu conheço, mas a gente não é íntimo dele, não, mano. Ponto vou falar verdade, é, mano, falar real. Mano, porque ele ia entrar muito na brisa, mesmo você se ele percebesse. Não, nós pode zoar, ah, gente... nós dá pra passar outro. Ele falou que é o Madrid. Mano, ele passou... Vamos falar que é o Martin Garrix. Hey, guys! Ele passou o trote. You're a little man, Will, I love your job. Mano, nós pode entrar numa brisa, fingindo que é outra pessoa. Mano, vocês falam inglês, mó bem, né? Pode enrolar. Mano, vocês podiam passar um trote em inglês pra alguém. É, top. Essa brisa. É que o número do Brasil... Né? É, mano, isso que é foda. O cara vai ver o cara de São Paulo me falando em inglês. Mano, sabe o que eu acho que seria fácil? É, vamos supor, tipo, você ligar pra mãe ou algum parente dele e falar que ele tá passando mal. Puta, minha mãe tá vendo. Mano, isso vai dar merda pra caralho. Tá vendo. Mas quem que fez essa? Falaram, mano, tá passando mal aqui, o que que eu faço? Mano, aqui a minha mãe, a última vez que deu um trote nela, ligou pra polícia, velho. Mano, é melhor não assustar nossas famílias, não, velho. É porque eles já passaram por muita coisa. É, velho, eu não queria assustar minha mãe, não. Mas não preocupado, mas eu topo fazer. Trote algum DJ, mano. Esse aqui, ó, o copo do cabelo. Aquele ali, ó.
O da... Não, mas aquele ali é o dele, porque senão... Aqui, o minha mãe do... tá vendo. O meu tá aqui, o meu tá aqui já também. Não, dá pra não ligar pro Vini, velho. Sei lá, acho que o Vini nunca ia atender, né, velho? Vini, velho. Vini é mais low profile, não atender agora. É difícil. Ô, Bernardo, a gente não conseguiu pensar em ninguém ainda pro trote. E agora, o que a gente faz? Se quiser, eu posso falar com qualquer pessoa, velho. O Caruso deve estar assistindo também. Ah, o Caruso não deve estar vendo. E o Flake? Flake atende. Ah, mas ele vai saber. Ah, ele vai passar trote em nós. Flake é o zoeiro. Quer girar de nova roleta? Pra não demorar, a gente não tá pedindo ninguém. Não tá pensando em ninguém. Ah, se alguém brisar aí, manda aí no chat. Pode mandar, coisa. Galera. A gente liga, ó, fala que tá vendendo passa... o plano aí, ó, da o cabelo Unimed. Fica de olho no chat aí, vai, mano. Se alguém demorou. Tiver alguma ideia boa... Cabelo, alô. Gira aí a roleta, eu vou olhar aqui pra ver se alguém... Eu vou jogar uma sugestão no ar, assim. Joga mesmo. Se demorar pra achar, vocês querem beber hoje ou não? Quero. Ele vai dirigir só, mas... Não vou, então. O Cardoso vai dirigir agora. Os caras tá liberado, então. Então tá certo. Então vamos passar trote pro aquela Lula. Aquela brincadeira do Papim Pou, dá pra beber, mano. Eu acho que é da hora. Como é que é Papim Pou? Eu sou velho, né, mano? Cima. 30 anos, já confio. Eu vou começar quando eu falar pá, você tem que falar pim. Quando eu você falar Pou, você aponta pra alguém. Você tem que fazer a pistolinha, Pou. Aí essa pessoa começa de novo. Exemplo, pá. Pim. Pou. Pá. Pim. Pou. Eu falo pá? Pá, é que eu tava lendo os comentários. Pou. Pá. Não pode apontar, você bebe. Como assim não pode apontar? Você só pode apontar no Pou. O Papim Pou é muito legal, hein, mano? Nossa, mas eu vou ficar muito louco. Não, mas a gente faz um pouquinho só. A gente faz umas 4, 5 rodadas. Beleza. Posso participar? Tem como? Lógico, mano. Mas aí vai ficar difícil. Vem aqui, o cara tá com o nosso boné, por favor. Boné mais bonito do Brasil. O cabelo, vem cá, mostra esse belo cabelo. Vai, chega aí, cabelo. Senta do lado do... Não vai dar pra ouvir o cabelo. Porra. Não, mas onde pega mais? Ah, traz o mic. Vê se chega até aqui. Não, não dá. Porque tá amarrado ali. Divide comigo, colega. Só. Pode ir? Olha, quer ver? O zóio ele. Ah, é. A gente tem que dar um shot no anterior. Que shot? Ah, eu e você também? Então vamos. Deixa eu ver só se alguém falou alguma sugestão de... Ó, os caras falando pra gente ligar pro Golk. Caralho. Ah, e o safado não deve nem tá assistindo. Quer ligar primeiro? Tá com o braço quebrado, né? Quer ligar antes do jogo? Boa, o Orange Pulse, é o Hector, né? Nossa, mas é que o Hector vai saber que é nóis pra caralho. Lógico que é da hora, por que você acha que a gente fica aqui? Cardoso tá rachando ali, que foi, Cardoso? Fala aí no microfone. Pode passar. O Cardoso é o novo cabelo. É, Cardoso. Sem cabelo. É o Vedinho. Deixa na aberta. Gente, isso aqui tá muito do gelo, o mamute. O que foi? Isso aqui tá muito louco. Cara, podemos... Mas você é importante. Você é importante. Você é importante. Vai. Vamos ver. Vai ligar pro Golk ou não? Liga. Então liga, vamos ligar. Fala uma mina que o Golk pegou e falar que a mina tá grávida. Nossa! Então, pra dar um choque, em verdade. O Golk nem transa, mano. Rapaz, ele falar: caramba, foi inseminação? Nossa, deixa ele ver isso. Mano, na moral, liga pro Golk e fala que você quer cotar um ghost, pai. Começa a fazer várias perguntas idiota, tá ligado? Mas são vocês que falam. Mas se eu cantar... Vocês que tem que ligar. Tem que ser de um número que ele não tem. É, não adianta não ligar. Ah, ele tem. O do cabelo. Cabelo ele não tem. Não tem. É isso. Pega o celular então, cabelo. Não tem. Então é isso, ó, rapaziada. Vamos ligar pro Golk. Eu duvido que ele vai atender. Ele vai mandar uma mensagem falando que ele tá em uma call ou fazendo mix de mar. Não, tô mas calma, vamos pensar no que vai falar. Ó, vocês têm que manter ele na linha por um minuto. A gente vai falar que é do... E não manter ele na linha por um minuto, os dois bebem. Shot. Não, a gente fala que é um ghost, a gente começa a fazer umas perguntas muito away. Tipo, é você que canta, você que grava como? Mas você grava a bateria mesmo? É uma bateria de verdade? Faz uma pergunta se você grava a bateria de verdade ou aquelas eleições? Alô? Mas você toca mesmo, é DJ só dá play, né? Vamos dar uma forçada, vamos falar que tem uma galera aí do cenário falando que eles não fazem música direito, que vocês estão meio vamos falar pá. Que os ghosts dele é ghost. Ele compra de ghost. Ô, mano, tô falando que você vende ghost dos outros, irmão. Tem um dente de ouro, mano. Ele tá sem o cara é gangsta, né? Não aí, ó. É. Mano, tatuagem de ouro. A gente narra. Ai, mano. Cara, saiu o bagulho, mas não é gangsta. Mas é um emo gangsta. Ó, só cuidado aqui. Tenta pôr. Então nós vamos falar que ele não... Que deixa o ghost dele aqui, é comprado. Deixa na frente aqui. Ih, tá sem crédito, hein, bebê? Ô, produção. Mano, o número dele agora é 011, depois 019. O número pra ligação dele é 011. Eu não tenho o número novo, então. Desculpa, Gol aqui. Não, é o mesmo número, só que 011. Mano, anota aí.
11, 9... É 0... É, se bem que todo mundo deve ter... Digita aí, melhor que você falar alto. Não, eu nem vi ainda. Ô, Gogo, vazamos o seu número. Não, mas o Gustavo vai ficar feliz, porque a galera vai querer contratar o serviço. O cara vaza o número do cara falando. Mas todo mundo dessa live deve ter, nunca vi. Gustavo... Gustavo, viu? Carvalho, né? É. A gente liga e fala, fiquei sabendo que a voz, ele conhece muito nossa voz. Falo, alô, Gustavo. Alô. Alô, Gustavo. Só lembra de fazer alô, assim. Gustavo, tudo bem? José? Não, mas já uma voz mais normal, né? Alô, olá, tudo bem? Tô falando, é o Gustavo que tá falando? Não, Gustavo, você... Parece o Celton Mello falando, tá ligado? Fala, meu irmão, tudo bem? Você quer tomar baseadão aqui, João Estrela? Um wave? Fiquei sabendo que você faz gosto, mas falaram que você compra o gosto que você vende, é verdade? Mas você é um fantasma? Perguntou uma coisa bem idiota, assim. Só lembra de deixar bem aqui, assim, que é bem direcionado. Mano, se pai, é melhor até tirar aqui pra ele ter noção maior, né, ou não? Se quiser tirar, tira aí a meinha, por enquanto, pra você ver onde é que é o... pegar mesmo. Deixa eu... Tô ligado onde que é. Vamos deixar quieto. Ah, perdeu o marketing. Pô, perdeu o marketing. Tentamos. Porra, Gol, que a gente ia dar uma... Mano, liga pro Dazo aí. Então, puta, eu não tenho. O Daz ia ser engraçado. Mas o Daz ia ficar puto. Ficar puto. É um cara que não aceita essas coisas. Não, melhor não, vai. Então, vamos brincar pra Pimpô? Pô, falando nisso, mano, Daz, queremos você aqui, velho. Daz, parceiro, o convite. Cola a gente aí, passa pô. O trote e já convida já ele. Vai que a gente tá convidando pro Flow, mas aí depois a gente faz. É meio pô, trote. A gente tira tá você ligado? Aqui no Flow. Mano, é porque o Daz eu sei que ele não vai atender, porque ele é um cara que não atende o telefone de forma. Sob nenhuma circunstância, ainda mais um número desconhecido. Cai. Então vamos de papo em pô, você entendeu, Cabelo? Só no papo. No pô. No pô. Entendi. Errou, Bebe. Cadê a garrafa? Vai ter que abrir outra já? Não, tá... Aqui, ó. Não, essa aqui é enfeite. Tem uma aqui. Não, enfeite não. Pega aí, cabeleira, pra nós. Boa. Então vai, rodada teste, a partir dessa aqui... Não, dane-se, já tá valendo. Todo mundo falou que entendeu. Então, então é isso. Pá. Pim. Pô. Não, eu que falo. Não, você tem que apontar. Não, é ele. Cabelo aí, tem que apontar, Bebe. Ah, nós vamos de assim, né? É. Beleza. Então vai, vou deixar esse aqui teste. Mas só aponta no pô. Mas você tá vendo os comentários. Então, qual, tipo, você começa, aí pô. Aí ele começa. Só pra aí depois... ele começa quem ele apontar. Tá, mas tá. Começa... É pá, entendi. Pô. É. Não. Se ele apontar, pra mim, aí eu apontar pra mim, eu começo de novo. Aí se começar por você, volta... Ah, você pode apontar pra quem se quiser? Você aponta pra quem começa. Se começar por você, escolhe. É. Mas se apontar pra ele, aí vai pra lá, né? Isso. Tipo, sempre nessa ordem. Sempre da esquerda, sempre da esquerda. Beleza, vambora. Pim. Pá. Pim. Pou. Pá. Pim. Pou. Pá. Pim. Pou. Pá. Pou. Pá. Pim. Bebe cabelo. Foi depois. Bebe bebelo. Já viu o copinho dele? No meio do jogo eu tava perdido. Eu vi a cara do cabelo de gol contra. É foda que eu... Você com a ponta no pô, cara, no caralho, par. Isso aí é... Você vai machar Chotão o... mesmo, hein, Bebelo. Em nome do pai, do filho, do Espírito Santo. Esse aí tem a sua altura, hein, mano. Dá meio shot. Você pode, pode pagar parcelado, se quiser. Paga parcelado. Não, pode não. Tem que honrar vai. O jogo. Três vezes na não, Casa Bahia. Cabelo comendo. Cabelado e gostado. Pim. Pô. Pá. Pim. Pá. Pim. Pô. Pá. Pim. Pô. Pá. Pô. Pá. Pim. Pô. Pá. Pim. Pô. Pá. Errou. Pô, é muito difícil. É que nós não tá bêbado, mas se tivesse bêbado já tá tudo bugado. Mano, esse já. Jogo aqui... O Marcinho aliás, tá ficando. A Melissa que me ensinou esse jogo, a Melissa vai estar tá aqui amanhã. Ficando. Nossa, é amanhã, é verdade. Que é a Ceres. Ceres, a gente não sabe. Eu não sei exatamente. Ceres. Era For Ceres, né? Aí mas agora Ceres. É Ceres. E a Samantha Machado amanhã também. Também, amanhã. Samantha Machado amanhã também. Da hora, Samantha é zica. Com certeza a gente vai jogar esse jogo amanhã, porque quem me ensinou foi a Ceres. Pô, achei esse jogo muito legal, mano. Mano, esse jogo também. É da hora, velho. Mas conheceu no Rio agora que você tava no lá? No Rio, tava no Rio lá. Ah, achei que você já conhecia. Aí... Foi lá na clandestina, né? Vamos fazer mais uma pra fazer mais uma aqui com o cabelo pra ele beber ele. Ele bebeu, começa, vai. Pá. Pim. Pô. Pá. Pim. Pô. Pá. Pim. Aí ele apontou, hein? Hã? Não, apontei não. Ah, então vai. Começa você de novo, fala pá. Pá. Pim. Pou. Pá. Pim. Pou. Pá. Pim. Pou. Pá. Pim. Pou. Pá. Errou. Não, é porque você só fala. Caralho, viado. Nossa, teve uma que eu dei uma mó pá, e ele falou, eu falei pim, tá ligado? Pra ver se enganava. Mano, muito foda esse jogo. Da hora mesmo, hein, mano. É muito simples. Mexe com a psicóloga. Não, e você começa a beber, velho. Porra. Pô, já foi bastante da... Dá pra jogar, mano. Queria jogar um pouco mais, mas vamos continuar o papo.
Você queria muito bom, vamos continuar o papo aqui. A gente continua o papo, mas a galera que tá cabelo. Se vocês gostaram dessa brincadeira, ó, deixa aí no chat. E quem gostou do cabelo no sofá, é? A estreia? É, várias estreias. A estreia da Swarm, estreia do Papo em Pó. Quem gostou faz barulho. Aliás, rapaziada, já vou aproveitar o momento. Se você não tá inscrito no canal, se inscreve no canal, já deixa o like. Comenta aí o que vocês estão achando. Dá um feedback pra gente e se inscrevam também no canal de cortes, vai ajudar muito a gente. A gente tá com uma pessoa nova aí com a gente só fazendo cortes, exato, hein, mano? Exato. Hoje deu uns cortes bem... Pelado na Bolívia, pelado, tá ligado? Eles me fizeram ficar de quatro. Nem foi isso, tá ligado? Mas ficou logo, ué. Então se vocês puderem até recomendar pra alguém que venha gostar desse tipo de dinâmica, quiserem dar ideias de jogos pra gente jogar aqui, mano, sintam-se livre, a gente quer fazer um programa da hora pra vocês também. E é isso, a gente já vai, a gente tem que girar de novo, né? Porque a gente não fez a... Pô, mas trote, tentamos no trote, hein? Tentamos. Mano, vocês sabem. Pô, tá uma moda. Quer girar de novo? Gira uma, gira uma. Vou girar. Pô, peraí. Antes todo mundo vai beber aqui, né? Porque teve a... Que você foi no banheiro, você não bebeu ainda, eu também aqui, não. Eu bebi. Você bebeu e ele acho que não bebeu. E ele não bebeu nem dele agora. Vamos aí, geral. Mas eu bebo de novo. Vai, saúde. Quer beber de novo, peraí. Ah, já bebeu. Também já bebeu. Eu bebi demais também. Então, eu sou o copiloto ali. É, mas agora já também... cara, já tem careta, tem que beber de novo. Opa! Tem que beber de novo. Lequinho já mandou, tá... Eu já bebe de novo. Já tá biriri, velho. Já manda mais uma. Quando eu bebo... Vou chamar um par, hein? Quando ele bebe, ele vira biriri. É. Mano, uma próxima. Mano, sinceramente, eu não tava pensando em ficar bêbado hoje, mas agora eu tô. Aê! Cabelo, você trabalhou. Ó, cabelo, alô, alô, alô. Olhe bem a roleta. Ih, esse jogo é irado também, mano. Counter-Strike? Isso. Aí eu gosto, hein? Só de vocês conhecem esse jogo? Não. O jogo CS composto. Então é assim, eu vou falar uma palavra, sei lá, eu vou falar garrafa. Aí você fala uma palavra relacionada à garrafa. Com C. Não pode ser com C. Nem com S. E nem ser um composto. Ah, entendeu? Sim, tô ligado. Mas não é, por exemplo, eu comecei com garrafa, todas as palavras têm que, sei lá, eu falo garrafa. Aí ele fala água, aí você pode falar banho, entendeu? Tipo, é sempre relacionado à palavra anterior. Palavra, né? Exato. Plástico, spray, garrafa, plástico, né? Isso, exato. Garoto não pode com C. É isso. Pode crer, exato. Demorou? Nem composto, né? Tipo, ser humano, não pode. Entendi. Homem-Aranha, não pode. Tá, pode crer. Demorou? Nossa. E aí, você quer começar ou quer que eu comece essa aí? Pode começar aí. Eu começo? Então, mesa. Ah, vai pra esquerda? A gente vai pra direita. Não, sim. Ué, a gente não tá fazendo isso aqui até agora? Assim, até agora sim, mas todos os outros CS era sentido contrário. É? Então tá bom, desculpa. Tanto é que eu te ferrava sempre. Você acha que eu não lembrava disso? Olha só. Então vai lá. Mesa. Tábua. Copo. Não pode. Não, copo não pode, pô. É com C. Oi, da tábua. Caralho. Copo falha aí. Porque já virou uma mesa de um bar, já, viado. Ah, então, vai ter que tomar, vai ter que tomar. Já. Tem que tomar, filho. Não tem. Bota um. Pode ser. Ah, é, o cabelo nem tomou o chute. Caraca, velho. Coitado, o cara errou na primeira, já. Copo. Aí você que começa agora. Copo de cerveja. Pode boa, copo. O cara merece dois shots. Então, vai, chupa, copo. Copo, vai, vai. O cara merece dois shots, mas vamos deixar passar. Não, mas casa, beber. Calma, vou beber sem pressão. Violão. Música. Braço. Dedo. Ô, peraí. Música e braço? É porque eu pensei no violão. Não pode, mas é... Mas é o braço do violão que tem a ver com a música. Não. Aí, que filho da não, puta. Não, isso aí não pode. Os caras são muito então filho da puta. Beber, então vai beber. Porra, bebelo. Eu falei dedo. Essa é a graça, porque por mais que você... Porque essa é a graça. É o dedo. Se você já estiver pensando numa palavra de outra coisa que já veio... Entendeu? Sim, a graça é você crer. Pegar do último. Aí você tem que ser rápido. Você não tá esperando, já toma aquela invertida. Se ele falar água, o cara mandou copo. O cara vai mudando. Eu chego aqui e falo transparente, que já não tem mais nada a ver. Pensando na água... É, não, é verdade. É, não, é verdade. Olha ali. Ele é, cara. Não, é verdade. É, não, não. Às vezes não. É, não, às vezes verdade. Sim. Eu diria Drauzio Varela. Mais ou menos. Drauzio Brau, né? Às vezes não. Vai. Eu começo? Mais duas rodadinhas. Tomada. Energia. Choque. E eletricidade. Não, choque não pode. Ai, Também não esqueço do C e do S, mano. Por quê? Quem inventou o C e o S? Muito bom isso, né, velho? Esse jogo é bom. É, joguinho. Então, a ideia de montar isso aqui é parecer uma resenha entre brothers mesmo. Top, e a gente acabado de voltar de Ubatuba, que a minha família tem casa lá dele também. E, mano, a gente tava em brothers bebendo. Pô, tipo, mano... Vamos fazer o que a gente tava jogando lá no backstage. Eu vou beber menos agora. Ah, não. Eu quero ver não, tô sendo, assim, eu falo, né? Ó, tô avisando, produção. Santo Mel é... Chama a ambulância. Eu falei que o cara sai daqui melhor do que chegou. Mas bebeu?
Não. Tem que ver. É. Olha, mano. Ah, o louco, né, aqui. A última. A última. Tá. Podemos fazer, podemos fazer. Ah, vai, você que começa. Eu, velho. Agasalho. Toca. Boné. Aba. Eu ia falar com você, camisa. Eu pensei tava, internet, eu tava, mano. Nossa, rapa é foda. Eu pensei internet. Então, internet eu tava pensando rapa, o é, Gramp não, do não. Boné, mas não lembrei o nome do, Gramp, do Grampzinho do Boné, velho. Irmão. Ixi, mais um, mano. Irmão, não matou, tá na sua parcela ainda do outro. Isso aí é tipo querendo comprar coisa nas casas do Bahia. Biriri, você compra uma mano, parada. Biriri ficou... Acabaram com o Biriri. Chamou o Biriri pra participar. Mas você sabe qual que... Ó, não, gente... Esse joguinho achei legal, mano. É da hora. É da hora, mano. Já ficando velho, não esquece de jogar pro bebê, né? Mano, já vai jogar. É. Mano, falando nessa de bebê, uma pergunta que a gente faz pra todo mundo. A galera deve estar de saco cheio que a gente faz essa pergunta. Uhum. Não precisa enrolar muito, mas... Claro. Na verdade, acho que eles já responderam, né? Que eles bebem pra tocar. Bebo. Bebe? Ah, eu não ouvi, acho que... É porque, mano, os caras falam que... Não é que apaga quase toda a festa, mas que tipo assim... Que os caras já perdeu o equipamento. O maluco. Não, os caras falaram que já perdeu 12 mil equipamentos. Saiu da festa pra ir pro after. Já. Já ficou loucão. Mano, provavelmente bebe no. Mano, eu acho que a maioria aqui bebe, né? Mas assim, cada pessoa bebe num certo grau. Tem sim. Pessoas que bebem mais. Cada um mais, é. Né? Algum aguenta mais. Hoje em mais, dia mais. A gente não bebe mais assim, não, mano. E pra clipe? Essas paradas assim, vocês... Clipe não é bebe. É. As peças do clipe tem que ser de verdade. Mano, os últimos dois clipes que a gente gravou foram lá nos Estados Unidos também. Um foi em Miami e o outro em São Francisco, mano. Todos os artistas convidados, artistas, né? As pessoas que fizeram parte. Os atores e atrizes. É, mas como é que vocês fizeram? Lá. Soltaram no story, mandaram avisar? Não, a gente fez uma... Uma produtora teve os dois, lá, né, mano? Um tipo, de São Francisco teve uma produtora. As duas a produtora fez. São Francisco teve realmente os atores e atrizes, tá ligado? Em Miami a gente teve um problema, velho. Foi difícil, mano. Porque a gente tava gravando durante a semana e chovia e fazia sol, tá ligado? E a cena que a gente precisava era tá ligado, no era na, que Miami é foda. Era no mar, é, fecha o tempo do nada. Tá um sol do caralho do nada. Uf, puta uma chuva. Mano, então os atores e as atrizes que a gente havia combinado, tipo, ficavam miando, porque, tipo, mano, eles têm responsa durante sim. A semana, só nós que era brasileiro e tava lá. É. Yeah, tipo, mas vocês foram pra lá só pra gravar o clipe? Não, a gente foi fazer uma tour. A gente fez duas gigs em São Francisco e uma em Orlando. A gente foi gravar o clipe em Miami. Que ano, mano? Que... Foi 2019. Ah, foi agora. É, tocaram, antes do Covid, tocamos em Orlando. Qual? Nossa, qual que vocês tocaram? Então, eu não lembro o nome da balada, velho. Como que era, mais ou menos? Tenta dar uma... Puta, era um inferninho assim, mano. Era bem pequena. Era assim. Level 2? Não. Ah, não lembro. Derek? Puta, cara. Ô, oh, juro. Você pode falar era, que eu não vou lembrar. Era com a Conduzi? Não. Ah, então eu tô... Essa provavelmente não vou saber. A gente ia fazer o Selene lá, mas acabou não que tinha data. É. Aí, mano, tipo assim, esse clipe de Miami, a gente chamou a galera da rua, né, mano? Cara, mano, foi muito louco. A gente pegou uma casona na frente do mar, assim, na frente mesmo. Parecia que era zoeira. E, tipo, na hora, a gente chegou e falou, mano, pode gravar aí? O cara, ô, demorou. A gente começou a pegar os mendigos da rua de Miami. Tinha um casal de colombiano no clipe de Miami, tem, mano. Você vê, chega um mendigo do nada, tipo, dando umas piruetas com um saco. Mano, todo mundo acha que é combinado. Não foi, não é, velho. Cara. Qual que é o nome das tracks? Pra... Essa chama Rave on Sunday Morning, que é esse clipe de Miami que foi, tipo, totalmente com a galera da rua, mano. Era uma dinâmica que a gente sequestrava a galera com o carro, tá ligado? A dinâmica do clipe era essa. Eu e ele, a gente tava com um carro tal, cada um com um carro, ia sequestrando uma galera e levando tal, pra um after. Rave, tá? A música chama Raven Sunday Morning. Então, tipo, a ideia era que, tipo assim, a galera tava indo trabalhar e nós passava de carro sequestrando a galera pra ir pro nosso after, tá ligado? Pode que era, da hora, era mano. Esse o enredo, mano. A gente começou a arrastar todo mundo da rua. A gente chamou, tipo, um mendigo... Um cara boladão, mano, um casal, foi mó da hora. Pro... Pra ele. Os caras não entendiam nada. Mas ele tinha que uma alegria, um que ele tava dando goró não, pra ele. Não, pros caras... O cachê era goró, não, era cara, goró. Cara, pros caras da rua, né, falou, a gente é brasileiro, a gente é DJ, a gente tava gravando um clipe, os atores não vieram, mano, a gente tá aqui com os goró, salva nós, mano. E, mano, pior que às vezes a vibe fica mais da hora. Todo mundo tinha combinado com umas amigas nossas que moram lá em Miami. Então a gente, só que no dia anterior, a gente foi pra balada, que foi naqueles lugares legais que eu falei. Tipo, e as minas morreram no dia seguinte. Então as minas, ninguém foi. Quase que nós não foi gravar o clipe, tão mal que a gente tava. E daí teve que ser isso, tá ligado? Achar os caras da rua e gravar o clipe, mano. E ficou bom, mano. Assistam o clipe lá, Raven Sunday Morning, saiu pela Universal Libo. Um beijo, amo vocês, Guto e Rodrigo. Mano, eu queria puxar um assunto
com o Márcio. Porque, não, não vou... Eu não vou explanar. Não, não, não vou explanar história nenhuma, claro. Pode. Mas ontem, o Marquito... Marco. Vixe, mano. Falou... Marco, não, ele falou pra gente assim, cara, da cena aí, que a gente conhece, mano, o Camisa 9... O Camisa 9, Lewandowski do bagulho. Melhor do mundo. Mano. É esse cara aqui, que tá na minha frente. Ô, louco. Ele fez a propaganda. Ele falou isso. Mano, ele falou que ele é o Camisa 9. Ele já me falou isso uma vez, eu ouvi, mas achei que ele ia falar isso pra outras pessoas. O que é o 10? O 10 o 9 é o que marca gol. O 9 é o que marca gol. É o que mais marca gol. Pô, velho. E o 10 é o que distribui o jogo. Mas ele falou que você é o 9. Ô, louco, velho. Pô, obrigado, Marquinhos. Já aí, me falou Marquinhos. Isso uma vez ao vivo, mas não era pra ter falado pras pessoas, né? Mas já fui assim. Hoje em dia eu tô muito de boa. Não, é um cara que sabe conversar, toca bem. É, acho que é isso que ele quer dizer, né? Toca pô, nas festas. Educado. É que a gente joga bola junto, na verdade, né? A gente joga bola o junto. Playballzinho no Ipiranga. Mas isso daí, cara, é mentira. Porque pra mim, quem é o Camisa 9 é o Marquinho. Que isso. Olha que humildade. Caraca, jogou mano. A pica no bro. Os dois aqui pra discutir isso aí. O Marquinho falou... Que mais que ele falou? Não era isso. Ah, tá. Eu ia falar que, mano, na verdade, ele falou de você, você falou dele. E o outro... Eu esqueci o nome, mano. O DK falou que era ele também. Falou que ele quer o 9. O Marquinho. Marquinho. Ah, olha lá. Então talvez o Marquinho seja o 10. Tá disputado aí. Ó, a duplinha 99 é uma boa dupla, mas o Marquinho, ele é safado. 99. Não, o Marquinho é mó safado. Vai jogando pros outros aí. Falando ao vivo, Marquinho, seu lindo, te amo, safado. Marquinho tá uma quem é melhor? Moda, hein, na Night histórias. De São Paulo, quem é melhor? O Marquinho ou o Márcio? Depende, pagando. Quem é mais tudo... eu? De graça ou pagando? De graça ou pagando? Se for pagando é Marquinho. Ah. Já antecipo pra todo mundo. Caralho, esse cara é fudeu. É o vale refeição, né? De BR é Marquinho. Não, tô brincando. Não, tô brincando. Não, tô brincando, Marquinho é foda, mano. E obrigado aí pela lembrança, mas para de fazer essas coisas, né, mano? Ou, vamos puxar o top 5 direto? Vamos. Puxar, agora, os caras já estão ligados. Vamos. Vai ser legal. Vamos, que eu preciso mijar. Não, faz lá, vai lá. Pode ir. Corre lá. Ó, vamos ficar zoando o Márcio agora que ele saiu. É isso. Agora você pode é, o bom é que você dá uma pernada até o banheiro. Pô, mas lava a mão aí esse pingo. Suave. Ai. Pode colocar? Não, peraí. Ainda não. Vamos esperar ele, mano. Vai que eu tomo a decisão. Não, mas cada um faz a sua. Ah, tá. Nada influi, então. Não. Pô, você tá falando merda aí, Cardoso. Fala aí pra nós. Não, eu ia falar... É que o Cardoso falou uma pauta aí, mano. Mas o Marquinho tem que estar aí também. É? Que ele, o Márcio fez uma cirurgia inusitada. Nossa. Aí, não. Aí... Da puta, velho. Não fala disso, não, velho. Não, eu não vou falar nada. Não, velho. Não, eu não vou falar nada. O Cardoso gosta de tacar não, fogo, não, né? Não, mas não. A culpa é do produtor, ali, não é culpa do cabelo. É, mano. Acho que toda a equipe Mustache aí já teve algum problema parecido. Eita. Mas quando ele tiver aí, se ele quiser falar, você acha não, que ele vai... Não, melhor mano. Não puxa isso aí, não. Nossa, não puxa que ele tá bêbado, capaz que ele fala. Ele solta não vai bêbado. Pegar bem, mano. Já deu pra bater? Já tá bêbado? Porra. É que isso aí... Mano, tem um... É que é 27%. Tem um corte já disso, velho. Ele cara... falou, vocês me ferraram. Tô bêbado, mano. Ah, mano, é que o foda é que essa parada desce doce, mas o bagulho é 27%. O cara tá não, tá desligado isso aí? Ah, o ar tá ligado. Suando, a gente... Eu tô quente aqui, pra caralho também. Um cara... Embriagamos o on convidado. Fire. Oh, acho engraçado, eu tô vendo aqui quando a gente teve aquele nosso problema. Aí o cabelo escrevendo aqui: estamos passando por problemas técnicos. Obrigado pela compreensão. Deixa eu ver se a galera tá comentando. Rapaziada, a gente vai dar uma olhada rápida aqui no chat. Ou se alguém quiser mandar uma pergunta, manda aí. Vamos perguntas já, que daqui a pouquinho a gente já vai abrir pra perguntas. Logo, um pouco antes da gente finalizar. Falou que já tá meio torto também. Eu que... Não é que você falou, Jorge, velho. É, mano, hoje eu tô gaguejando umas paradas muito bobas, tá ligado? Ih. Não, mas eu não tô bêbado, não. Não, mas se tiver também, você tá no seu lugar de fala. Mas é isso, rapaziada. Mandem perguntas. Podem ir mandando perguntas já. E o cabelo vai dando uma olhada pra responder pra vocês, fechou? O cabelo tá bêbado, velho. Cabelo tá, mano. Tomou meio shot. Cabelo... Nem tomou o shot inteiro dele. Não, eu tô só Cardoso, tô feliz, consegue mano. Trazer meu celular aqui um pouco, velho? Bom, se alguém mandar uma pergunta, a gente dá uma lida. Mano, falar um pouco já dos convidados que estão pra vir enquanto ele não volta. Propaganda aí. Quem mano, que a gente tem na agenda da semana que vem? Cara, semana que vem tem uma galera. Semana que vem tem Break Beats Stereo. Você é amigo da galera, assim? Porque, tipo, eu até falei isso com o Malívio Mochak,
que eu vejo... E eu não falei... O Mochak, na hora que eu falei, ele até ficou assim, que eu entendo, porque a galera da cena, principalmente o público, talvez como algo pejorativo, mas nem é. Que é tipo... Mano, cara, como qualquer ciclo de amigos, você tem uma galera, né, velho? Tipo, a sua galera. Vocês têm uma galera que vocês se identifiquem mais, que vocês falem, mano... Ah, mano, a gente tem uns DJs que, tipo, eu curto pra caralho, assim, velho. É a galera de Campinas ou não? Tem mano, nada a ver. Eu curto muito o Hot Bullet, Claudinho Brasil, ele Vini, tá pra vir, Gustavo Mota. Tipo, uns caras que, velho, sei lá, rolou uma identificação muito foda nossa, tá legal, ligado? E é uma legal. Galera meio que da mesma época, assim, o Lil também, o Lil, mano. O Chemical Surf também, curto os caras pra caralho. É, tipo, eu digo os caras que assim, a gente tem mais contato assim, pra caralho, assim. São os caras que são é muito mais essa... humilde, muito gente boa demais. Mas encontrou pouco, poucas vezes, né, mano? É, encontrei é os caras mais poucas vezes, mano. Fechados, né? Mas assim, todas as vezes que eu encontro com eles, até tocamos junto no Laroque uma vez. Os caras são muito gente boa mesmo. É que, mano, tem várias gerações, né? Tem a galera do design, que eles têm a turminha deles, tá ligado? Tem. Tipo assim, a gente veio uma geração anterior, né? É lá, 2015, até. 2016, é, né? Que é pré, mas, pré, pô, a gente admira os caras pra caralho, velho. A gente toca a música dos caras, tipo... É, não, e não é nada pejorativo. É só que, tipo, mano, é como qualquer roda de amigos. Você tá numa escola, você tem seu grupo, outra pessoa... Lógico, e eu vejo muito, tipo... Sei lá, quem tava, o Mochak e o Malive, quem que é a galera que tá com eles? É o Low, é o Visage, a galera. E tipo, você o vê que Low todos... é um pouquinho da nossa época também. É, ele, Ilusionário. Ele é um pouquinho depois, mas ainda é da nossa época também. É, ele, mas talvez eles ele interligue um pouco, né? Bem forte, sim. É, eu vejo que muito, tipo, quem é. Eles têm uma parada muito forte entre eles, os gostos, o jeito de falar, de se, até o estilo musical. Eu acho muito doido isso, mano. Sim, sim, sim. Vê, tipo, é que quando eu falo essa palavra, a galera acha que é pejorativo, mas tipo, as panelas, tá ligado? Sim, tipo, não, é da hora, panela no bom sentido. Tipo, amigos que se ajudam, não que excluem. É isso. É, não, mas é isso, exatamente. E aí, mas fala os artistas que vão vir, só pra eu também falar da minha, do meu lado, quem que... Ah, terça-feira vem, mano, eu tava falando pra ele, o Break Beats do Stereo. Legal. Na quarta, o What's Good e o Jordo, mano. Olha, o Jordinho, curto ele demais, o What's Good o também. O Jordo é uma figura, toda vez que eu falo do Jordo, todo mundo fala o isso. O Jordo é uma figura, mano, ele é da hora. Quinta-feira tá pesado também. Quinta-feira vem a galera de Belém, Jorge, Zulfo e Cash, mano. Grande turma, hein, vamos soltar a agenda domingo, provavelmente, né? É. E aí, adiantar pra galerinha que acompanha o Flow, que aí tem um tempo, é, rapaziada da Storm, o iShow, o Anão Chave, o Fla. Olha que legal. É, o Vini, a Bai Pâmela. É, ele é bem amigo do iShow. Pô, a Bai Pâmela. Agora juntos. Eles vão, provavelmente vão estar por aqui, então já começa a espalhar os boatos aí pros FCs. E... já vai avisando a rapaziada que vai ter influencer aqui também. E os caras curtem muito a música. Verdade. Por enquanto não vai dar pra misturar, mas a ideia também vai ser trazer um influencer e artista. É, é tipo, mano, a gente tem uma parada que a gente quer fazer, que a gente já falou umas outras vezes, é tipo, vocês estão, vocês dois, mano, a gente traz um cara, é que eu sei que vocês têm uma ligação bem forte com o rap e tal, mas, sei lá, traz um youtuber, um cara do sertanejo, mas a gente conhece uma galera até do YouTube, assim, o John, mano, salve John, o John Vlogs, é, parceiro. O John também. Vlogs, o Mítico, a gente já tocou com ele, mano. Verdade, que rolê legal, e Mítico, né? Pegou tipo, aqui. Tipo, um rolê nada a ver, que ele era DJ de funk, tô ligado, né? A Contila, da Conde. Ah, é, mas não... Ele não, tá, acho que ele parou. Tá, ah, é? Ligão, não, DJ também. Não, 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 mas de cantor. Cantor, ele mano, um legal. Já, o vi, Mítico, ele gravando, o Mítico ainda é apadrinhado pela Condzilla? Acho mano, que, acho que ele saiu, mano. Na época Conde, tava véio. A equipe do Conde quando a gente toda tocou, com ele. Ele tava, ele levou um robô, um de bar, mano. É, depois, foi tá a gente, Selva e o Mítico, mano. E Petrolina, foi muito louco, mano. Que tipo assim, eu não conheci o trampo do Mítico, velho. Eu fui conhecer depois, você acredita? Você já tá tem ligado? Música eu de abertura do muito podcast? YouTube. Mano, a gente tá fazendo, a gente tá no caminho. Fazer uma mega collab, a gente fez o do pop, hein, mano. É, da hora. A gente vai junto. É, a gente fez, mano. Vamos fazer a mega collab eletrônica. É isso. Cada um faz 5 segundos da música. Cada um depois a gente vai... Cada um manda um sample. A gente vai o clap é meu. Clap é meu, clap é meu. Vocês 40 canais, né? 40 pessoas. Não, mas depois a gente vai falar com vocês aí, que a gente não vai anunciar ainda. Mas a gente vai falar uma parada que a gente quer fazer, que eu acho que vai ser muito foda, tá demorou, ligado? Tamo dentro. Já tamo dentro. É isso. Você é não isso. Pode ficar pelado, né? Mas se quiser, a gente não tem preconceito. Vai lá, cabelo, põe o top 5. Top 5. Se o patrocinador dele já... Vou ter preconceito? Tem com ninguém. Top 5 na caraca, tela. Caraca, parece que eu vou botar o... Ixi, aí... Então, meu, como é que funciona? Caralho, viado. Quem que escolheu? São só pessoas que a gente tem história importante. Quem escolheu? Você apelou pra caralho, viado. Escolhi bem, né? Fiz bem a escolha. Mas aí, por afinidade, por fama... Mano, ó, é o seguinte, a gente tem aí o Raikaz, Costa Gold, Vini, Vintage e Alok. Beleza. Desses 5 artistas, vocês têm que nomear
na opinião, isso não é os dois em consenso, tá? Você faz o seu, ele faz o dele. Cada um faz o seu. Você coloca pra você quem é o melhor artista do mundo e quem é o pior artista do mundo. Desses cinco. E é isso, mano. Complicado, complicadíssimo. E se quiser se justificar, justifique. Se não quiser também, não precisa. É melhor nem justificar. Mas o artista no âmbito de fama, mano, ou o que eu mais... O seu critério. Você fala, esse cara é o melhor do mundo e esse é o melhor. Você pode até explicar, você faz o seu critério. É, o modo como você queira, como você quiser. Você quer começar? Eu tenho a minha já. Pode fazer. É, mano... Nada a ver, assim, quero já se justificar. Peço perdão. Não, vou começar do pior pro melhor, não que o primeiro pior seja o pior. É, é o pior do mundo, todos, né? Aí são pro melhores. Pro meu som que eu ouço agora, de Alok. Pior do mundo. Pior do mundo, Alok, é boa, Costa mano. Gold, Haikais, Vini, Vintage. Brabo. Ó, Vini foi bem aí também. Mano, o Vini teve com a gente aqui já. Vini, esquece, mano. Vini é o melhor. É. Ele estreou aqui na... Ele estreou o nosso primeiro episódio, mano. Eu vi com o Flake. Eu vi, cara. Ah, mano, até acho que o quê, velho? Os moleque... Mano, o Vini é um negócio que é uma relação de muitos anos, cara. O Bob Pé, o menino de Santo Antônio do Descoberto. É que, tipo, a gente conheceu o Vini, ele chamava... Ele não chamava nem Vini. Nem Vini. Era Vinícius Lima, eu acho, na marca. A gente falou, mano, esse nome não dá, Vinícius Lima. É. Parece sertanejo, né? Acho que mano, o Vini é um cara. O tipo Vini... Israel Novaes. É, a galera tem esse preconceito. É que o nome composto. É que o nome composto brasileiro, mano. É, tá ligado? Então, o Vini é ficou gringo pra caralho. Mano, o Vini da hora. É uma e é muito fácil, muito né, mano? Acho que todo dia deve imaginar como é que é a voz da Timorland me anunciando. E tipo, o Vini. O seu daria pra usar o último nome, né? O meu, o Antoine? Antoine, já é, tem. É, verdade. Caralho, inclusive, mano, ele que me copiou, vocês sabem, né? É Dimitri. Mas imagina, velho. Pô, falando nisso, vamos lançar um som, hein? Na gravadora do Like aí, Mike, ó, galera. Cara, primeira mão aí, nunca vi. Primeira mão. Smash the House. Aí, Rede Globo, boa, Fátima Bernardes agora, né? Nem tem mais agora ela, acabou. Né? Saiu? É o William Bonner falando boa noite. Boa noite. O William Bonner tá Mustache de, agora tá de barba e bigode, hein? Você viu que uma pandemia não faz com uma pessoa. Cara, o meu é bem parecido com o dele também, porque eu só vou botar o Vini em primeiro, porque eu sou muito fã dele, velho. Da hora, o moleque é muito bom. Eu sou fã dele há muito tempo, a nossa história de amizade é muito legal, é muito antiga. E eu sempre falo, pra mim, o cara que eu mais gosto do som no Brasil é o Vini. Ele tá sempre inovando. Sem dúvida, é, agora com esse estafabase aí, né, mano? E alguém ouviu o Mac Love aí? Vai ouvir. Ainda falou dessa eu track. Falei vai se fuder, velho. Eu falei pra mim, era a música melhor... favorita que ele lançou. Mano, acho ele é melhor é, track, mano. Vai se mano, agora, fuder, tipo, falando como track, artista, num geral, o maior pra mim, não de fama. Lógico que de fama é o Alok, mas como um artista 100%, um cara que é centrado, que sabe passar uma mensagem boa pra juventude. Conversamos sobre isso também. Ele é, é o Alok, obviamente, mas de afinidade musical no momento, é, eu vou falei fazer musical igual, também, igual, não o Vim, nada igual o Leco, como artista, obviamente, o Alok é o maior, gente, pelo amor de Deus. Mas como afinidade musical, eu vou fazer o mesmo que o Leco, só vou trocar o Vintage em primeiro e vou pôr o Vini, porque aí, eu sou muito Vini, fã do Vini mesmo. Ó, pagou pau, moral, é meu filho, mano, eu chamo ele de filho, mano. Chupou, o Vini vivo, e o Hector são os meus chupou, filhos rolar da música eletrônica, eu gosto deles demais. Porra, da hora, mano. O cara mandou bem, né? Então é, pra você é Vini, Vintage... É... Haikais, Costa Gold e Alok. Boa, é isso. Mas Costa gosta demais, mano. Brabo. Não, é, vocês começaram um movimento muito foda aqui no Brasil de misturar o rap com o eletrônico, né? Cara, foi um negócio... Não sei se começar, mas pelo menos vocês levantaram muito essa bandeira. Sim, cara, a gente não digo que... Mano, pode até não ter sido primeiro. A primeira pessoa que fez foi o Slow Motion. Pode ele fez, tipo assim, a gente já tocava G-House, que é o rap com o eletrônico, tá ligado? Só que em inglês, mano. Remix do Snoop Dogg, remix do B.I.G., essa galera. Até que um dia, mano, o Slow Motion fez um remix de Vida Louca, velho. Do Racionais. Do Racionais, que, mano, mudou a nossa vida total, tá ligado? A gente ouviu aquilo e falou, mano, esquece. Só que, mano, era um bagulho muito underground, porque o Vida Louca funcionava muito nas festas mais de quebrada. Você é DJ, você também. Você sabe que a gente toca pra públicos diferentes no mesmo dia. Sim. Já teve dias a gente tocar no Café da La Musique de Jurerê e depois tocar numa festa quebradeira em Curitiba no mesmo dia. Então, é um lance que essa música fez muito sucesso na época, mas com a galera da quebrada. Daí a gente pensou, até foi mais ideia do Leco, do rap. No começo eu não achava que não ia dar certo. Esse era um ponto que a gente não discutiu, mas... Obrigado que, pelo reconhecimento. Que ele deu...
E a gente pensou em fazer... Vamos fazer remix de rap? Mas na época era muito difícil, porque essa música do Vida Louca era só a frase, Vida Louca. E ela não cantava, ela só tinha a melodia. E o Vida Louca. E a gente pensou... Tipo, a gente quis botar o rap mesmo, tipo 4x4, o cara rimando em português, a letra em cima. Aí tivemos uma ideia genial na época, que foi samplear Chama os Moleque, do Cone Crew. E mudamos pra Chamas Amiga, porque a gente usava mais a frase do Chamas Amiga. E, cara, antes de lançar, a gente tava com o cu na mão. Porque não tinha nada em português, tinha um preconceito muito grande, tinha, né? Com música em português. E fizemos o teste dela lá no Parque Arte. Foi o nosso segundo show fora do estado, que foi em Curitiba. No Parque Arte, que não sei se vocês conhecem, mas é um lugar que, assim, é de um conceito muito grande. Todo mundo fala do Parque Arte. Domingo, 5 mil pessoas... olhando sua virada, assim, ó, minuciosamente. Pra mim, lá é um dos lugares de maior pressão no Brasil. Assim, né, galera? E os caras botaram a gente lá de atração no dia, com os caras da casa abrindo pra nós. Então, tipo assim, os caras quebraram tudo. Deixaram nós assim, mano, vocês vão ter que se virar. E essa música foi uma virada na nossa vida. A gente tocou ela e funcionou muito no dia. E daí a gente falou, ah, vamos fazer várias. Aí veio todas as outras. Né? Foi acontecendo, assim. A gente também foi conhecendo a galera do rap. O pessoal mandava a capela, né? Ah, pra gente conseguir fazer o som. E, mano, foi acontecendo, velho. Mas isso foi depois da Rock U, ou foi antes? Mano, isso foi antes da Rock U. Antes da Rock U, a gente já lançava. Tava rolando. Pra caralho. Então, quando a Rock U veio, isso aí só também ajudou a impulsionar. Mano, tipo... é que tipo assim, a gente brincava aqui de ter o lado A e o lado B do Malik. O lado A é tipo Rock U, You and Me. A gente tem várias músicas em inglês, tá ligado? Tipo, Universal. A gente tinha o lado B, que era o rap, mano. Pode tá crer. O que você tá falando? O que foi, cabelo? O cara veio, travou, loucão, voltou. Esse é o cara que trabalha com a gente. É, já vamos puxar o Momento Maguila ou não? De perguntas? De salve. Momento Maguila, que é isso? É que o cabelo vai tomar um tocão e ficar retardado? O cabelo que vem, então, ele tá todo animado pra explicar. Demorou. Tem mais já hora, teve então. Duas horas ou tem mais duas horas? Já teve duas horas. Ah, então beleza. Vamos ver se a galera, alguém mandou alguma coisa. Mas muito foda, mano. Eu lembro, tipo, é o que eu falei. Essa época, eu conheci vocês nessa época que eu escutava, mano. Rock You, Bring It Back. Que também é Ilusionais e Vini, né? É, essa geração assim que meio que eu falei, caralho, tem uma parada aqui no Brasil acontecendo. E eu era um dos caras... Eu vi o Vintage já falando isso, que a época que o EDM estourava, tal, quando ele chegou com a sonoridade no disco, a galera falava que era um som pra dormir, um som muito igual. É, e eu era esse cara, tá ligado? Eu tinha 16 anos, tal, eu só ouvia Steve Aoki, Dimitri Vegas, tal. Só, mano... E é engraçado que hoje em dia, tipo, mano, eu curtia pra caralho. E se eu ouço as músicas daquela época, mano, é mó nostalgia. Mas hoje em dia eu não consigo ver aquelas borrachudas, tal, tá ligado? Mas e aí foi quando, essa época foi quando eu realmente falei, mano, deixa eu dar uma chance pra esse som que tá vindo e entender o que a galera tá fazendo. Sim. E aí, mano, eu fui ouvindo e aí depois eu entrei 6 meses depois na AMB, aí o João foi meu primeiro contato de alguém da cena assim na eletrônica. E aí ele me falava de vocês e tal, e era uma época que vocês estavam tipo, acho que ainda estavam crescendo, né, vocês estavam numa ascensão assim. Foi, acho que bem no começo, assim, dessa ascensão. 2016, 2017. É. 2015. Era 2015. É, eu conheci em 2016, tá ligado? Conheci um pouquinho depois. Foi que a gente apareceu mesmo. Mano, meio de 2015 a gente começou. Daí 2016, realmente. É, eu acho que é o que eu falei ontem pro Marco. Ele falou 2011, 12. Eu acho que talvez até um pouco mais pra frente. Foi meio que o início desse movimento esse aqui. Esse novo ciclo, mas a né? consagração foi, tipo, pra mim, pelo menos quem era de fora... Eu entendi o quão grande tava sendo essa cena aqui no Brasil depois do Tomorrowland de 2016, velho. Depois que eu vi que a galera tava vazando do main stage, tocando Afrojack, essa galera, pra ver os BR que, mano, na época, sei lá, o Alok, óbvio, já era grande, mas, sei lá, Illusionize. Ele não era o que ele é hoje, tá ligado? Que, mano, no Brasil os BR sempre bateu os gringos, velho. Hoje em dia dá um pau, na Larock, mano, puta headliner, mano, a galera vai respeitar, vai adorar. Uma hora que entrar o Brazuca, esquece, velho. É, acabou, exato. Tá ligado? Tipo, a gente montou um público muito fiel. Mano, inclusive o Marquinho com o Hot Bullet foram representantes muito grandes do D-House.
Porra, assim, a gente acabou assumindo. Porra, a gente se inspirou demais no Hot Bullet. O Malik exatamente. Era tipo, mano, Hot Bullet era, mano. E o Mini Ed também. A Mini Ed Hot, é tipo a Mini Ed na gringa. É. E o Hot no Brasil era os caras que a gente falava, mano, nós queremos ser igual os caras. A gente tipo, acabou assumindo essa capa do Gangsta Roda, de levantar essa bandeira como pioneiro na época, mas a gente não foi, na verdade. Hot Bullet já começou com o D-House. É que, mano, foi uma série de coisas. O modo de se vestir, o modo de falar, o lifestyle da época, né? Colar adesivo, mais novo, mano. Adesivo nos peitos. Durante muito tempo a gente ficava colando adesivo nos peitos das meninas. Fazia aí. Na bunda. Adesivo de, tipo, de vocês. Não, da marca Malik. Igual a Minette fez. Até o Facebook hoje em dia, parar mano, de deixar postar. Hoje em dia pegaria meio mal. O Facebook cortou nós. Eu reconheço, tá ligado? A gente, não é que a gente se orgulhe tanto disso, mas a gente fez, mano. Na época rolava, todas as meninas, elas que pediram, foi super com respeito, tá ligado? A gente nunca faltou com respeito. É que, mano, é que isso na gringa até hoje acho que é normal. Mano, é exatamente. Porque, mano, é outra cultura, tá ligado? Claro que tudo depende o sexismo tá, mas... acaba sendo diferente, né, tá ligado? Tipo, a gente aproveitou isso, e, mano, foi uma coisa saudável, mano. As meninas pediam, tá ligado? É, tipo, não foi parada, nada... Tipo, a gente nunca chegou e falou, vou colar adesivo no seu peito e tirar uma foto, cara. Cardoso sabe porque ele fazia muito das fotos. Então, tipo, a gente nunca fez isso. E a gente fez enquanto foi saudável. E quando a gente começou o Facebook dizer que não era um conteúdo mais... Na época o Facebook que mandava. É, exato. A gente botava conteúdo de capa das músicas, mano. E antigamente não dava nada, mano. A gente lançava as músicas com a capa, era o atento. Mano, todo final de semana, né, postava várias tetas, tá ligado? Até o Facebook bloquear. É. E eu concordo, tá certo mesmo. Não tem nada a ver usar a mulher como isso. E como a gente volta a dizer, não foi a gente que fazia, era pedido das meninas. Tipo, porque... hoje em dia a gente já tem outro posicionamento também. Tipo assim, se a menina quiser e ela se sentir bem com isso, mano, quem é você pra falar que mas não pode? Mas não vamos postar em nenhuma rede. Exatamente. Tipo assim, claro. Mano, a gente fez porque elas queriam, tava no momento, tipo assim, todo mundo tava de acordo, todo mundo tava feliz, não era nada... Ninguém saiu triste na história, então... Mas é só pra justificar que o Gangsta House, esse movimento, veio muito do lifestyle, além do som, o lifestyle também vendia muito. O Dizande também tem muito do D-House, não do som. O Dizande foi uma evolução. O jeito de falar, é muito o Gangsta House 2015, 2016, modo de vestir, modo de falar, sonoramente é bem mais evoluído, né? Mas é, vocês entendem o que eu digo, lifestyle mesmo. Não é, e eu acho que até vocês terem juntado com, tipo... O Costa Gold, o Haikais, né? Vocês são bem brothers da galera. A gente foi o único DJ que tocou na festa do Da Massa Clan. Da foi hora, mais... mano. Eletrônico, né? Eletrônico, sim, obviamente, sim, sim, sim. Né? É, uma vez eu toquei, vocês são de Campinas, eu toquei numa festa da Unicamp lá, mano, é um espaço grandão. Campinas Hall. Isso, eu toquei lá com o Tio Stroke, inclusive. Provavelmente a gente foi, se a gente não certeza tava tocando. Certeza que a gente tava lá, puta, incomodando, vocês né? Vocês estavam viajando, sei lá. Viajando, porque senão a gente estaria lá. O João ia tocar lá e ele fechou pra ele, foi meu booker, tá ligado? E era rap? Era os moleques? Não, então, tinha o palco principal e tinha o lá atrás, e né? E lá embaixo. E lá no eletrônico, eu toquei lá. Pode e ser. Aí eu conheci os moleques do Haikais. Tem um que fez a AMB até, tá ligado? O SP Vick. Isso, e aí ele não queria ficar no camarim lá, porque ele é casado, tá? Ele queria ficar no outro, ele ficou no nosso, tá ligado? E aí eu entrei pra pegar uma pizza e ele tava lá, tá ligado? Aí eu sentei e falei, ô, mano, beleza, prazer. Comecei a trocar ideia e falei, pô, eu já conheci os moleques do Malik, tá? Ele falou, os moleques é mó brother e tal. Então eu acho que também por vocês terem juntado com a galera... Eu não sei dessa parte da história do Hot Bullet. Mas por vocês terem... pelo menos chegou a mim, ter juntado com essa galera do rap também, eu acho que foi uma parada que ajudou a consagrar vocês pra esse cenário na época do Gangsta House. Tá mano, ligado? Foi da hora porque, foi. Tipo assim, muito organizador de evento eletrônico queria fazer o rap com o eletrônico, da tá hora, ligado? Então os caras nos procuravam e falavam, mano, eu quero vocês e me passa o contato do Haikais. Mano, quantos shows nós já fez com os caras? Vocês viram o Nordeste, mano, a gente cresceu muito no Nordeste por causa do show dos caras, velho. Porque Haikais e Costa era grande. Mas aí como é que funcionava? Tipo, vocês tinham um remix dos caras, vocês tocavam ou não? Mano, como começou a parceria foi o seguinte, a gente começou fazendo primeiro do Cone Crew, até depois a gente fez música com o Batoré, beijo Batoré. Grande, Bats, mas Ninja, a gente começou véio. Fazendo na Underqualidade, no bootleg monstro. Aí a gente foi tocar numa festa lá em Bauru, na Out. Na Out. Mas esse remix a gente já tinha, a gente já fez o remix antes. E a gente acabou tocando a Praga lá, que foi o primeiro remix do Haikais, né? E, cara, a gente fez um vídeo, mano, e tava socado. Não sei quantas mil pessoas, tipo, muitas mil pessoas, tá? Aquelas remixes que você não vê o chão. E não sei quem... A gente foi a gente mesmo que marcou o Haikais, e o Quali viu, e ele mandou mensagem pra gente,
Falou, mano, vamos fazer um trampo junto, porque... Mano, a gente ia fazer uma turnê junto, mano. É. A gente chegou a organizar, tipo assim, um CD meio que Jay-Z e o Linkin Park, tá ligado? Pode crer. A gente queria fazer uma releitura inteira do álbum deles e organizar uma tour, mas, mano... É foda, velho. Muito difícil de bater a agenda nossa. É, mano, a gente tava também num momento muito bom, tocando pra caralho. Os caras também, tipo, era o maior grupo do Brasil, era os caras, velho. Inclusive, eles deram uma honra pra gente, tá que ligado. Eu sou grato demais até hoje. Eu não tenho nem palavras pra agradecer, que foi fazer o remix de Happy Lord. Também, que é a música véio. Mais famosa deles, não, uma das brasileiras foda. Que mais bombou. Mano, lá é real fora. Que o Quali, velho. A Quali fez muita boa pra nós, você, mano. Se você conhece o Eagle, é um youtuber. Eu morei com ele. Sim, mano, esse cara, mano, a Rock U bombou pra caralho por causa desse cara, velho. Então, ele é morou um padrinho nosso. Ô, juro por Deus, se você... Eu morei com ele. Na verdade, mano, eles são... Que louco, velho. Eles são praticamente meus padrinhos. Mano, pode crer, porque eu acompanhei ele, eu já vi você lá, mano. Pode crer, mano, eu vou te dizer, se você entrar no canal da Rock U... No canal do YouTube. Vim por causa que tem, do canal dos Niggas. Tem mais de 10 milhões de plays. Assim como... Mano, tem uns 50 pode crer, comentários. Você é eu só vim lá, por causa do Eagle, mano. Caralho, demais, eu não conheço o Eagle, mano, tipo... Mano, assim, eu conheci ele nome, por causa né? do Hulk. Mas eu vejo que ele gosta muito, sim. Né? O Cat Dealers também. Ele bombou o Cat Dealers pra caralho. O Cat Dealers, o Liu, a... Porra, mano. Esqueci o nome da música hora, do Liu. Véio. O Zóio também dá uma moral pra nós. O Zóio sempre deu moral pra nós também. Era a música tema do Z-Squad, que é o iShow... Z-Squad, era os moleques, você tava também. Sim, eu não fazia parte do Z-Squad, aquele que mas tá morando eu conheci lá naquela época. Mora em Curitiba? João Caetano, Cícero Direto. Tipo, todos eles eu quero trazer aqui. Entendeu? Que legal, porque mano, eles me ajudaram muito no começo. Pô, eu lembro de você pra caralho. Eu sou mais velho, né? É nerd gamer, mas eu véio, sou nerd gamer, cara. Eu curto game pra caralho, mas o seu foco maior é game. Não, ele é música. Você fazia vlog. Mas de música, não é? Meu vlog, tipo assim, eu apareci no vlog deles. Porque eu te via muito lá, mano. Mas você devia me ver no vlog deles. No vlog deles, com certeza. Entendeu? Cara, que legal, hein, mano. Deu quanta ideia, conexão. Né? Caralho, mano. Eu não conheço esse Eagle, velho. Eu tô com o nome desse cara demais. É que é o Eagle e o Neox, né? Eu via muito no comentário, falando, mano, esse Eagle, salve. Sim. Caralho, não, manda cara. Se você mandar um salve pra ele, eu fico feliz. Ô, Eagle, Neox, que da hora, velho. Eu assisto vocês, hein. Uns 5 milhões de plays é por causa desse Eagle, velho. É mesmo? Porra, mano. Não, os moleques são muito... Eu não conhecia, mas depois que eu conheci o Logi, eu vi que os moleques são grandes pra caralho. Legal, mano. Pode crer, velho. Que da hora. Que bizarro, hein, mano? Que bizarro, né? Mas isso é porque a música que ele gostava era Happy Lord, né? Não, era não, Rock. Ele puxou por causa do Happy Lord. Teve uma vez até que a gente fez uma. Que da hora, a gente mesmo, foi pra mano, uma casa. Esqueci o nome da cidade. Lá na Flórida, a gente alugou uma casa, Airbnb. Fomos passar um fim de semana, uns 4 dias assim. E a gente tinha CDJ, a Deca, que é irmão dele também. A gente tem música junto também. Que legal. Ela levou a mesa de som, levamos som. Com as séries, que vem amanhã. É eu, a Deca e as séries, que vem amanhã. Porra, que e, mano, hora. Grava esse nome. Vocês vão conhecer essa mina. As séries? Ela é a cantora. Ela te... Ô, séries, vamos fazer uma collab. Eu tô seguindo ela. É, ué. Eu tô seguindo ela. Ela viu a gente. Ela tá aqui amanhã. Ela tá, pra lançar música com Flake, comigo. Nossa, vamos lançar uma com nós, então. Eu já segui ela, já tô de olho já. Mano, essa menina, ela vai fazer estrago na cena. Cabelo vermelho? É. Ela me seguiu agora à tarde. É, ela seguiu o Malik hoje. O visual muito legal, séries. Não, eu já fiquei de olho já. Vai armar. O visual muito bom. É que eu tô sem. Ó o Márcio, ó o Márcio. O visual dela é legal, o cabelo vermelho. É, mas ela é. Não, mas ela é um visual. Aqui estou, né? Bem aqui. Malik Mustache, rock and roll. O que eu gosto, o que eu acho da hora dela é que aonde ela vai, mano, ela vai vestida de artista. Isso é foda. É isso que eu tava admirando. Ela que me ensinou o Papin Pou e foi engraçado porque ela foi como se ela estivesse pronta pro show, viado. E, tipo, nós na resenha jogando e parecia que ela era literalmente um backstage que ela tinha saído de uma... Não, mas eu vi o Insta dela, é bem artístico. É bem artístico. Mas aí, pra resumir, eu cheguei no Eagle e falei assim, mano, eu ensinei o Eagle a tocar. Porque ele gosta pra caralho, ele até comprou o curso do Sene, mas nunca fez, tá ligado? Tipo, meu Deus que não. Fiz isso aí também. E aí eu e a Deca tocava, aí o Eagle queria entrar, ele falou assim, mano, posso botar umas músicas? Falei, pode, beleza. Mano, toda hora ele esperava a hora prime da festa pra chegar pra mim e falar assim, deixa eu tocar. Eu falo, deixa. Aí, obviamente, ele tocava uns Cat Dealers, viu? Mano, Happy Lord, ele sabia o bagulho. Caralho, ele cantava na velocidade mesmo, né? Ele sabia a letra de cor. Que doideira. Pô, mano, ele é aquele cara que, sem brincadeira, se você tá tocando, tipo assim,
nós tá aqui numa resenha, ele escuta de lá e entra aqui só pra cantar Rap Lord com nós, tá ligado? Ô, na moral, esse cara, eu sou mó grato, ele eu nem conheço. Pô, cara, que foda. Ele é apadrinhou a gente aqui, cara, ele fiquei muito feliz, foi um presentão. Mano, um salve pra esse cara, que ele foi muito foda na nossa carreira, assim, sem querer, só por ele gostar. Quando o cara estiver no Brasil... Vamos cantar Rap Lord. A gente fez um vídeo... A gente tinha um vídeo guardado esses dias e a gente até postou. De um maluco muito louco que canta mais rápido que o Spinard, velho. Um cara loucão que tava no camarim com ele nós. Tentou. Ele começou a mandar... Mano, na boa. Depois vocês procuram. Tem no YouTube, né? Tem no YouTube. Vem no nosso canal aí, Malik Mustache. Vocês vão achar que legal que é. Pô, mano, mas quando eles colarem no Brasil, mano, certeza. Ou se a gente for pra lá na mesma época, mano. Cara, a galera do YouTube do game, a gente tem muito contato, velho. Até eu dou um salve pro meu grande ídolo, Coldzera. Você é foda, mano. Te curto pra caralho o FMX também. Você sabe que eles têm um canal de CS, né? Tô ligado, mano. Porra, eu. O Neox trocava ideia, acho, com o Coldzera também. E talvez você tenha até me visto, porque eles me pegavam. Eu sou noob. Vocês jogavam, né? É. Então às vezes tinha, tipo assim. Desafiei um noob, não sei o que, era eu, tá ligado? Era você que era o noob. Eu era o Ru. Pô, mano, então eu vi, eu mano. Eu aprendi por causa dele, só que, tipo assim, era... Era pro canal, assim, mas... Eu sou muito ruim de CS. Mano, teve um dia que a gente conheceu também, o Codizera, mano. Porra, na moral, inclusive, passamos Réveillon junto, velho. Que é isso, o Code curtiu nós pra caralho, mano, como parceiro. Não é que sabe o que foi, véio, mano, o Marcinho... Sem zoeira, acho que o maior ídolo da vida dele é o Code. É o Fallen, mas o Code também ama. Ô, louco. Também falou ao vivo, o Codizera, não deixava. A gente foi tocar no ano novo lá no Parador, em Maresias, tá ligado? Mano, a gente chegou na festa, sem zoeira, mano. Virado em Santa Catarina. Lado do palco, quem que tava, mano? Codizera é FNX. É que o Aki e Zelão também. É que eu não conheço. Mano, eu não conheço os caras. Tá ele foi parar no programa, né? O FNX. O FNX foi pro de férias com eles agora. É que, mano, eu curto sério, muito, mano. Sério. Muito é, bom. Ele tá FNX. No FNX. Mano, os caras trataram nós mó bem, mano. Sem zoeira. Mas tinha o time, velho. HDF, Hora do Fumo. Era um time bom demais. Era eu, Cardozinho e Yuri, mas quem tivesse com nós. Mano, falando nisso, um brother meu falou que ele tá com um time profissional de CS. Aí ele tá perguntando se eu não tenho uma galera pra jogar com ele. Eu falei, mano, você ligou pro cara errado, velho. Infelizmente. Eu sou o noob do CS. Eu sou o noob do CS, mas eu falei pra ele: vou ligar pro Neox, pros caras. Se você jogar também. Os caras da bala. Mas tinha que fazer um campeonato de CS dos DJs. Aí pronto, falei, mano. Mano, mas tem. Mas vai pegar os DJs que mano, joga. Não tem do Gorilows, mano. Os moleques não fazem. Ah, a gente fica tocando quem não manja mas, toca mano, lá e nós vai ficar jogando. Cara, eu sou muito perdido em relação ao jogo, velho. Entendo nada. Mano, eu sou mó. O moleque é assim. Mano, na moral, eu parei no Nintendo 64, no Mario Kart. Caraca, parou. Eu sei mais. Eu sou um cara mais voyeur de jogo, gosto de ver jogar, não sou um cara que joga tanto. O CS, que da hora, mas o que eu curto, o que eu mais curto ver mesmo é CS, campeonatinho. Inclusive, eu teve jogo do plano, KNG, VSM, parceiro. Mano, os moleques me fizeram eu gostar, velho. Porque aquela parada que, tipo assim, vamos supor, né? Isso aqui é uma casa. Geral, eles sentavam, apostavam. Tinha uns canal de aposta, um site de aposta lá nos Estados o Unidos. O Bet, né? Eu não sei se é legal no Brasil. Tem o Strafe também, eu tô ligado. Mano, eu só sei que eles faziam umas Strafe apostas, bala. Mano. Strafe bala. O Vini, o Eagle, o Neox, e eles até gravavam pro canal deles. Os caras apostavam, tipo, mano, juntava a aposta total, dava uns $1,000, $2,000. E os caras, às vezes, iam no underdog. Então, tipo assim, underdog é o mais fraco. O menos provável de ganhar é o que você mais ganha. Então, se você bota $2,000, às vezes você faz $10,000, tá ligado? Tipo, é isso mesmo. Mano, era parecer a final de Libertadores. E eu era o cara que não entendia, então tive que aprender a entender pra não ficar de fora, tá ligado? É, um jogo muito dinâmico, né, mano? É... Tá sempre acontecendo. Mano, é um jogo coisa. Que eu até tirava sarro deles, que eu falava, não, Call of Duty é muito mais da hora, muito mais foda, mas, mano, CS é. Mas é 1.6 ou é outro que vocês estão falando? É o Global Offense. É novo esse? É mais novo. É o CSGO, é desde 2015. O máximo que eu joguei foi 1.6. 2012, desculpa. Desculpa, CSGO. 2012. Não, mas é. Pô, mas é um jogo muito. Não prefere parece. Esse? Mano, o que eu mais joguei foi 1.6, obviamente. Não, 1.6 é o melhor, mano. É, mas admito que o CSGO chegou num nível que dá muito orgulho, que é um jogo que já tá há 20 anos aí, e esse mês, não sei se vocês sabem, mas esse mês ainda foi o segundo jogo mais jogado no mundo. É, mano. Perdi pro Free Fire. Ah, é que Free Fire é... Não tem como ganhar, é verdade. E, mano, mas o que é da hora do CS é que, tipo assim, juro que não é patrocinado, tá, galera? Não, CS é foda mesmo, eu amo mesmo. É,
É, o gráfico, eu zoava porque o gráfico não é uma coisa revolucionária. Comparado a outros jogos, eu olhava pro gráfico e falava, mano, como é que vocês jogam isso? Só que a jogabilidade, mano, é um bagulho estratégico, mano. Não, eu lembro de jogar 1.6, eu curtia pra caralho. 1.6 é o da cena do banheirinho, que tinha uma piscininha ali. Era swimming pool. Bagulho nada a ver, mas tá ligado? Mas eu jogava com os moleques da escola, a gente ia na lan house, mano. Aquelas lan house porcona, você pedia aquele lanche com maionese. O mouse era ser poço, né, velho? Corujão, mano. É isso mesmo. Mas, mano, você falou de, tipo, a galera ser junta assim, tipo, é mais do que parece, né? Vou no banheiro um minuto. Vai lá, mano. É, que a galera, tipo, eu escutei, mano, eu não lembro quem que foi que me falou, mas quando eu fui soltar um som, falaram assim, mano, tenta investir em conhecer a galera de games e tal, que eles ajudam muito a divulgar, porque eles ficam fazendo streaming, sim, aí eles deixam tocando uns sons, né, uma parada assim, e tem muita música que dá uma viralizada por causa disso. Mano, né? Pra caralho, inclusive, tem grandes exemplos aí de rappers, que eu não lembro o nome agora, mas são muito fodas, que lançam na live do Gal. Cara, eu esqueci como é o nome daquele rapper que faz rap da Fúria, faz rap da Liquid, faz rap de... Cara, eu não lembro. É MMZK, MMDK, cara, eu não lembro o nome dele. Eu já ouvi falar. Sabe quem que é? Esse cara, ele é foda, ele faz rap de todas as... Sim. Todos os times, mano. Esse cara é foda, geek velho. Rap geek. E, tipo, muito legal. E o Gal dá uma visibilidade muito Gal, grande. Gal, que é o Gal? É o Gaules. Gaules, tá ligado. É que, querendo ser SM de Gal, né? Pode ter. É que, mano... Eu sou um cara que, nem falei, eu sou mais voyeur de game, assim, né? Curto mais assistir do que jogar, mas... Você assiste uns gameplay? Pra caralho, mano. Mano, eu assisto... Muito assistir. Eu assisto pra caralho o Zero e o Calango. Porra, pra caralho. Pra caralho. Também. Gosto do Edu Games. O Edu? O BKS Edu também. Ah, eu acho que eu cheguei a conhecer. Você assiste o canal do Dog? Sei, claro. O Dog, aliás, é um parceiro meu tá trabalhando com ele, eles deram um salve que eles estão querendo armar umas paradas aí. Então logo menos vai ter novidade também, que eu vou entrar no mundinho de CS com umas paradas engraçadas aí. Pô, você mas... me manda que eu vou ver, cara. Mano. Moral, eu vou ver com o maior prazer. Mano, eu provavelmente vou até postar no story, mas se eu lembrar eu mando. Não sei quando vai acontecer, mas tem o Dog e o Fla. Não sei se você conhece. O Fla, que também que era do iShow. Porque o Fla, eu já vi uns vídeos dele muito ruim, e o vídeo dele evoluindo até ficar muito bom no CS, sim, né? Tô ligado. Mandaram aqui no chat, era MMAK. MMAK, quase acertei por uma letra, hein? Porra, pra essa hora da noite tá bom. Você chutou vários. Falei, mas MMDK, ZK. Você chutou o alfabeto inteiro. O MM eu acertei. Uma hora certa. Pô, esse cara é mano, bom pra caralho, mano. Fazer uma collab em MM... O quê? MMAK. Mas ele é gamer, esse cara? Mano, ele deve ser, porque ele é um cara... Ele é zica, porque a edição dele é foda. Ele faz as rimas em cima dos times com os jogadores e a edição pega bem a hora que ele tá falando. Pode crer. Ah, tá, é o rapper esse aí que você falou. Ele sabe usar gírias legais. Mano, ele é muito bom. Da hora. Não, e tanto, tipo, a galera tá abraçando... juntar, né? É mais conectável do que parece que um cara que, mano, indiscutivelmente, se você gosta ou não gosta... É impossível você dizer que o cara não é inteligente, que é o Alok. Ele, mano... Claro. Ele também, tipo... Não é demérito nenhum, mas o cara só tá hoje como o quinto maior DJ do mundo. Free porque Fire. Ele criou uma legião de fãs gigantescas no mas Free sabe Fire, da onde né? veio essa... Bruno Playhard. Não, não só disso. Você sabe que o Marshmello fez isso antes do Alok. Ele fez um show, né? Eu lembro que no e Ultimate, o Marshmello Night, criou né? a skin dele e tal, então... Tô chutando, né? Mas é aquela história, eu vi o Marshmello fazer isso primeiro, o Alok, provavelmente também. Com o poder que ele tinha e tal, e conexões. E depois o Travis Scott também fez, né? Travis fez? No, Travis no Scott, Scott fez no também? Fortnite. O Cristiano Ronaldo entrou no Free Fire. Entrou. Mano, o Free Fire hoje, dos jogos, assim, não digo só dos jogos, digo de comunicação em geral, eu acho que é a marca que mais cresce, velho. A Garena cresce por mês umas coisas absurdas que nenhuma outra empresa cresce. Que você tem no Free Fire muito do futebol também. Sim. Que é aquela coisa de qualquer pessoa tem essa acessibilidade. A acessibilidade é muito... Não tem como ganhar disso, cara, tá ligado? Eu amo CS, acho Fortnite muito legal. Eu sei que o LoL é gigantesco, eu sei de quanto é importante. Mas acho que nenhum jogo teve uma importância tão grande quanto o Free Fire pra dar identidade pra molecada. E acho que uma ousadia também. E rompe muito uma questão social, né? Tipo, sim, todo mundo joga, né? Todo mundo joga. Isso é muito da hora. Mano, eu ia falar do Fortnite, porque eu ainda jogo, tá ligado? Eu joguei muito. Mas eu jogava também. Mas, mano, a campanha de marketing que eles fazem é absurda, tá ligado? Pra mim, a melhor campanha. Mano, os caras fizeram collab com o Neymar.
Um Neymar de personagem, Vingadores, tá Star Wars. Travis Scott. Eu tenho ainda de Travis Scott, disso, mano. É, cheguei. Eu falei do show. Desculpa, dele, galera. Cheguei tarde. O show dele foi muito foda. Foi, muito eu vi foda. O show dele também. Nossa. Mas, assim... Quem? Do Travis Scott no Fortnite. Tá, eles fazem, Scott. Tipo, eles montam uma parada que aí você tá no meio do jogo em determinado horário, pum. Aí, mano, começa... Não, mano, eu avalio assim, se é uma parada... Se chega em mim, se eu tô sabendo, é uma parada gigante, tá ligado? Sim. Por isso que eu falei do... Mano, Free Fire, Pode, igual nunca você, joguei mano. Free Fire. Não, o Marshmello, joguei... fez mano, Marshmello, bagulho. A vida dele mudou tudo depois do Fortnite. Cara, a gente foi lá, quando a gente foi pra Miami lá, que a gente foi no shopping, no Outlet... Mano, tinha lojinha vendendo coisa de criança do Marshmello. O Marshmello tem mochilinha, mascarazinha, caderno, tá tudo. Teria esse alcance. É que ele pegou um público criança pra caramba. É, mas mano, ele é um som mais... É, não mais infantil, rap. Mas é mais isso, que combina mais. Um future bass rap. É, não é o Skrillex que era o dubstep. A marca do Marshmello... Hoje, para as crianças, é como se na nossa época, para as meninas, fosse a Hello Kitty. Exatamente, falou tudo. Porque a analogia fez uma analogia sinistra, mano. Porque não é só a música, é o visual também, não é? Mas não sabe nem o nome de uma música do Marshmello, mas gosta dele, conhece o Marshmello. Conhece o rostinho, mochilinha, o caderno, é tudo Marshmello. Ah, você gosta do Marshmello? Eu gosto, ele é legal. Mas tipo assim... Mas, por exemplo, é um personagem do Fortnite, exato, na cabeça. Mas, né? Você tá falando isso porque você morava lá. Mas eu sinto que aqui ele não é muito forte, né? Eu não vejo muita gente conhecer o Marshmello aqui no Brasil. Tipo, mano, tudo tipo, que você conhece as músicas, mas não sabe. Mano, quem eu é. Acho que os artistas. Mas conhece a galera dele. O meu irmão de 14 anos que joga. Mano, se eu falar Marshmello, não sei se ele conhece. Minha priminha conhece. Ele vai saber pela skin do jogo. Ele vai saber. Tá, se ele jogar, mas se for um cara que não joga tal, será hoje em conhece? Dia não existe um adolescente, uma mano, criança acho que todo que mundo joga. Sabe quem é, mas nem todo mundo mas não, acompanha. Mas ele não é tipo um ídolo como é lá fora, né? Não, acho que ele não vem pra cá. Eu acho que ele é bem reconhecido aqui, acho que mas ele nunca aqui, ele, pra aqui cá. Ele é mais reconhecido, né? Provavelmente pelas crianças e adolescentes do que pela música. Lá fora, eu diria que é mais pela música do que pela imagem. O entendeu? Som que ele toca é muito mais gringo, mano. É, o som que ele toca não tem nada a ver com o som que rola mas, por aqui, exemplo, tá ligado? Eu acho engraçado nem muito falar radiofônico, sobre isso. Tá ligado? É. O Garrix, por exemplo, que é um som totalmente gringo. Martin mano, Garrix. O cara vem aqui, ele lota, mano, estádios. Mas é que ele, eu acho, pelo menos ele tá no meio termo ali, tá ligado? E, não, mano, tem sempre... uma parada no Brasil, desculpa interromper, não, mano, pô. Que eu acho que, mano, a galera gosta muito da pessoa, mano. É da pessoa, mano. Às vezes, storytelling do não cara é só o som, mano. É a história do cara, o que ele fala, como ele veste, como ele se porta, a história dele até chegar lá. Eu acho que o brasileiro se importa muito com e isso. Muito, tá ligado? É, tanto que é isso, são os números. Essa minha irmã me falou uma vez e ficou na minha cabeça. Tipo, você pega um cara, às vezes, fudido. Sei lá, o Travis Scott, o Tyga, sei lá, eu não vou saber, meu, eu tô chutando. Mas às vezes é capaz o cara ter, por exemplo, menos seguidores no Instagram que o Alok, só que o cara é muito maior. Mas lá na gringa, a galera não tem muito o costume de, tipo, ah, vou seguir o cara que era... Não, tipo, só se a galera gosta muito do cara vai seguir. Aqui no Brasil é isso, mano. É, todo mundo é muito fifi, tá ligado? Tipo, não, quero saber tudo que tá acontecendo, quem é esse cara, onde ele falou tá. Falou tudo, brasileiro. Tanto que o BBB faz o sucesso... Mano, o BBB não faz sucesso que faz lá fora como faz aqui, tá ligado? Mano, é bizarro. É isso. O brasileiro quer muito mais saber quem que o artista ficou... É, exato. Que ele saiu com quem ele brigou do que a mano, música Dazo, dele. Infelizmente, o Dazo mano. Contou que ele foi fazer turnê na África, né? Inclusive, a gente quer ir pra África também, africana. Chama nós. Ele foi fazer turnê lá. E, mano, ele disse que ele tava com 50 mil seguidores na época. O cara era um deus. Caralho. 50 mil seguidores na África, mano, você é tipo... Mano, é tudo mano, questão Globo, de referência, tá né, mano? Eu porque acho o Brasil é muito inflado. Pode vir com o americano. Pega umas modelo americana que são famosas. Elas têm menos que as minas daqui. Aqui é muito mais inflado, tipo, é absurdamente mais inflado. E é doido porque lá, desculpa, mas os Estados Unidos não é os Estados Unidos, é exato, o mundo. É o porque mundo. Inglês. E aqui é aqui, tá ligado? Aqui é muita é gente, muito mano, nichado, é muita massa. Né? E mesmo assim, passa, é muito louco, passa, 200 milhões de mano, brasileiro com a internet sim. Esquece, mano. Mano, os aqui, cara é foda, é, acho que nunca teve tempo melhor pra um adolescente bombar na internet. Do que agora. Mano, uma mina, se hoje... Você que tá assistindo, uma dica. Você quer ser famosa? Pega o TikTok, faz 5 dancinhas e posta. É. Mano, sério. A hora que você acertar e continuar fazendo, em uma semana você bate 1 milhão
consegue patrocínio da Bang, da porra toda. No Instagram você vai estar com no mínimo 100k. Você já tomou Bang? Eu sou curioso de tomar Bang, hein? Eu vejo tanta propaganda que eu falo, porra. É, nunca que foi. É, então, existem sabores bons e sabores ruins. Ih, já deixamos a marca, hein, Bang, é que o nosso patrocínio é sempre alcoólico. É 51A, esse é Bex, então... Mano, é não, ó, né? Mas sendo sincero, é porque, na real, que o Bang lá nos Estados Unidos é mais comum que aqui. Então a gente usava mais na resenha também, tipo, misturar e tal. Só que, realmente, tem alguns sabores que eu... É porque ele é uma parada fit. Então, uns tem BCAA, outros tem... É zero outro, açúcar, tem, né? Tipo, caralho, não tem nem cor, não tem nem cor, porque eles não gostam de corante. Alguns só tem algumas cores, mas geralmente mesmo? É cor natural. Eles quem? Os americanos? Não, a Bang. Ah, tá. A Bang, ela veste a bandeira, tipo, fit, assim. É uma boa ideia, né? Então, é natural, outro nicho, o mais natural possível, digamos assim. Tem um aqui, deixa eu ver se eu acho. E, mano, mas existem muitos sabores, velho. Então, tem alguns que você vai gostar, mas tem uns que você vai fazer careta, tá ligado? Cara, eu nunca tomei, eu tenho curiosidade, mas eu nunca acho pra comprar, tá ligado? Pô, mano, tem um aqui, deixa eu ver se eu acho o nome. Não entende, mano, você consegue pegar meu negócio? Embaixo, você consegue pegar minha meia? Mano, Rang, eu não sei se é assim que fala, Rang. Tá, ele é meio que a brisa do bem. Ele é meio que a brisa do Bang, mas ele vende aqui, mas tá ligado? Mas é com R, né? Rang. Você sabe qual que é esse aqui? Ah, eu já tomei. É Rang, não é que fala, eu acho. Ele é meio que essa parada do Bang, só que é um que tem aqui no Brasil, né? Essa. Mano, ele também é um... A minha irmã tá com ele em cima da mesa há 6 meses. E ela me falou, tipo, mano, esse aí é uma parada mais fit e tal. Eu acho que ele é meio que uma versão do Bang, mas que tem aqui no Brasil. Não sei nem se é brasileiro, tá ligado? Mas tem aqui no Brasil. Mano, o Fusion... É Fusion o nome lá? Do Guaraná. Eles abraçaram mais a cena eletrônica? Não, eu não sabia. Teve algum que chegou, mano, a patrocinar DJs ou não? Já patrocinou a Tribe. A Fusion? Já. Inclusive o palco que a gente tocou na Tribe era verdade. Fusion. Porque eu tava falando, mano, verdade, eu não consigo verdade, pensar verdade. Em uma marca de energético que patrocinou... A Fusion que, mano, que abraçou a cena. Ó, abraçou assim, mano. Não, mas, mano, cerveja, a Bex... A Bex daqui. Ó, eu peguei Bex e By Bad, mano. Foram as duas marcas que investiram no eletrônico. Pô, assim, ó. Olha pra nós ninguém, aqui, mano. Olha pra nós aqui, rapaziada. Para a Bex, olha inclusive, obrigado. Eles mandaram obrigado, pra gente, Bex. Um obrigado, By Bad. Eles mandaram um vinil pra 50 DJs do Brasil, que é numerado, tudo de série, personalizado pra cada um. Obrigado. Já agradecemos o ouvido, mas foi muito legal. E valeu o kit da By Bad também. Eu usei e funciona. Chato. Da hora. Inclusive, se tiver aí hoje. Fala aí, cabelo, já usou também? O quê? By Bad. Ele não sabe o kit da By Bad. Não, eu já usei aqui com. É, o Cardozinho tem. Então, já, você mano, tá ligado. Os copos. Funcionou você ou não? Você tomou o By Bad mesmo? Tomei, mano, aqui. Funcionou? Não, é que eu nunca tomei. Não. Eu recebi o kit, mano, mas não tomei funciona, ainda, não. Funciona muito, não, é real, velho. Tá lá no meu estúdio. Funciona. Não tomei ainda. É porque eu não chapei ainda. Não fiquei bêbado. Não... Aí, hoje... Na real, que eu preciso trazer podcast. Pra cá, né? Ô, By Bad, por favor, a gente patrocina. Precisa de você, porque não tá dando pra... É, todo mano. Fala dia. Com o William, mano. Fala com o William. Grande é, Will. Ô, Cardoso. Pô, Cardoso. Ó, tô fazendo um salve ao vivo. Will, patrocina aqui. Faz o corte aí, By Bad, mano. É o a gente... corte, Cardozinho. A gente deixa em cima da mesa aqui, ó, pro cara beber a hora outro que lá, By Bad funciona mesmo? Mano, mas é porque, mano, é uma marca que é muita cara dos DJs. É, né? Sim, tem tudo a ver. É só de... Mano, tem tudo a ver, velho. Não, é. Aí, Will, patrocina, né, mano? É, mano, é a galera abraçar mais e também o cenário, é o que a gente falou. É, isso é uma parada até que a gente falou muito com o Cardoso e tal, com a ideia do podcast, que é tipo, os artistas, sei lá, você pega do rap, do funk, a galera que tá muito em evidência no Brasil. É uma parada que a cena eletrônica ainda não tem e tipo, se ela, né, não é um artista que vai sim. mudar, é o conjunto. Conjunto. Se ele quiser entrar nesse meio, ele também vai ter que entender que muita coisa na vida dele vai mudar, que exatamente. As pessoas se intrometem, tem que ver se vale a pena. Mas é isso, né, a galera da eletrônica, não, tipo, é muito grande, mano, é muita gente que curte. Pô, você vê os festivais que estavam tendo antes de começar a pandemia... Porra, velho, era tipo um festival pro fim de semana no 2020, Brasil. 2020 tocamos no Universo, né? Era bizarro, mano. Foda, mano. Ó, e digo mais, a música eletrônica tá pra ser um dos maiores gêneros, mano. Então... Questão de anos, mano. Que o rap tá à frente, o funk também, e o sertanejo. Depois disso, desculpa, só eletrônica. Não, então, mas eu acho que só sério? Eletrônica não chegou de cena lá jovem também. Assim, mano, é sim. esses quatro gêneros sim, no Brasil sim, esquece, sim. mano. Não, e eu só acho que não chegou lá ainda, porque é uma escolha, talvez, de modo geral, dos artistas, de não querer sim. nem viver isso, porque que nem o Alok, é um gênero ele novo, é marca o gênero, né? Né, hoje em dia. O Alok, é um pop, ele, é, o cara é, pop. Já não é mais nem eletrônico. Já é, ele é um tá pop. Pop e ele, mano, muita coisa mas da vida eu concordo, que abdicar, mano, tá que a escolha é muito dos artistas, tipo assim, se a gente for bombar no mainstream, muita coisa vai mudar. Mano, eu não quero fazer um
um pop nada a ver. Sim, sim. Não, eu acho que existe essa possibilidade, mas vai ter que ser um consenso de todo mundo saber, cara, a gente quer fazer isso, mas a gente vai perder muita coisa fazendo isso. Sim, sim. Tá ligado? Tipo, eu acho que vale a pena alguém levantar as paradas de você... Ah, boba, o mais bobo que seja. Vocês pegam vocês, assim, pô, vocês andando na rua para toda. Cara, pega um funkeiro, mano. O cara não pode andar. O cara, você quer ir no shopping? Mano, os caras às vezes não podem ir no shopping. Mano, isso é uma coisa da música eletrônica. Falando disso hoje, caralho, tô... Véi, juro, no carro, sabe o que é? Que, mano, ficou 3 horas no carro filosofando sobre a carreira e a vida demais. Mano, mas esses pops são bons, né, velho? Mano, que a fama da música eletrônica, ela é legal. Porque, assim, você tem um certo reconhecimento, você se dá bem em algumas situações, só que não é, a não ser o Alok. Obviamente, que é outro. É, que é outro nível. Outro, é. Que é outro nível. Você tem uma fama muito gostosa, porque você aproveita do momento, no show você tá bem. A galera conhece. Uma hora tal, ou outra você vai colocar alguém que te reconhece, mas não é essa loucura de não poder viver, tá ligado? De ter que andar com que segurança. É, a gente tava falando que, mano, o nível de fama, né, que nós tem é muito bom, mano. Porque, tipo, porra, né, faz tudo que nós quer, ninguém reconhece nós, tipo. E tem uns fãs igual, e, mano, quem tem que reconhecer no dia da festa, reconhece. Eu saí amanhã aí no shopping. Mano, vai ninguém... tá suave. Foda-se, tá ligado? É, então... Uma vez que eu perdi uma nota no Paris 6 por causa de uma mina não, que trampava lá. Tem cara, um ou outro, mas tipo assim, mas quem vai te abordar é no carinho, não vai parar o shopping por causa da sua presença, viado. Jamais, tipo, nossa. Você vai atender uma, duas pessoas, acabou, não é? Isso é muito parou bom, o bagulho. É, então, tá isso é uma parada que é isso, e parece, mano, bobo, mas é muito importante. E não vai ser o Malik querer mudar ou tal, não. Vai ter que ser, tipo, se vários artistas quiserem realmente ir pro mainstream, é uma parada que vai acabar, mano, tá ligado? É que uma questão eu acho que isso acontecia até com o Vintage, desculpa te... Não, pode falar, porque o Vintage, eu acho, mesmo com o tamanho que ele... Acho que até uns 2 anos atrás, porque agora ele começou a fazer muita live e apareceu muito mais. Mas eu acho que, tipo assim... Dá pra ir no shopping de boa. Mas eu acho que ele ainda consegue ir no shopping também, tá ligado? Entendeu? Tipo assim, e olha que, na minha opinião, depois da Loki... É o Vintage. Ele é muito maior, assim, de respeito, de reconhecimento do que muito artista pop que vai no shopping e não consegue andar, tá ligado? Sim. É que a acessibilidade da música eletrônica, embora ela tenha aumentado muito, ainda ela é muito pequena. Elitista também, né? É a mesma história do Free Fire, tá ligado? Tipo, o funk, o sertanejo, eles são o Free Fire da música. Você tem uma acessibilidade muito maior. Você eletrônico consegue ou Fortnite? Fazer... É, o eletrônico, você precisa ter um pouquinho mais de grana pra fazer. Você tem que ter um bom computador, você tem que estudar um pouco mais. É, o funk, o sertanejo, tem uma acessibilidade muito maior, que é muito legal. Que eu queria que o eletrônico tivesse essa acessibilidade, mano. Mas eu acho que isso é uma parada que dá pra acontecer, tá ligado? Vai acontecer, mas já tá acontecendo. Na Europa é normal, aqui ainda não. Mas sabe uma fita que o Caruso tinha me explicado? Eu acho que até comentei no... Eu não sei se não foi pro ar. Não sei se foi com Mangas ou se foi com o Chusk, mas enfim. De Mangas, vocês escolhem. Por exemplo, o funk, tanto é que a própria mix do funk é uma mix muito mais suja, porque o cara ele escuta numa caixinha suja. O grave é estourado pra poder vazar numa caixa gritar, menor. Quanto mais gritar, melhor. É basicamente isso. E agora a questão do sertanejo, acho que também é mais a acessibilidade das rádios nos interiores... O Brasil é feito tipo de interior, né, mano? Só que a eletrônica, tá, querendo ou não, pra produzir e pra consumir, você precisa de um aparelho sonoro com mais qualidade. Se você escutar eletrônica, tipo, não tem graça escutar no celular. É só o kick. Mas o funk tem mais graça escutar funk, sertanejo no celular do que o eletrônica. Inclusive, as mix do funk são mais estourado grave para no celular começar. Isso é verdade. A acessibilidade do eletrônico é mais difícil. Então, a própria tecnologia pra galera que consome no Brasil é menos acessível. É verdade. Sim, então, total, tipo, na gringa, pra galera que escuta eletrônica, às vezes... Se você pegar uma média assim, deve ter mais gente que escuta comparado a rap, trap ou country gringo do que... Tanto é que, porra, tem uns caras que bate cabeça. Mano, isso é muito grande nos Estados Unidos. Eu não tenho nome, esqueci o nome. Dubstep. Ah, achei que era o Dubstep. Os que bate cabeça é Headbanger. Tipo Excision. É Headbanger. É Headbanger, tá ligado? Mano, aquele cara que fica Las Vegas, front, a galera assim, mano, isso é muito isso. Grande. Já fui no show do Skrillex e fiz Headbanger. Eu até comprei já um ingresso do EDC que vai, se Deus quiser, vai ter em novembro lá nos Estados Unidos. Vai ter. Lá tem um palco só disso que, tipo, eu já vi, mano, tinha um palco de Tech House Main Stage e tinha um que era o do Bate-Cabeça. Mano, você passava no Bate-Cabeça, velho? Sempre lotado, velho. É, meu. Sempre, mano. Eu fiquei de cara, mano. É, muito doido. O palco era muito mais... Não sei se era só no EDC. O palco era muito mais foda do que nos outros. É literalmente um show, uma experiência. Eu que não gosto do estilo na rotina, foi uma experiência da hora.
De, tipo, chegar num palco daquele e ver a galera... Parece uma... Mano, a galera fazendo assim em sincronia, eu queria ver um drone, assim, pra ver todo mundo fazendo assim, mano, eu gosto. Eu gosto de rock e tudo mais, mas eu nunca seria o cara do bate-cabeça. Fui num show do Skrillex na Anzu, o primeiro dele no Brasil. E, mano, era essa vibe. Você entra na briga. Milhão, eu colei na frente, assim, tá ligado? E é, velho, você vive aquela experiência, é diferente, mano. É. Diferente. São menos fãs, mas são fãs fervorosos. São. Bora puxar e aí, momento Maguila? Não, ele quer girar, acho que mais uma vez. Não, a gente vai girar e aí vai pro momento Maguila, não? Vai tomar um socão na cara. Vou girar então, depois a gente vai pro momento Maguila. Roda. Happy sorteio. Jogo da pirâmide. Mais uma aí pra beber, hein? Pirâmide de carta? É, você tá ligado? Não, mas é uma rodadinha só. Direto. Não, a gente vai fazer só a base. Só a base. É uma rodada. Uma só. Cada. O que é que eu faço aqui? Jogo da pirâmide. Faz aí, o que é que eu faço? Ah, faz aí. Sabe jogar? Não sei, mas... Nossa, nós... Errei, bebi. Você vai me falar. Oh, não, vamos fazer o seguinte. Se o cara errar, ele bebe. Se ele acertar, ele escolhe alguém pra beber. Ô, louco. Curtindo. Agora, a partir de agora, essa é a regra. É, papo em pu. É tipo isso. Mano, é assim, eu tenho as cartas aqui, você vai me dizer se o naipe que eu vou virar é vermelho ou preto. Se virar o que você acertou, você ganha, senão você perde. Eu começo? Hã? Nossa, que cuzão, hein? Isso foi escroto. Mano, nem ouvi, velho. Não, é que ele falou, como é que você vai saber? Porque eu sou daltônico. Ah, verdade. Vamos roubar o jogo. Você não vai saber. Que cuzão. Não, é que o Cardoso viu que tá acabando, ele falou, mano, os caras não falaram disso hoje, vou fazer eles falarem. É que vermelho e verde é difícil, né? Não, é preto e vermelho, né? O seu é preto e vermelho? Ah, não, de confundir? É. Puta, depende, mano, depende do tom, a única cor que eu não vejo é roxo, tá ligado? Pode crer. Mas de resto... Hoje eu vim bem, hoje eu vim de então, pintar roxo. Então, o CD do Matuê, você não... Não, eu vejo azul, vejo tudo azul, tá ligado? Vai lá. Que loucura, mano. Vermelho. Vermelho. Escolhe quem bebe. Leco. Não, mas fala aí, gente. Eu quero já bebe que já. Eu quero que fala, ressaquinha. Preto. Ô, Bernax, você mostra pra câmera. Escolhe quem bebe. Bernax. E aí, Flauque? Vai. Vermelho. Mostra pra câmera. Coringa. Ô, Bernax, mostra pra câmera a carta. Ó, essa ou aquela? Aquela. Dá pra ver? É. Você pediu qual vermelho mesmo? Ih, quem bebe? Você que bebe. Nossa, o moleque não bebeu a dele ainda, tem que beber. Ah não? Tá ali? Então eu que faço. Então vamos esperar, vai. O Ed do Best Boy. Preto. Ah, tem que beber tudo. É, estão passando pra direita. Quadrado, é. Ai, todo mundo bebe. É, você escolheu ele escolheu... Oh, todo mundo acertou. Cara, não foi caralho. Ponto, tá ligado? É isso. Vai. Tá vendo? Sem caô. Quem beba hoje, galera. É isso. Vai. Peraí, eu tenho que colocar pra mim. É, põe... A maior collab da história. Ah, é. Ó, a intro do backstage vai ser com todos os... todo mundo que participou, velho. O que que é meu? Saúde. Cardozinho quer participar também. A gente vai mudando. O primeiro que quer ser, aí o segundo é de outra vez. O que que vai mudando, tá ligado? Acabou já? Não, mais uma, né? Ô, tem uma variação de sabor do Santo Mel? É. Que é o Bu Santo? Quem pensa? Que falou que a galera não escutou. Você perguntou se tem uma variação de Santo Mel. Tem uma... Cambu Santo, que é uma variação de Santo Mel. Cumbu? Cachaça com cambuci. Ah, mano, cambuci. Né? Uma fruta da mata. Errou, mano, essa cidade. Fruta. Essa, errei tudo, tá ligado? Essa fruta dá origem a um bairro daqui de São Paulo, que é o bairro que eu estudei. É o bairro que eu estudei. Olha só, você é um cara muito culto. Muito velho. Culto, né? Putz, grila, velho. Então. Mas culto só de coisa que não adianta. Nossa. Não, é de curiosidade, né? Brincadeira, bebê. Ó a patada. Melhor programador de PowerPoint que eu conheço. É o Harry. Programador de PowerPoint. Vocês querem mais uma? É lógico. O Marcinho quer mais uma. Mais uma rodada? O Márcio falou que não ia beber hoje. Tá valente. É preto. Mostra pra Coringa. Câmera. Bernax. Mostra pra câmera. Pra câmera. Todo mundo bebe? Preto. Não sou acostumado com isso. Acertei, puta. Olha aqui que vai beber. Ô, viado. Eu quero que eu leve o chapa. Ô, na moral. Não, agora eu vou tirar essa porra. Você tá fudido. Quero que amanhã no estúdio ele fale ressaquinha. Vai. Não, mas daqui a pouco você bebe, fala aí. Se fuder muito, a mão não tem estúdio, velho. Ele já tá com calor, que a toquinha dele já tá subindo. Aqui, minha toquinha já tá. Já tá igual o Smurf, né? Vai, e aí? Tô zoando toda hora, velho. Tá hype. Ele falou vermelho.
Preto, bebe dois. Vai. Vai lá, Pluki. Preto. Vermelho, bebe. Você viu que eu tenho que dar uma conferida melhor, né? Vixe, manha. Preto. Põe uma aí. Aê, tô safe. Vai uma só aí mais... também, vai, 2-2. Ah, puta que pariu, escolhe ele, mano. É que ele ganhou, é, mano. Não, tá nada a ver, escolhe o convidado, tio. Não, mas não, pô. Foi muito boa essa. Então, porra. Passa pra ele, então, passei pra ele. Eu bebo, mano. Ele bebe a sua. Ainda não. Ainda não. Não, mas aí o Bebelo vai puxar aquele momento pra nós agora. Pô, nós acabamos com a garrafa, mano. Agora? É, vamos aí. Mano, rapaziada. O Pepe do Batata. Mas não era isso, mano, era a vodka. Mas da hora, o Pepe e o Batata. Rapaziada, ó. Mano, a gente gravou com eles. É... Nossa. Eu vou pedir pra rapaziada que façam perguntas, que daqui a pouco eu vou fazer um momento, aquele maravilhoso momento que vocês conhecem. Mas antes disso, eu ia puxar um assunto... É, com o Márcio. O cara toda hora que... Não é. É que ele tá te é deixando o... bêbado pra... O... Mano, eu queria que você explicasse aquela história. Tem alguma história da hora do Banana República? Banana República? Tem mano, não tô lembrando a qual da muito boa. Aqui não, você pode escolher uma, mano. Nossa, mas aqui é muito incrível. Já comi planta no Banana República. Mano, a gente tem umas histórias do próprio Banana República. Não, fala algumas coisas. Já tive casos difíceis lá, velho. Já comeu planta, cara? Já comi planta. Mas de estar tão louco assim? Tava louco. Inclusive Marina Piffer, nossa amiga, velho, filha da puta. Ela que me fez comer a planta, mas tava gostoso na época. Era essa a história, cara? Não, tem outra. Cardoso, aí você me fode. É, tinha um carinha amigo meu que trabalhava lá. Demorou, vamos falar um dia de uma festa aí que teve no Marral. Você conhece o Hulk também? Marral daqui de São Paulo? É. Eita. Não, mas olha, conhece, Cardoso? Eu tenho um amigo meu que também parece o Hulk, velho. Que ele vai no after e quebra a parede, mano. Verdade. Cardozinho conseguiu. O cara quebrou, mano, foi no after, agora em janeiro, né? Quando tinha voltado os shows, né? Que foi por um mês. A gente foi tocar lá na Santa Catarina e fizemos um afterzinho numa casa que uns amigos nossos tinham alugado. Aí tinha um tal de brócolis, né? Que era meu amigo, velho. Cara, os caras botou o Cardoso no carrinho de supermercado, velho. Ficava empinando o carrinho com o Cardoso. Mano, o cara ficou tão louco que ele quebrou uma parede, mano. A parede da casa que os brothers tinham alugado. Aquele drywall, tipo de Orlando. Sei. Me rebentou o drywall, velho. Aí, satisfação, galera. Aí vem me falar do Banana. Olha, vou mandar o CPF dele aqui ao vivo. Só esse é o dono do estúdio que a gente tá usando, hein, mano? Mano, esqueci de contar a história do vômito. Que vômito? Ô, preciso mijar, você espera? Vai lá, corre lá. Oh, mano, essa... Vou mijar mais que eu, hein, mano. Essa fita é... Ô, o cara foi vários. É a segunda, pô. Tem que rapaziada, já vou dar uma olhada nas perguntas aqui, hein, rapaziada. Quero ver quem tá fazendo. Se quiser mijar também. O bom daqui de ser longe é que você dá uma acordada quando você vai mijar, tá ligado? Já a gente vai... Nossa, tem bastante pergunta. Tem umas perguntas legais aqui. Sério? Da hora. Fudendo nós pra caralho? Não, aí é mais relacionado à carreira. Top. Mas se quiserem mandar uma pergunta aí pra fuder os caras, também fica à vontade. É, pá, façam perguntas. Aqui os caras estão sem caô nenhum. Mas é sem caô, não faz bagunça mesmo. Right? É isso. Façam perguntas polêmicas. O Luan Nogueira tá mandando salve. Ah, ele? Pô, salve, mano. Pô, que você quebrou vaso e os carai aqui. O Wellington Sandro falou, Márcio, aquele... vem no X... CS 1.6. Acho que é X1, X1. Né, sei lá. Foi só X aqui. Morou. Vontade de mandar um salve já pra galera que me acompanha. Mandar um salve assim pro Igor. Eu vou mandar os salves agora já. Vou mandando pra galera que eu conheço, porque aí a gente fica mais com as perguntas. Que é salve, te cuido, Bernax. Vou mandando aqui pra todo mundo que participou da live aqui, ó. Ticuí do Bernax, beijão. Ticuí do Flowkey, Ana, beijão. Refúgio Flowkey. Putz, essa é a Julai? Não lembro. Puta, aí você ferra. Soft Soares tá sempre com nós também. Ah, mano, mas elas sabem. Hora de Pulse. Eu troco os nomes. Wellington, Sandro. Tamo junto, rapaziada. Salve pra Soft Soares. Quem mais que tá... Vixe, mano. Uma pergunta de uma AT2.
É a história da cirurgia, mas isso aí nós não vai falar, não. Nós não vai falar, não. Tira, duvido, velho. Te juro por Deus. Juro por Deus. Eu pego aqui pra você. T2 é um fake dos seis que fizeram essa pergunta, duvido. Impossível. Mano, deve ser. Impossível. Deve ser hater, mano. Nós não vai falar, não. Pode ser. Sem foto. Muito Cardoso fez agora. Filha da... Ele falou que não foi ele, ele jura. Mano, pode perguntar, mas caralho. Não, pergunta não. Não. É... Salve pro Wellington Sandro. Orange Puss. Os cara é foda. Mano, Orange Puss é o... O Hector. É o Hector. É, pô. Quando você tava no Belém, é o Hector e Stefanelli. Salve meus cachorros. Ah, Stefanelli, a Eta falou dele, mano, pô. Stefanelli. É brother das meninas. Pô, salve, né? Mano. Não sei se ainda tá acompanhando a gente aqui na live. Galera toda salve de Campinas. Salve pra Julie. Aí. Campinas em peso. Salve pro JCSS. JQuest. Ah, ô, JCSS é meu parceirão, pô. É? Brabo. É... Salve pra Dear Flow Key. Ô, Glaico, amo. Salve pro Alan. Alan Passe. Bruno. Ô, oh, Alan Passe é de Campinas. Não, o Alan Passe. É? Cevit tá aqui também? Não, não é, o, quem que é o Bruno Cevit Tereza. Não, o Alan. Cevit, será? É o Cevit. Salve, Cevit. Tem que vir aqui também. É, que ele tá de graça. Você tá ligado que você tá de graça. Porque ele tá famoso. É, Cevit, tá estrela enviada. A Lari Rai colou aqui com a gente, ela passou um trote pra ele, foi muito engraçado, velho. Virou nome de prato ela de falou... restaurante japonês. Né? Ela virou e falou assim, pô, tô apaixonada por você, não sei o que. Aí ele, uai, vão marcar. Foi. Você vê que é autoconfiança, né? Nem pensou que era trote. Pô, vai, vamos marcar. A menina, eu tô apaixonada por você. Uai, vamos marcar. Salve, Gilvercome. É, quem mais? Acho que já foi pra todo mundo aqui. Vamos nessa pergunta aí que o Márcio chegou. Aí agora desculpa, o Cabeleira vai escolher as perguntas? Mano, eu ia só falar um momento, mas vocês estão mandando... Fala que nós puxa. Fala que nós puxa. Não tem música, mas tudo bem. Chamar de novo. Não é isso, ó. Você vai ver. Você vai ver. Momento Maguila! Ah, é o momento de interação com os fãs aí, as perguntas e tal. Ele adora fazer e... isso. E, mano, era só isso, mas quando nós tiver umas luzes aí, uns... umas músicas, mano, vai pegar fogo aqui atrás. Tá? Mentira, não vai pegar fogo. Pegar fogo vai foder tudo, bagulho é, de espuma. É verdade. E aí, quer mano, soltar? Ó, posso fazer uma pergunta aqui que eu vi? Faz aí. Do JCSS, que é seu brother, né? Ele perguntou, quando sai o remix de Vilão Particular? Mano, tá pra sair um remix nosso, oficial pro Xamã, cortesia da casa e... qual que é? Sorriso Maroto! Sorriso Maroto, que da hora, caramba, mano! A gente recebeu o convite que mistura? Aí. Que mistura doida, com que Malik mistura. E Mustache ainda. Você viu? Só pra dar aquele... Vai sair, a gente recebeu o convite... Agora é esperar a burocracia da Universal Music, né? É, mas a gente tem Universal, uma amizade lá já, né? É, a gente é artista da Universal faz três anos? Por aí. Mas três não é exclusividade, anos. Né? Porque se não, lançar... Não, a gente tem não um mais, contrato... A gente já teve agora... Já teve exclusividade, a gente tem um contrato um pouco mais amplo, a gente pode lançar por outros lugares, mas... Tá liberado. Universal tá casinha. Tudo da liberado. Hora, inclusive. Pô, vai sair track na... No Ciclo Record, rapaziada. Oh, fechamos hoje a track, hein? Nem sabia. Mano, a gente até durante... já discutiu isso lá fora. A gente tem umas três pra mandar. Gente. É isso, hein? Eita, vou lançar as três logo de uma vez. Já dá aquela reforçada? Quer agora? Não. Vamos na hora que a gente pra finalizar. Solta também que eu vou lendo outras aqui pra perguntar. A Refúgio Flow Key perguntou... Você já criaram alguma música que não imaginava tomar toda a proporção que tomou? Você falou de uma, né? Qual que é? Foi a que ele cantou. Que eu já achei que foi impressionante. Mas você, mas por exemplo, é igual tem no futebol, né? O jogador revelação do ano. Aquele cara que saiu daqui e foi parar lá em cima. Qual que seria? Não tem como fugir de Rock You, velho. Rock You, mano. É porque o Rock You mudou nossa vida em todos os âmbitos, tá ligado? Mano, o Rock You é unânime, tipo assim, sem zoeira, mano. Todos os dias da minha vida, alguém marca nós, né? Caralho, que todos os dias, e tem seis anos o bagulho. Essa porra lançou, sabe que é louco? Ela bomba muito na Europa hoje, até hoje ela bomba muito lá, tá ligado? É uma coisa muito... Ela não morre, mano. Todo dia não é acorda, tem alguma marcação de que Rock You, sempre. Seis tipo... anos, né, mano? 2015. É, 2015, a gente toca em todos ela os não shows. Morre, mano. Teve uma vez versão na do Evox. Que... Do... Mano, trocando... Também. Oh, cara...
Mano, é porque vocês não lembram, mas eu fui numa. Na moral, fabrique... o farol dele tá baixo. Ele tá bebo. Mas, mano, eu fui numa. Eu sou japonês, né? Ele afinou a voz assim, eu falei, nossa senhora. Eu sou japonês, né? Pior que eu sabia que ele ia ter essa reação de tipo, caralho, você conhece. Pô, porque essa é difícil mesmo. Não, mas, pô, nós conhecemos, é estudado. Tem o... essa frase é Nike usa aqui. Aulas, moleque. Mas o... Eu falo isso, mas sou estudado. É mesmo? Porra. Mas teve um rolê, mano, que eu fui com o João que vocês tocaram. Foi... Mano, era um rolê da Plus na época. Acho que na Fabrique, Fabriqueta. Ah, atrás da 33, tá ligado? Sei, tocou sei. Vocês, o Daz, o Dan Leifert. Eu lembro que o Volker, acho que tocou nesse dia também. Sim. E aí eu lembro que vocês tocaram, vocês comentaram lá, falaram, ah, a gente vai fechar com a Rock, a versão do Evox, não sei o quê, que é uma versão, eu não sei se ela é prog, mas é uma versão mais acelerada. Tinha, né? Uma versão do Evox, é a versão que a gente tocou Camacho. Por... O Henrique Camacho a gente tocou muitos anos também, que era uma versão prog. Pesado. Hoje em dia a gente tem aberto o show com ela, mas porque... Mas, mano, do Evox a gente tocou, tipo assim, toda a música original, nossa, o Evox faz um remix. Mas ele vai tocar no remix do Evox, tipo, eu nem tocava a minha versão, foda-se, tá ligado? Juro, mano. Eu gosto do trampo dele. Da hora, da hora. Não, eu vejo que ele faz com muita gente isso, mano, de fazer o remix de uma música. Pra você, ele também é muito bom, velho. Se ele tivesse ali no jogo do 5, eu botava ele no 2. É mesmo? Mano, eu gosto dele. É que eu achei uma pergunta aqui, eu queria muito perguntar. Faz aí, depois eu falo. Quantas vezes o Márcio já derrubou a CDJ? Uma vez. Caralho, Word Plus perguntou. Mano, uma não, vez. Foram duas, mano. Não, não. Não, de derrubar foi uma vez. Junto, né? Mas foi não, aquela não, de parar o som? De derrubar de cair no chão foi uma vez. De parar o som várias vezes. Na... Café de la Musique, mano. Foi uma vergonha que a gente foi tocar no Café de la Musique de Jurerê, que é o My Boy de todos, né? Quem mas já essa foi, aí sabe. Que o Stefanelli tá perguntando é outro dia. Né? Ah, esse foi... Ah. A gente colou de agasalhão, mó gangsta, né? Agasalhão, gorro. Chegamos no Café de la Musique, só os boyzão de pá, blá, blá. E a gente tocando, ficamos muito loucos, acabamos que derrubamos os equipamentos. Mano, no sabe o que aconteceu, velho? Nosso fone tava na parou o show. Ah. Mano, a gente foi, tipo, alguém chamou do lado, a gente tava de fone, velho. E a gente que foi que virou, falar. Mano, caiu mano, tudo. Lole, derrubou tudo. Mano, mas bem na hora foi tipo um parabéns, mano. Mano, eu amo tava quem puxou o parabéns. Um parabéns do... De uma mina da frente, tá ligado? Aí, puxaram tipo assim... parabéns, é. Foda-se, assim, a senhora falou, nossa. Caralho, parabéns. Juro por tudo, mano. Mano, teve uma vez... Pra gente montar as equipes. Umas histórias dessas, teve uma vez também no Recife, velho, que a gente foi tocar no Halloween. Pegou fogo. Num ele ponto, que os caras fizeram uma festa de Halloween cheia de teia de aranha, né? E tiveram uma brilhante ideia de soltar fogos do palco. A chama do fogos caiu na teia, mano. Começou a pegar puta fogo no palco, mano. A gente tocando e o palco pegando fogo. Aí chegou os bombeiros saltando o CO2 e a galera achando que o CO2 era da festa. Nossa. E todo mundo fazia a parte do centro. A gente ia botar fogo e ia chegar os bombeiros. Para no caralho. Mano, puta da... produção, não. Os caras pensaram aí. Caralho. Aí eu falei, mano, quem que botou fogo com essas porra de lado? Caralho, mano. Doideira, não, mano. Calma, mas depois disso vocês chegaram mó ganho essa parte e a galera mó engomada, tipo, dos caras olhar meio feio, pá. Mas, por exemplo, vocês são os artistas, vocês estão... Os caras não... Mano, tipo assim... Não era o que eles esperavam, mas a gente fez a nossa parte, tá ligado? E são os artistas também, os caras... É, que a gente não teve nenhum meio termo, tá ligado? Tipo, o café, eu acho que é o lugar mais premium que tem, o café de Jurerê. Jurerê é o mais premium do Brasil, velho, o lugar mais premium. Mano, aí chegou, tipo, mal trajado, tá ligado? Pode crer. Mas eu acho que, mano, também era o que a gente... Mano, tanto que a gente tocou lá 3 vezes depois, tipo... Experiência. Não foi isso que... Combinou a nada, a gente voltou várias vezes lá e não mudou nada. É, são os artistas também, né? Sim. Que essa galera tem uma parada muito... Não, hoje em dia a gente vai mais arrumado, cara, né? Tá não, é que os caras ligam muito. Foi inocência mesmo. Mano, tá, eu só queria me corrigir aqui, velho, porque eu troquei os nomes da UFC. A Refúgio Flowkey é a Kami, a Julai é da Dear Flowkey, então perdão aí, rapaziada. Muito clube, mano. Flowkey, mano, me perdoa, velho, depois desse Santo Mel aqui ficar... Acertando os... Pô, eu lembro dos nomes, mas me desculpa se eu trocar os nomes. Eu queria bater o recorde de álcool aqui, cara. Não, mas vocês... Porra, você vai ter que voltar aqui, não, mano. Não faz isso. Não é, cara, puta que pariu, sabe que você bater esse recorde. O recorde que a gente bateu foi um episódio que nem foi pro ar. Não. Olha, foi o pós de um episódio. Não, ele tá falando no episódio que mais durou. É, no EP, eu quero que, no EP. Que mate mais uma garrafa. É que, véio, teve o que a gente gravou com o Lutif. A gente gravou com o Lutif. Eu, sinceramente, eu nem lembro que a gente trocou ideia. O Gui mordeu a crina do cavalo. Não, ele é o filmmaker do Dub Dogs, mano. Ah, e a gente gravou com o Gui aqui e o Lutif aí. Só que, mano, eu tava tão louco que eu nem lembro que a gente conversou. A sorte que a gente perdeu o episódio, eu posso conversar sobre tudo de novo, que eu não vou lembrar. O Lutif, mano, ele tomou conta do bagulho.
É sério, nós tentamos encerrar 3 vezes o podcast e não deixava. A gente trocou de lugar. Mano, o Lodip... Eu não tô brincando. Mano, o Lodip, não sei se você conhece ele, mas, mano, ele é sensacional. Não, ele chegou... A gente precisa dele. O cabelo é o Yudi, tá ligado? Nunca, ele começou a... Mano, ele me mandou mensagem, velho. Mandou mensagem e falou, não, Yudi. Mano, ele é da hora pra caralho. Ele é da nossa pegada. Ele é muita resenha. Ele chegou atrasado pra gravar, a gente tava pra entrar ao vivo, aí ele tava com a mochilinha dele, aí ele deixou, tipo, meio que no meio do cenário. Eu falei, irmão, eu vou tirar e colocar ali, tá? Ele virou pra mim, eu tinha acabado de conhecer ele. Uhum. Mano, irmão, fica à vontade, tá? Eu falei, lógico que eu tô à vontade, cara, é meu cenário, mano. Ele é zoeirão, mano. Muito gente boa, mano. Ele é zoeirão. É muito sangue, e é um pouco engraçado porque o Guimangas, ele era um pouco, sabe quem que é? Sim, sim. É, ele é um pouco... Mas na dele? É, o oposto, tá ligado? Ele não, era que, mano, tava ele, tão doido. Só que ele eu... bebeu e ele ficou muito louco. Esse programa é perigoso, mano. Esse programa é perigoso. Mano, é que esse dia tava um brother nosso e tal, e ele ficou fazendo um copo pra mim, filho da puta, mano. Eu brinco que uma descendência da minha mãe é russa, tá ligado? Então eu brinco... Eu acho que eu também tenho descendência. Quando eu faço copo, eu zoo os moleques, eu falo, mano, eu vou fazer Russian Mode, tá ligado? Como é que é Russian Mode? Mano, tem é nada. Mais álcool do que... É 50-50. Aí, Cardozinho. Russian Mode, mano. Parça. Russian Mode. Não, aí, mano, os moleques foram enchendo, velho. De verdade, mano, eu não lembro o que a gente... Trocou ideia, eu só sei que a gente vai falando. Vamos fazer o Rush. É igual o Bob, é mano. Isso, o brother nós já tomou óculos de posto. É salve, Bob! Verdade. Bom, acho que é isso, né, mano? É isso? É... Bom, antes da gente finalizar, então, queria primeiramente agradecer vocês dois por estarem aqui com a gente. De verdade, todo mundo tem que voltar, de verdade mesmo. Depois, quando a gente terminar, que eu não quero falar ainda, mas as ideias que a gente tá tendo tal, tá uma parada da hora. É surpresa. Surpresa. Mas já tá fechado ao vivo, e depois se eu me arrepender, já... É isso. E agradecer o nosso patrocinador, né? O Ciclo Records. Rapaziada, quem não acessou ainda, acesse aí o link na descrição, é o segundo link. É Som de Front, a playlist deles aí. Com os maiores lançamentos da cena eletrônica brasileira. É atualizado semanalmente com sons que saem lá. Sim. Vai sair som dos meninos lá em breve. Essa track foi fechada hoje. Obrigado pelo convite. Minutos estamos dentro. É isso. E eu já queria faz tempo, mano. Mano, eu falei não pro foi Pedro. Porque juro por Deus, mano. Hoje, a hora que eu cheguei, alguém falou que tinha o patrocínio dos caras. Eu falei, mano, eu quero lançar lá. Antes do pessoal chamar, mano. Então, da hora. O Pedro falei quando ele falou comigo, falei que da hora, mano. Tipo, que é o dono da Label. Então eu falei, mano, já mandei e-mail pra vocês há um tempo atrás, tipo, querendo lançar, acabou não tendo resposta. Muito doido, né? Então, rapaziada, se você é produtor, também é uma ótima gravadora pra você ficar de olho e mandar seus sons. Mas também manda pra nós. Manda pra também, é verdade. Tem espaço pra todo mundo. 3 vezes por semana também. E escutem a playlist deles, demorou? Tá na descrição. É som de front. Mano, lembrando que ela vai ser atualizada direto, então... Não é tipo aquela playlistzinha que você vai achar do Spotify generalizada. Mano, o bagulho é o fino do fino. A nata da música eletrônica vai estar lá. Atualizada. Então, mano, você vai ser o primeiro a saber antes. Pra treinar, é sensacional. O cabelo, inclusive, perdeu meu fone. Fiz ele dar o fone da mãe dele pra mim. Ai, cabelo. Fala ao vivo, isso. Falo. Minha mãe vê os bagulho, mano. Aguentou, pô. Esquece. Eu achei que ela soubesse. Lógico que não, você acha que ia dar o meu? Se inscreve. Mas é isso, rapaziada. Tamo junto, rapaziada. Valeu. Muito obrigado. E é nóis. Pega a gente no Instagram também. Tamo aí amanhã, hein? Se inscreve no canal, deixa o like. É isso. Muito obrigado. E até amanhã. Mesmo horário. Isso, amigo. Valeu.